jogo na Rádio Chicão 03. Informações, reportagens, comentários, bastidores do jogo, análise em cima do lance com o melhor time, levando a notícia e o melhor conteúdo do futebol. A partir de agora, aqui na sua Rádio Chicão 03. Salve, salve galera, boa noite a todos vocês que já estão aqui presentes na transmissão da Rádio Chicão 03. Eu sou o Guilherme Cerveira e mais uma vez venho trazendo aqui para vocês uma transmissão top de bola, show e profissional aqui na Rádio Chicão 03. Hoje daremos encerramento à 10ª rodada do Campeonato Brasileiro 2021. E o jogo, como todos já sabem, Chapecoense e Corinthians, Corinthians e Chapecoense. Eu tô me enquadrando aqui na câmera aqui, senão os meus amigos vão ficar bravos. Agora sim, tá legal? Melhorou? Melhorou, tá beleza, tô retinho. Tô que tô. Então falando aqui com vocês, 10ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série A 2021. Rodada que já começou e quase já acabou. Só falta o jogo do Corinthians hoje para dar números finais à rodada. Já temos novo líder no Brasileiro, temos resultados, goleada aí do Fortaleza que a gente vai trazer para vocês, a gente vai conversar e também vai opinar sobre os jogos aí da rodada e os outros também. Tem Série B, tem Série C, tem Copa América, tem Eurocopa, Copa do Brasil, Libertadores. Ixi, aqui futebol não falta. Aqui também não falta também amizade, né? Tô com meus amigos aqui, João e o Vini também, salve rapaziada, obrigado. Mais uma vez o Tassilo e o Chicão, eles estão terminando aqui algumas coisas antes de eu passar a bola aqui. Mas é isso aí galera, sejam bem-vindos. Hoje a meta é bater 5.000 inscritos, já estamos quase lá, faltam 120, 130 pessoas. Então tá fácil, se você quer ganhar esse boné, faz chegar e faz o canal bater 5.000 inscritos pra gente poder sortear esse boné hoje. Então manda pra todo mundo, se inscreva, deixa o seu sininho ativado aí também pra estar sabendo dos horários das nossas transmissões e também deixa o like aí no canal, beleza galera? Vai compartilhando e vai mandando pra todo mundo, beleza? Chico, boa noite, como é que você tá, meu xerife? Oh, good night. Good night, how old are you? Boa noite, João, boa noite, Vini, boa noite, Gui, boa noite, Otacílio. Boa noite, pessoal que tá em casa aí acompanhando, né? Vamos lá, mais uma transmissão, graças a Deus. Chapecoense e Corinthians. A gente vai falar um pouquinho aqui, né, dos dois times e a importância desse jogo aí, né? Eu acredito que hoje uma vitória briga lá em cima, uma derrota vai brigar lá embaixo, porque tem alguns times aí desgarrando já no pelotão da frente. É o divisor de águas aí, né? Exatamente. Pro jogo de hoje. 10ª rodada, quem tá ligado fica com a gente então, quem não tá vai chegando, vai se aconchegando. Quinta-feira faz frio em São Paulo e hoje, dia 8 de julho, eu peço a presença de todos vocês, peço que vocês compartilhem também o canal para dar aquela força e para chegar também em 5.000 inscritos, que é a nossa meta para poder estar sorteando aí, você pode receber esse lindo boné do Chicão autografado em casa, tá bom? Então 10ª rodada hoje, Arena Condá em Chapecó, Santa Catarina, Corinthians, Chapecoense, Corinthians e Chapecoense a partir das 9 horas, 21 horas, horário de Brasília, beleza? A Chapecoense que está em 19º no campeonato, não faz uma campanha muito bem, tenta pontuar, vem aí de uma derrota e 2 empates seguidos aí, e o Corinthians vem também de 9 pontos disputados, fez somente 3 nos empates seguidos que teve com o Fluminense, com o São Paulo e com o Internacional. Todos vocês tiveram o prazer de acompanhar aqui na nossa rádio, e claro, né? Ver um pouco da sofrência aí do narrador Otacílio, que ainda não deu um boa noite pra galera, então é a hora, Otacílio, é contigo. Muito boa noite, Guilherme, boa noite a meninada, show de bola da técnica, o nosso João Capel, o nosso Vini, o nosso maestro Chicão nos comentários e a você que tá chegando agora nesse momento na live, nos embalos e quinta-feira à noite, 10ª rodada, o fechamento da do Campeonato Brasileiro, o Corinthians jogando fora dos seus domínios na Arena Condá, na belíssima Chapecó contra a Chapecoense. Vale destacar que a Chapecoense, 19ª colocada com apenas 4 pontos, tentando se reabilitar também, tentando pontuar para a sequência da competição, e o Timão do Povo ocupando a 13ª posição com 11 pontos, a Chape que vem de uma derrota no último final de semana, perdeu para o Bahia por 2-0 e o Corinthians que vem de um empate diante do Internacional na sua casa, na Neoquímica Arena, na capital paulista. Para a galera que tá chegando, sintam-se em casa, sintam-se abraçados, hoje nós podemos sortear esse lindo boné Mas para isso, a gente torce para que o nosso canal possa chegar a 5 mil inscritos. Tá faltando um pouquinho, então pedindo a você que vai espalhando para os amigos, vai espalhando para a galera que nos acompanha, os amantes do esporte, os amantes do futebol. Vem com a gente, a bola rola às 21 horas, são 20h08. Sintam-se abraçados na capital paulista. Uma noite fria, como o Guilherme já frisou, véspera de feriado nacional, amanhã dia 9. E agradecendo cada um de vocês que estão chegando. Carlinhos, manda um salve. Povo de Itaberá, será que é o Carlinhos de Itaberá que jogou no Fluminense, na Chapecoense? Aliás, jogou também na Chapecoense, tá aqui com a gente na live. Sandra Araújo, Pedro Lucas, o João Lucas Gilmar da Frical, Thalita Martinez, Ricardo Pereira, todo mundo chegando neste momento no chat. Expectativa que possamos ter um bom jogo de futebol, jogo com gols e quem sabe o Corinthians conquistando um grande resultado fora dos seus domínios, né, Chicão? É, você já tá querendo narrar gol, hein? Por que não, né? É, deu o último jogo aí, você deu uma segurada, né? Um resultado... Não vieram os gols, né? Os gols não vieram, você quem sabe hoje, né? Você sempre chutando 4x0, 3x0... Tá que nem o nosso Capel, 5x0, 6x1. E hoje a gente vai ter a presença dele aqui. Ah, hoje o homem tá aí. Daqui a pouquinho o nosso Roberto Sierra. Nome de artista, nome chileno, né? Vamos ver se ele chega daqui a pouquinho. Diz que era meia. Diz que era meia. De Cafelândia para o mundo. Daqui a pouquinho tá chegando aí o nosso Beto. E a galera que tá chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. Daqui a pouquinho, então, o Guilherme no nosso pré-jogo, dando uma passada na Série B. Vamos destacar também a Série A, jogos que já tivemos. Chicão também analisando daqui a pouquinho a escalação, a formação tática das duas equipes, do técnico Silvinho e também da Chape do Jair Ventura. E vai mandando a sua mensagem, vai participando, interagindo com a gente. Ô Tassilo, deixar aqui os meus sentimentos ao pessoal lá do que teve o acidente, né, do futsal, né? O Moarama aí, a gente aqui, nosso abraço a todos ali que estavam, aos familiares ali. A gente sabe o quanto é, inclusive teve também o acidente com a Chape, né, Otacílio, há um tempo atrás ali, onde se foram vários companheiros que eu joguei com vários, do próprio Mário Sérgio ali também, né, foi meu treinador no Figueirense. Que Deus possa dar muita força aí pra quem perdeu um ente querido aí na viagem. Agora, o que a gente tava até conversando em off, né, Chicão, foi que teve uma pessoa que filmou o momento em que o ônibus tombou lá, né? E pra mostrar pro pessoal também, Otacílio, o quanto os atletas sofrem um pouquinho na estrada, né, o perigo que é, para poder levar o melhor do futebol ali ou do futsal pro torcedor que tá em casa, só pro torcedor entender um pouquinho também o que os atletas passam aí, né? O perigo que passam na estrada. É, às vezes acho que todo mundo vai de avião, né? E não é bem assim, né? Não é bem assim, né? Então, é o que a gente fala no futebol, né? A grande maioria não ganha dinheiro ali, 3, 4% que consegue ganhar um pouco de dinheiro e o restante não. Imagina o futsal, então, né? Então, a gente é mais que ainda é uma camada menor do bolo, né? Como a gente fala, né? É, deixar nosso abraço aí pro pessoal do Moarama lá também. E o Moarama que é uma cidade maravilhosa lá do Paraná, né? Quase na divisa com o Mato Grosso. Exatamente. É, joguei com um menino no Mojimirim de lá, o Michel, hoje ele mora em Santa Catarina. Então, um abraço a todos aí, todos os familiares também do pessoal que tava nesse acidente aí. Maravilha, excelente, nos acompanhando em Carlópolis, interiorzão do Paraná, obrigado pelo carinho. Guilherme Bob Filho, nome de artista, mas o que chega. Rodrigo Wesley Moraes, obrigado pelo carinho. Gabriel Henrique, diz que a família toda tá antenada na Rádio Chicão 03, e ele e a sua maninha Franciele, um beijo no coração, obrigado pelo pontaço na audiência, acompanhando a Rádio Chicão 03, daqui a pouquinho 21h tem bola rolando. O que já tivemos aí, meu caro Guilherme, da Série B, da Série A, fica à vontade aí pra você dar uma passada legal no nosso pré-jogo, Guilherme. Vamos lá, Otacílio, seu pedido é uma ordem, meu querido. Eu tenho aqui os resultados da Série B, também na 10ª rodada, que começou na terça-feira e de lá pra cá tivemos somente 3 jogos, tá bom? Essa 10ª rodada tá um pouco enrolada com a 11ª, né? Porque uma confusão, hein? Tá meio confuso, então assim, vão ter jogos da 11ª rodada antes de acabar a 10ª rodada. Então, para quem vai acompanhar, é bom ficar ligado. Eu vou passar aqui para vocês os resultados e os jogos que acontecerão da 10ª rodada da Série B, beleza? Que segue ainda com o Náutico em primeiro lugar, com 21 pontos. Náutico invicto aí na Série B, fazendo uma campanha muito boa. Eu vou passar os resultados e aí vai ficar mais fácil para a gente palpitar e opinar sobre os jogos, beleza? Vamos lá, então. A 10ª rodada começou na terça-feira, às 19h. E a Ponte Preta empatou em 0x0 com o Avaí. Não fez gol, a Ponte Preta saiu da zona de degola, mas ainda continua com 7 pontos ali. Tá um pouco difícil. Ponte Preta 0, Avaí 0 na terça-feira. Na terça-feira também tivemos Cruzeiro e Curitiba. E esse jogo não teve gol, ficou em 0x0 também lá no Mineirão. Cruzeiro que vem tentando tomar fôlego aí na Série B, mas também não tá conseguindo despontar. No finalzinho desse jogo aí, o Coritiba acertou uma bola na trave. Não entrou. Não. Ia tá ruim pro Cruzeiro, né? Também. Ia tá perdendo um pontinho em casa. A gente já tá falando aqui desde a primeira rodada, né? Que o Cruzeiro vem sofrendo. Inclusive, eu acho que o Cruzeiro jogará no final de semana... Deixa eu ver se eu lembro aqui, cara. É um jogo da loteria esportiva. Cruzeiro e Botafogo e Cruzeiro. Botafogo e Cruzeiro, exatamente. 11 horas. 11 da manhã. É, eu tô com a memória boa, hein? Tá com a memória de elefante. Nesse final de semana. Exatamente. E nesse mesmo final de semana, já pela 11ª, o Cruzeiro joga. É por isso que tem essa confusão aí da 10ª rodada. Ah, deve ser jogos antecipados, que talvez foram por conta da Copa América, enfim. Mas vamos lá, galera. Então, Ponte Preta 0, Avaí 0. O Cruzeiro também ficou no 0x0 com Curitiba. E o CRB venceu o Botafogo por 2x1 no Rei Pelé. Jogo também realizado na terça-feira, 9h30. De virada esse jogo aí. Foi virado, o Botafogo começou ganhando. Exatamente. E o CRB aplicou a virada aí, jogando em casa. E aí, pra continuar e pra finalizar essa 10ª rodada, nós temos ainda os jogos que vão acontecer. E os jogos que acontecem hoje, somente um. Quinta-feira, dia 8/7, junto com o jogo do Corinthians, Remo e Vila Nova se enfrentam hoje. Aí amanhã tem Vasco e Sampaio Correia, amanhã também tem Londrina e Guarani, e também temos Goiás e Náutico. E para complementar a rodada, no sábado teremos Operário e Brasil de Pelotas, Confiança e Vitória, e no domingo, Brusque e CSA. Esses são os jogos que finalizam essa 10ª rodada. Aqui vai ter a 11ª no meio, só lembrando. É, rapaz, tá ficando emocionante a Série B. Tem um jogo bacana aí, né? Goiás e Náutico, né? Dois times que já estão lá em cima, né? E já tiveram na Série A por muitas temporadas, né? Goiás em quinto agora, né? Náutico em primeiro aí, vai ser um jogo bom. Uma briga boa. É, aproveitando o gancho aqui, o Márcio Correia nos acompanha em Junqueirópolis, o pai lá do David da Viola, Chicão. Junqueirópolis. Não esquece de levar lá, hein? Não esquece de levar o xerife no próximo evento aí, rapaz. Logo. Nós vamos lá. Vamos estar naquela região maravilhosa. Grande abraço à galera então de Junqueirópolis, Márcio Correia, o David da Viola, todo mundo de Pauliceia, de Dracena, de toda essa região maravilhosa. E alguém tá perguntando aqui, Guilherme, aproveitando o gancho, como é que vai ser feito o sorteio do boné? Deixa eu ver se eu consigo pegar o nome do cidadão aqui. É o Wesley, né? O Wesley, é isso mesmo. O Wesley, o sorteio do boné, ele vai acontecer da seguinte forma. Como nós já havíamos dito nas outras transmissões, a meta era bater 5 mil inscritos no canal da Rádio Chicão 03 para poder sortear o boné, beleza? Então, como a gente tá próximo desse número, a gente acredita muito em vocês aí e acredita também no nosso potencial que a gente vai conseguir bater os 5 mil. Vai ser hoje. Exatamente. O xerife falou, tá falado. Então, assim, Wesley... Faz chegar essa transmissão aí pra galera, faz a galera se inscrever, ajuda a gente, que se bater 5 mil hoje, a gente vai sortear o boné e ele vai ser autografado pelo xerife Chicão e vai chegar aí pro sortudo. E pra concorrer, se caso batermos esse número de inscritos hoje, é muito fácil. Você, como já deve estar inscrito na rádio, Chicão 03, tem que deixar aí no chat, !sorteio. É muito simples, tá bom? Mas só vamos validar isso se batermos os 5 mil inscritos. Fica bem lembrado aí que vocês têm que fazer chegar pra galera. E 10 mil... Pode falar aí, Otacílio. Essa linda camisa do Corinthians, autografada pelo ídolo Chicão, oferecimento da Mideia. Oferecimento aí da Mideia nas costas, o patrocinador número 9, número de artilheiro. E o Chicão vai mandar pra você também um vídeo em qualquer localidade. Pode ser do Acre, de Rondônia, de Roraima, de qualquer lugar do Brasil, né, Chicão? Essa vai autografada e com vídeo, personalizado. Personalizado, hein? Um vídeo pra você. Por isso que a gente pede pro pessoal ajudar aí, se inscrever na rádio pra bater esses 10 mil, né, Otacílio? Maravilha, é isso mesmo. Quero agradecer a Impactus, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Tudo que você precisa no ramo de piso. Pode procurar o Daniel, a Cláudia, o Raul e também o Maranhão. Você já fez a sua fezinha hoje? Vai uma dica pra você. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnetsp.com.br. Um grande abraço ao Vânio. E a Dani Color Corantes. Atua há mais de 35 anos no mercado de corante e pigmentos. Conheça os nossos produtos e compre sem sair de casa. danicolor.com.br. E Cachaça Cabaré, a melhor cachaça do Brasil. Cachaça prata, excelente para drinks e caipirinha também. Bruno, Breno e Giovanni, Cachaça Cabaré, a melhor cachaça do Brasil. Deixa eu aproveitar a oportunidade, mandar um abraço pro pessoal da Telcabos Telecomunicações, aí a Antônia e o Dago lá do condomínio. Quem quiser, segue eles aí no Instagram, ó, @Telcabos. Pode ser nossos parceiros futuramente, né, Tassilo? Repete então aí o nome da empresa, Chicão. Telcabos. Um abraço pra Antônia e pro Dago. Valeu, Telcabos, valeu, Antônia. E agradecendo também a Sonoquality. Um colchão tecnológico e terapêutico que vai te ajudar a ter uma vida mais saudável, previne doenças e ainda faz massagens no seu corpo. Grande abraço ao Ricardo e também ao Edu da Sonoquality, o melhor colchão do Brasil. Valeu, melhor sono também, né? Com o melhor colchão, melhor travesseiro. Por que não, né? Dependendo do jogo, precisa de um colchão desse, né, Tassilo? Senão a gente chega em casa estressado. Chega estressado, rapaz. Dor nas costas. Só respondendo aqui o Márcio Correia, ele tá perguntando se ele tá concorrendo à camisa. Márcio, a camisa não será sorteada hoje. Ela vai ser sorteada na transmissão que batermos 10 mil inscritos, beleza? Fica então avisado, você pode estar participando do sorteio do boné se hoje batermos 5 mil inscritos, exato, tá bom? Não falta muito, faltam 130, 150 pessoas a se inscreverem no canal. É bem rápido, se você puder ajudar e compartilhar com seus amigos, com a sua família, com todo mundo aí, vai ajudar e você hoje pode participar do sorteio e levar esse lindo boné do Chicão, CH3, beleza? Então é isso aí, tá explicado. O Rafael Sabino já vem chegando aí de praxe, sempre acompanhando ele. Muito obrigado aí, ô Rafael, valeu aí pela participação. O Gilson Rodrigues também vem chegando, querendo o gol do Gil. Vem chegando todo mundo, vai compartilhando aí que hoje o assunto vai ser bom, o papo vai ser bom, né, Otacílio? Daqui a pouco a gente fala os resultados também aí que a gente pensa. Daqui a pouquinho vamos dar os nossos palpites, né, Chicão? Até propor aqui pra gente fazer uma ideia dos próximos 3 jogos do Corinthians aí, né, aquela porcentagem que a gente tá fazendo. Pegando o gancho, o Corinthians terá o Fortaleza e depois quem, Guilherme? Atlético Mineiro em casa. Ah, é Atlético. Sábado que vem. E o Galo então, então olha a sequência. Hoje, Chape fora, Fortaleza fora e volta com o Atlético Mineiro em casa. É, precisa pontuar de 9, o que dá pra fazer? Uns 5, 6? Mas vamos falar já ou depois? Não, depois, é. Tá, vamos manter a interrogação no ar aí. Mais 9 pontos no jogo aí, a gente vai, o Chicão vai fazer. Não fez 9 até agora, você acha que vai fazer nesses 3? Ah, porque rapaz, futebol é futebol, né? Aí que tá, né, Guilherme? Bom, rodada também teve início a 10ª rodada da Série A do Brasileirão. Rodada que foi quase completa, como eu falei, só termina hoje com o final do jogo de Chapecoense e Corinthians. Então a rodada foi muito boa, mudanças na liderança aí da tabela, né? Então o RB Bragantino perdeu aí o topo da tabela pro Palmeiras. Eu vou passar aqui os jogos que tiveram, que começaram e terminaram ontem. E hoje, só para finalizar, Chapecoense e Corinthians, que nós vamos transmitir aqui com a voz do poderoso Tassilo, beleza? Vamos lá, então ontem, logo cedo, às 7h30, nós tivemos Santos e Atlético Paranaense na Vila Belmiro. O Santos ganhou de 2-1, gol contra no final do jogo, se eu não me engano, e o Atlético Paranaense perdeu, aí o Santos vem embalado, forte e firme aí. Fortaleza goleou o América Mineiro, acho que já era de se esperar. Fortaleza fazendo uma bela campanha no Castelão. E o América que terá o Atlético no final de semana, hein? Clássico mineiro, podemos dizer, né? Bom jogo. América e Atlético aí também na próxima rodada, no sábado, isso, Tassilo. Então, Fortaleza venceu por 4-0 o América Mineiro. O Bahia ganhou do Juventude, 1-0, placar mínimo aí, mas ganhou e somou os 3 pontos. O Bragantino que zebrou, né? O Bragantino que todo mundo acreditava que ia ganhar do Cuiabá, que não tá muito bem das pernas. Eu acho que até o torcedor do Cuiabá achou... Não acreditou no empate aí, viu? Eu imagino. E o Bragantino ficou no 1-1 aí com o Cuiabá, perdeu a chance de abrir a liderança, disparar. E aí o Palmeiras, como quem não quer nada, ganhou do Grêmio em casa de 2-0, fez gol com 15 segundos, Rafael Veiga fez o gol, abriu o placar logo cedo, e aí chegou o Palmeiras, empatou na pontuação com o Bragantino e agora tá em primeiro por conta das vitórias, tem uma vitória a mais do que o Bragantino. E quais são os 4 primeiros e os 4 da degola lá embaixo, hein, que estão aí com a forca no pescoço, hein, Guilherme? Vou te falar já, vou terminar só passando aqui a rodada. O Atlético Mineiro, o Galo ganhou do Flamengo, ganhou no Mineirão também ontem por 2-1. O Atlético Goianiense empatou com o Sport 1-1, o Fluminense não saiu do 0-0 com o Ceará, e o São Paulo, olha lá, hein, bens a Deus, foi só jogar com o Corinthians que começou a ganhar, né? Empatou com o Corinthians e depois foi lá no Inter e ganhou do Inter de 2-0 no Beira-Rio, primeira vitória do São Paulo, fez uma partidaça aí, fez na verdade 4 gols da equipe de São Paulo, 2 foram anulados, e venceu ali, saiu, deu uma respirada, fez 3 pontos. Agora, como o Tassilo pediu, eu vou passar pra vocês aqui o G e o Z4 da Série A, beleza? Vamos lá, Tassilo. Tá anotando aí? O Palmeiras tá em primeiro agora e depois vem Red Bull Bragantino, Atlético Paranaense e Atlético Mineiro. Esse é o G4 hoje do Campeonato Brasileiro da Série A de 2021. Palmeiras, Bragantino, Atlético Paranaense e Atlético Mineiro. Só que Palmeiras e Bragantino, eles estão com a mesma pontuação, né? Acho que divide aí, então, saldo de gols, alguma coisa assim que dá. Somente o Palmeiras está na frente por conta de uma vitória a mais, que é o critério de desempate. Então o Palmeiras tem 10 jogos, 7 vitórias, fazendo uma boa campanha, né? O Red Bull também brincou, hein? Em casa, chance de fazer 3 pontos. Perdeu 2 pontos importantes aí, né? Com todo respeito ao Cuiabá, né? É, pela campanha que tava fazendo. E te surpreende, surpreende vocês esse G4 aí? Palmeiras, Bragantino, Atlético Paranaense, Atlético Mineiro. Surpreende vocês? E o Fortaleza que tá encostando também, né? Em quinto, exatamente. Lembrando que o Atlético Paranaense tem um jogo a menos, tá? Então ele pode sim também ficar com o mesmo número de pontos do Palmeiras e do Bragantino. O Atlético Paranaense tem 9 jogos. E se ganhar esse jogo que tá devendo aí, que eu vou puxar depois pra vocês e vejo, contra quem que é, pode também ficar no topo da tabela. E lá embaixo, na Begola, 17º, 18º e assim por diante, Gui. Nós temos lá embaixo, no Z4, os times que cairiam para a Série B se o campeonato acabasse hoje. Nós temos o Sport Recife, em 17º, o Cuiabá, Chapecoense, que é adversário do Corinthians de hoje, e o Grêmio, lá na zona de rebaixamento, lá na lanterna, segurando a lanterna para todo mundo, o Grêmio. E lembrando que teremos o Grenal, né? Grêmio e Inter, os dois perderam ontem, só que o Inter um pouquinho melhor e o Grêmio terá estreia do Felipão, rapaz, Felipão, que tem uma identificação gigantesca com a torcida gremista, né, Guilherme? Voltou pro game, né? Voltou pro Grêmio, realmente, tem uma identificação gigante com a... Foi ídolo lá, ganhou títulos, né? O Felipão ganhou uma Copa do Brasil, se eu não me engano. Tem gaúcho, brasileiro. Enfim. E voltou, o homem voltou, né? Tomou de 7-1 aí na Copa do Mundo com o Brasil, mas agora também vai se aventurar lá no Grêmio, vai tentar tirar o Grêmio da lanterna desse brasileiro. E eu acredito muito no trabalho dele, eu acho que o Grêmio tem um bom elenco, e eu acho que se o Felipão conseguir ali encaixar e apagar todo esse passado de curto prazo, ele consegue apagar isso, ele vai ter uma campanha muito boa, porque o Grêmio tem um time bom. É, mas não vem jogando bem, né? É. Esse é o detalhe, agora não, né? Ganhou no campeonato, né? Exatamente. Não ganhou assim, no campeonato. A questão é o desempenho, né? O Felipão vai ter que chegar e arrumar a casa, né? E começa a bater o desespero, já a 10ª rodada. São 2 pontos em 8 jogos, Chico. E se eu não me engano, posso estar enganado. Vocês sabem com quem joga final de semana? Sei. Grenal, né? Grenal. Exatamente. Grenal. Olha, a situação do... Aproveitando essa deixa do Grenal, deixa eu mostrar pro pessoal. Olha que linda, aqui, né? O Edenilson deixou essa camiseta lá no hotel, fui buscar, ó. Agradeci o Edenilson, obrigado pelo carinho, parceiro aí, galera, ó. Aí sim, hein? Obrigado, Edenilson, ó. Isso daí, a gente tá com uma ideia aí, depois a gente fala o que é, viu, galera? Agradecer o Edenilson mais uma vez, meu parceiro. Parabéns, sucesso sempre. Agradecendo então aqui Giovanni Silva, nos acompanhando no sul de Minas. Aniversariante hoje, parabéns, Giovanni. E amanhã é o meu, viu? Dou mais uma volta no suco da confusão. Vou dar mais uma volta no ponteiro amanhã, rapaz. Vai receber um presente de Bragança que o Capel falou que vai trazer pra você, ou não vai? Ele vai me trazer um presente de Bragança, tá querendo, né? Mas aí não dá. Quero agradecer aqui, ó, o Gabriel Henrique, Rodrigo Wesley, Luciana Pasquimelli, o David da Viola, obrigado pelo carinho. Tá com a Kika, também está antenado conosco. Edson Júnior, Linda Maiden, ó que fase, rapaz. Claudinei José Trento, Gilson Rodrigues, obrigado a galera que tá chegando, vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo. 21 horas tem bola rolando, é a 10ª rodada do Campeonato Brasileiro, fechamento. Arena Condá na belíssima Chapecó, a Chape respirando por aparelhos para sair das últimas posições. Vai ser uma parada difícil esse jogo, né, Chicão? Difícil porque tem a questão da tabela, como eu falei, né? Tá aqui, deixa eu dar uma olhada aqui, o Gui vai passar depois. Mas falando dos dois times, o Corinthians tem 11 pontos, né? Se você ganha, você vai a 14. Aí mostra que você quer brigar no pelotão de cima. Se você empata, você vai ficar ali atrás. O Corinthians ganhando, ele sobe quantas posições? Duas. Vai empatar aqui com 3 times aí, Atlético Goianiense, Ceará e Fluminense. Mas olha a importância desse jogo também. Se acontece de ter um resultado negativo, a Chape vai a 7, Corinthians fica com 11 e fica tudo embolado. E depois tem um jogo dificílimo contra o Fortaleza. Na verdade, os 2 próximos do Corinthians, teoricamente, são os três, porque hoje também né? Porque a Chape porque você joga fora de casa, a Chape também vai arriscar. Tassilo, hoje até falei para um amigo lá no prédio que a questão de você jogar contra o Corinthians, o que é? A vontade do atleta que tá do outro lado. Quem que não quer jogar no Corinthians? Então o que acontece? O cara, eu mesmo quando jogava em times menores... Com todo respeito à Chape, o cara hoje sabendo que tem TV, todos os jogos, né? Até questão de salário, o cara vai ganhar um pouco mais. E eu quando jogava em times menores, eu entrava louco contra o Corinthians, que era o jogo da vida. Porque eu queria estar lá no clube ganhando mais, jogando... E sempre tem alguém vendo, né? Brigando por títulos. Então essa dificuldade que o Corinthians... acontece contra o Corinthians. A gente vê ali, por exemplo, o jogo contra o Sport. O Corinthians fez um baita de um primeiro tempo, o segundo caiu de rendimento, quase toma um empate. Eu até ia levantar essa questão aqui. E só cortando você, a Chape ganhou algum jogo? Ou só empatou? Não, só empatou e perdeu, tá? Não ganhou até agora, né? Não. Também, né? E se ganhar, não sai da zona da degola. Tá com 4, vai pra 7 pontos, ainda fica com a mesma pontuação do Sport. E quantos jogos o Corinthians tá invicto? Alguém sabe? Sem perder? É. Eu consigo ver aqui. Não, vou falar aqui. Fala tu, vamos lá. Fala tu. 5 jogos. 5 jogos. Empate, vitória. A última derrota foi contra o Red Bull Bragantino em casa. Depois empatou com o Bahia, né? Fora. Corinthians ganhou do Sport, empatou com o Fluminense, empatou com o São Paulo, empatou com o Internacional. Tá certo que tem alguns empates aí. De repente, às vezes, é melhor você perder um e ganhar 2 do que você ter uma sequência de empates aí. Mas é questão que vai criando confiança, né? O sistema defensivo hoje mesmo tá sendo elogiado. E se eu não me engano... É a melhor defesa do campeonato até agora, ou a segunda melhor defesa. É isso que eu tava pensando. Então, tomou poucos gols, né? O sistema defensivo já deu uma ajustada, né? Agora precisa ajustar do meio pra frente. Do meio pra frente. O Corinthians tem a menor média de gols sofridos no Brasileirão, com 0,78 gols sofridos por jogo. É a menor média, tá? E a Chape é a que mais toma gol, 1,89. Ah, então olha que curioso. É dia de aproveitar hoje. Mas é aquilo que você sempre fala, né? Quem tá lá embaixo, de repente surpreende, né? Quem esperava, por exemplo... que o América ia tomar 4 do Fortaleza ontem, né? O próprio Cuiabá empatar com o Red Bull Bragantino. Em Bragança. Em Bragança também, né? Exatamente. E olha que curioso, a média de gols feitos também do Corinthians é a mesma de gols sofridos. Então por isso que vem muito empate. Então 0,78 gols por jogo também ele sofre e 0,78 ele faz. Então a média tá bem igual ali, por isso que 3 empates seguidos. E quem tá fazendo uma campanha boa também aí, regular até o presente momento, é a Juventude, né? Acho que tá no G8 aí, se eu não tiver enganado, hein, Guilherme? 12º colocado, Juventude, perdeu ontem pro Bahia. Perdeu de 1 a 0, tá no meio, né? Da tabela, né? Tá na meio, metade, né? Mas ali ganhou do Flamengo aquele dia também, porque o campo tava todo enlamaçado, né? É, mas ontem fez um jogo bom com o Bahia e acabou tomando gol quase no final do jogo ali. E perdeu, né? Mas assim, foi até um confronto direto que a gente fala ali com o Bahia, mas o Bahia tá bem, tá em 6º colocado. Bahia e vai complicar pro São Paulo, que ganhou a primeira e é o adversário do São Paulo no final de semana, pra sequência do Campeonato Brasileiro. Pra galera que tá chegando, se a gente bater hoje 5.000, esse lindo boné, ele pode ser seu, vai autografado pelo nosso ídolo, pelo xerife Chicão, você vai receber em qualquer localidade do Brasil, mas pra isso, precisamos bater a nossa meta hoje, que é chegarmos a 5.000 inscritos. E tem mais um oferecimento pra galera aí, né, Chicão? Quero agradecer o pessoal lá de Rancharia da Better Beef. Churrasco em casa é Better Beef. Mandar um abraço pro Fernando lá, o Marcelo, o Marquinhos, que é o dono da Better Beef aí também. Um abraço pessoal de Rancharia que tá acompanhando aí. Boa. Pode ser nosso parceiro futuramente, né? Por que não, né? Rancharia é uma belíssima cidade no interior de São Paulo. Já fui fazer evento lá, show. Sempre estamos passando por lá. Abraço pessoal de Rancharia aí que tá acompanhando nós aí, Marquinhos, tamo junto. E um abraço pessoal de Estiva também, o Tiagão chegando aí com a gente, valeu Tiagão, valeu Gabriel Henrique também tá com a gente, a Rose Diniz e também o Gabriel Tomás. Pede um abraço e um salve pro Luquinha. Valeu, Luquinha. Um salve aí. Ô, Luquinha, abraço. Tamo junto. Lembrando que hoje, antes de passar a escalação aí, que daqui a pouquinho a gente já vai mandar pra vocês, o Corinthians tem novidade no banco. O lateral direito, Matheus Alexandre, que é visto com a possibilidade de se tornar o reserva, né? O substituto do Fagner, vai fazer a sua estreia no banco, vai estar ali. Novidade. E o volante do Queiroz também, ambos do time sub-23. Então o Silvinho apostando, olhando pra base aí também pra ver. Mas Danilão também... revelando 2 meninos. Olha lá, você viu? Aí, ó, o Zidanilo. O técnico do Sub-23, né? Depois você passa a tabela pro pessoal não ficar muito perdido naquele assunto que nós falamos aí da... Pode deixar, pessoal. Pode deixar, com certeza, Chico. Seu pedido é uma ordem. Aí a galera vem chegando, o Anderson Souza também de Estiva, valeu Anderson, obrigado. Gabriel Henrique, o Anderson tá sempre aí também acompanhando. Valeu, Guilherme Bob Filho já dando o seu palpite, 2-1 pro Corinthians, daqui a pouco tem palpite aqui nosso também, e tem a projeção de pontos que o Corinthians pode fazer nesses próximos 3 jogos. Né, Chico? Olha que legal essa mensagem do Leandro aqui. Chicão, sou flamenguista e sou teu fã. Parabéns pela rádio. Isso que é legal, né, Otacílio? Isso daí, exatamente, como o Dan, né, que ganhou também um brinde da Rádio Chicão 03 a semana passada. Ele que é corintiano e ganhou a camisa do São Paulo. Ficou de fazer um vídeo, mandar pra gente poder estar mostrando também que são torcedores de outros, do Corinthians e de outros times que estão acompanhando a Rádio Chicão 03, né, Chicão? Exatamente, esse carinho não tem preço. E aproveitando a deixa sua, nós bolamos aqui, nós vamos fazer um sorteio também, galera. Pra quem estiver acompanhando a transmissão aí, fazer um vídeo com uma pergunta pro Chicão de 30 segundos e mandar no e-mail. A gente faz esse sorteio no final da transmissão, e na próxima transmissão, no jogo do Fortaleza, eu respondo a pergunta e a gente vai colocar no YouTube aí também a sua pergunta. Vai passar o videozinho do sorteado. Vai passar. Olha, cara, que legal. Você que queira aí aparecer na tela do YouTube aí, galera, por que não, aproveita, né? e vai divulgando também para fazer essa pergunta aí. A gente responde no jogo do Fortaleza, e do Fortaleza a gente faz outro sorteio para uma próxima pergunta. Jogo. Exatamente. Da hora. Então quem quer participar é só também deixar o exclamação sorteio. Tem que estar inscrito no canal, tá bom, galera? Vamos lembrar de estar inscrito. Vamos lembrar de ativar o sininho também para vocês saberem as horas das nossas transmissões que vão ao ar. E também deixa o like aí nesse vídeo, deixa aí aberto pra gente, pra ir acompanhando a gente, e não se esqueça de estar inscrito. Só vai ganhar quem tiver inscrito, tá bom? Vai aparecer aí o que, Vini? Tá legal, vai aparecer também o ganhador. Então, ó, faça que nem o Giovanni Silva, já vai deixando exclamação sorteio, tudo junto, tá, Giovanni? Fica melhor pro robozinho encontrar lá você. Então, exclamação sorteio, tem que estar inscrito no canal, e propague essa mensagem, manda pra todo mundo aí do grupo de vocês, faz chegar o canal, pede pra se inscrever, que se bater meus 5 mil, esse boné pode ser seu, beleza? Olha aí as imagens das galera, aí, ó, galera que já ganharam. Esse é um dos ganhadores, exatamente. Aí, ó, Paulinha, grande professora Paulinha passando aqui também, e outros ganhadores, né? Então, só pra recapitular, o sorteio de hoje, se batermos 5 mil, tem o boné, e mesmo se não batermos, o sorteado de hoje vai poder mandar um vídeo de 30 segundos aí, perguntando ou falando alguma coisa pro Chicão. Ou se quiser mandar uma mensagem, ó, um abraço. Ó, o corintiano com a camisa do Palmeiras, deixa eu ver aqui. Aí, só mandar um abraço, mandar uma mensagem ou mandar uma pergunta, o vídeo vai estar no nosso canal na próxima transmissão, ao vivo vai passar, e o Chicão vai responder ou vai interagir com o vídeo da forma que você preferir. Então fique acompanhando, deixa exclamação sorteio, que você que tá aí assistindo essa transmissão pode aparecer aqui na telinha do YouTube, né? E mandar um recado, uma pergunta pro nosso querido xerife Chicão 03. Quem não gosta disso, né? Eu gosto. Ó, isso aqui é legal, o corintiano com a camiseta do Palmeiras deve ter dado de presente pra alguém. Pra alguém, né? Ou guardou de recordação aí, pessoal que ganhou a caneca também. O pessoal que ganhou a cachaça cabaré. Tem um monte de gente falando aqui que tá louco nessa cachaça cabaré que tá aqui na mesa. Eu também tô, galera, mas hoje não é dia não do suco da confusão. Ah, não, deixa, nós estamos trabalhando. Uma outra ocasião, né, Chicão? Amanhã quero ver o Tassilo, hein? Amanhã eu vou ligar pra ele, quero saber se ele vai estar embaixo de uma árvore tomando o suquinho dele, bem sossegadinho. Ouvindo o Sabiá cantar, né, o Tassilo? Ah, e como tem, né? Cantar da Juriti. 20h35, já podemos chamar então as escalações pro Chicão poder fazer um prognóstico do jogo, da expectativa. Já podemos também, é claro, daqui a pouquinho a gente poder darmos aí os nossos palpites e consequentemente também falarmos um pouquinho mais dessa rodada importante que vai ser finalizada hoje, né, Chicão? Exato, aproveitar agora o Gui, antes da gente passar a escalação, passar a tabela como que tá aí a classificação. Boa, bora. E aí a gente já fala um pouquinho também, até aí depois a gente passa a escalação, como o Otacílio falou. E daqui a pouco eu vou mandar outro abraço, hein, galera? Vou mandar outro abraço. Hoje tem abraço aí pra galera que quer ser nossos parceiros aí. É, a galera que de repente queira chegar na Rádio Chicão 03, manda o seu e-mail aí. Tem um e-mail. radiochicao03@gmail.com. Tem e-mail. É, exatamente, galera. Deixa eu aproveitar então pra mandar um abraço aqui. O Beto acabou de chegar, galera. Recepção pro Beto aqui no camarote. O camarote, rapaz. Diz que veio pra trazer sorte hoje, hein? E ele tá sem boné hoje, nada. Quanto vai ser, Beto? Fala, Jair. 3-0. Esse gosta de gol, hein? Deixa eu aproveitar então, mandar um abraço pro pessoal aqui do El Shaddai Tintas de Guarulhos, amigo do Beto, Luciano. Ó, o telefone dele é 11-3428-5949. El Shaddai Tintas, Guarulhos. Abraço, Luciano. Obrigado pelo carinho. Valeu, Luciano. Agradecer a Cibele Castanho, que nos acompanha em Guarani, interior de São Paulo. Obrigado pelo carinho da audiência. Guilherme Bob Filho vai mandando a sua mensagem. Vai participando, vai interagindo conosco. No final do jogo, esse lindo boné pode ser seu. O Guilherme vai dar uma passada então na tabela, na classificação mais uma vez, pra galera que tá chegando, pra galera que tá participando. Lembrando que 21h ou 21h, como você preferir, teremos o jogo do Corinthians, é o fechamento, é Chapecoense e Corinthians, Arena Condá, 10ª rodada do Campeonato Brasileiro, na Rádio Chicão 03. Valeu, então vamos lá. A Série A hoje então tá com a seguinte classificação. Em primeiro lugar e líder do campeonato teremos o Palmeiras com 22 pontos, seguido por Red Bull Bragantino, Atlético Paranaense, Atlético Mineiro, Fortaleza e Bahia. Em sétimo lugar temos o Santos, Atlético Goianiense em oitavo, Ceará em nono, Fluminense em décimo, Flamengo em 11º. Juventude está na 12ª posição, 13º Corinthians, 14º Internacional, 15º América Mineiro, 16º São Paulo, ali na zona da degola. No Z4, os times que caíram para a 2ª divisão hoje são Sport, Cuiabá, Chapecoense e Grêmio. Esse é o Z4 aí do campeonato. Então vamos lá, Palmeiras, Bragantino, Atlético Paranaense, Atlético Mineiro, Fortaleza, Bahia, Santos, Atlético Goianiense, Ceará, Fluminense, Flamengo, Juventude, Corinthians, Internacional, América Mineiro, São Paulo, Sport Recife, Cuiabá, Chapecoense e Grêmio. Essa é a escalação. Então os quatro primeiros, se terminasse o campeonato hoje na Libertadores, aí seria Palmeiras, Bragantino, Atlético Paranaense e Atlético Mineiro, né? Os próprios. E Fortaleza e Bahia... Pré. Na pré-Libertadores, exatamente. É Libertadores também, né? Pré, mas é Libertadores, porque vai jogar o jogo da Libertadores. É, tá valendo pra Libertadores, só não pode perder. Só que tem um detalhe, né? Ainda tem alguns times aqui que estão na Copa do Brasil. Por exemplo, Atlético Mineiro ainda tá na Copa do Brasil, Goianiense, né? Então, mas eu digo esses quatro da frente ali, que pode abrir mais uma vaga ali pra o 7º colocado, o 8º de repente. Então, pode abrir aí a 7ª e 8ª vaga ainda para Libertadores. Exatamente. Né? E o que você tá achando até o presente momento? A gente já tá chegando a quase um terço aí, né, do Campeonato Brasileiro. Algum time te surpreende? Algum time está deixando a desejar lá em cima, então, no meio, lá embaixo? Me surpreende negativamente o próprio Flamengo. Pelo elenco que tem o Flamengo, poderia tá um pouco melhor, né? Exatamente. Poderia estar lá em cima, brigando pela primeira colocação. O Palmeiras tá se encaixando novamente, começou a vencer, criando confiança. É um time que vai dar trabalho nesse campeonato, é um time que vai dar trabalho. E outro time que eu gosto muito também é o Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro tá jogando bem. E o Atlético, os dois Atléticos, o Goianiense e o Paranaense também fazendo campanhas boas, né, Chicão? Muito boa. O Atlético Paranaense hoje 3º colocado, pode virar o líder aqui, né? Ah, líder não, pode ficar com 22 também, né, nesse jogo que ele tem. Que tá devendo, que né? Tá faltando aí um jogo do Atlético Paranaense, pode fazer chegar a 22 também, junto com Red Bull e Palmeiras. A campanha do Red Bull Bragantino também não surpreende não, viu, Tassilo? Porque é um time que já vem jogando há muito tempo, acabou de contratar um atleta do Inter que fez o gol também, Prached, eu acho, é isso o nome? Golaço, que fez, então, e a decepção tá sendo, por enquanto, ainda São Paulo e Grêmio, né? Se bem que o São Paulo ganhou ontem, né, Chicão? Ontem o São Paulo ganhou com autoridade, né? Jogou bem, era pra ter feito até 3, 4. O Inter também precisa se cuidar no campeonato, né? Nós falamos agora, tem um Grenal. Não fez um bom jogo já contra o Corinthians. E agora tem esse jogo contra o São Paulo. Era pra ter tomado. Mas olha como é que é, né? De 6 pontos, um time somar um só é muito pouco, né? É muito pouco. Os últimos 2 jogos do Inter, né? Daqui a pouco a gente vai fazer a projeção do Corinthians aí antes da escalação, se der, dá tempo, né? Dá, claro. A gente fala aqui Chape, Corinthians, Fortaleza, Corinthians e Atlético Mineiro. Pra gente ter uma noção do que o Corinthians vai brigar nesse campeonato aí. Boa. A hora que vocês quiserem falar com relação a essa projeção, fica à vontade. Olha, são 9 pontos em disputa, né? E eu acho que o Corinthians, como você mesmo já explicou aqui também pra mim, pra gente aí, tem que pelo menos fazer 50% ou 60% desses pontos aí pra poder tá brigando. Faz quantos você acha de 9? Desses jogos? A projeção desses três. Eu acho que vai ter 2 vitórias, vai fazer 6 pontos. 6 pontos, eu acho. Olha, eu acho que faz 5. 5 pontos. Uma vitória e 2 empates. Eu não vou... Sempre tô sobra. Pensando aqui, rapaz... O Beto já soprou pra mim aqui que faz 9. Cara, mas aí não dá, né? Invicto. Eu vou chutar 4 pontos. 4 pontos? 4 pontos. Uma vitória, um empate e uma derrota. Eu tô contando com a vitória hoje e um empate com o Atlético Mineiro. Tá. E uma derrota pro Fortaleza. Fortaleza no próximo jogo. Fortaleza tá com uma confiança... não fez nem força pra ganhar do América. Eu não vou comparar Corinthians e América, mas fez nem força dentro de casa. É um time que tá bem organizadinho, né? Tá. Você olha a tabela também, tá lá em cima, né? Tem 18 pontos hoje. E aí pega o Corinthians na próxima rodada, já pensando já na cabeça dos jogadores do Fortaleza. Nós vamos pegar o Corinthians aqui, não tá bem. Então vamos lá, mais 3 pontos. Então já conta com esses 3 pontos pra ir pra 21. Exatamente. E o André Luiz aqui falou que tem que ganhar 7 pontos, 2 vitórias e um empate. Também seria bom, né? Acima da média aí. Mas não é fácil. Então, se você pegar os 10 não, né? Mas tem aquele ditado também. De repente o Atlético vem como favorito pra Neoquímica e o Corinthians pode ganhar do Atlético, por que não? Exatamente. Futebol é futebol, né, galera? É que assim, de 9 jogos fez 11 pontos, né? A projeção é muito, 27 pontos aí. Você não fez nem 50%, fez aí a média de 42%. O problema é que depois dispara um time lá, fica difícil de pegar, né? Então, é justamente isso que eu falei desse jogo. Hoje decide se o Corinthians quer brigar lá em cima ou se o Corinthians quer brigar aqui embaixo. Ou o meio da tabela. Eu até falei na minha live esses dias, aproveitando o gancho, que eu sei de 3 nomes que o Corinthians tá conversando. Opa! Mas não posso falar porque... Não posso falar porque não é certeza também, né? Não, e a questão é que você pode estragar uma negociação. Ah, o Chicão deu um nome que o Corinthians está contratando, o Otacílio Júnior. Aí vai lá, o empresário do Otacílio... É X valor, agora aumentou, porque tem outro querendo. Então é melhor a gente falar só na certeza, como você falou, porque senão você acaba... Até porque o que a gente fala aqui tem peso, né, Otacílio? Então... Pode interferir numa negociação aí e a gente acaba atrapalhando. Mas que tem esses 3 nomes que eu tô falando, eu gosto dos 3. Você acha que ajudaria muito esses 3, se fechar os 3? Na verdade não vai fechar os 3. Desses 3, 1. Ah, dos 3 vai ser 1. Eu acho que sozinho não vai ser fácil. Vai precisar contratar mais uns 2 aí. Mais uns 2. Exatamente. Né? É o que eu sempre falo. Precisa de um jogador de um meia inteligente que coloca a bola. Porque o jogo tá evoluindo O jogo tá longe, né? Tá longe de 2017, mas muito longe. Claro. Mas assim, se a bola chegar nele, ele vai finalizar. Então precisa de mais um jogador de beirada, um meia e de repente até um segundo volante pra sair com essa bola pra levar lá pro meia e pro atacante. Pro atacante, porque ali atrás tá bem arrumadinho, né? Os 2 laterais, os 2 zagueiros, né? Já encaixou bem ali atrás, né? É que nós estávamos falando aqui com relação ao sistema defensivo que criou confiança, né? E acaba ainda tomando um gol ou outro ali por uma desatenção, mas está se ajustando ali. Quando o Silvinho, até falei, quando o Silvinho disse que ele é especialista na linha de 4, eu acho que ele colocou mal essa palavra. Ele falou que domina a linha de 4. Ele poderia falar que entende da linha de 4. Porque assim, ficava melhor a colocação, né? Todo o trabalho que ele faz, a gente não está acompanhando no dia a dia. Mas é tudo que o Tite fez. Sim. Até o jeito ali, a sincronização dos atletas. É claro que demora um pouquinho ainda pra acontecer, mas ali eu conheço bem, eu fiz muito aquilo ali. Era um trabalho repetitivo, né? Exatamente, e dá pra ver que aquilo ali foi muito que ele aprendeu com o Tite. Sentado do lado, viu como faz. Seu Adenor tá passou aí. Passou, aprendeu, né? Acaba aprendendo, a gente sempre aprende, né? Com quem conhece um pouquinho mais, né, Guilherme? Com certeza, Tassilo. Vivendo e aprendendo, né? Mas é o que o Chico falou. Deveria falar, eu conheço, sei usar, né? A linha de 4, sei, vou fazer com ela, mas não é que domina. Ou se dominasse, não tomaria gol. Sei lá, é uma suposição minha, né? Se fosse o expert no negócio, não estaria tomando tantos gols bobos aí como o Corinthians vem tomando. E melhorar um pouco o ataque, porque a média de gols feitos tá muito baixo. Então vamos lá, daqui a pouquinho a bola rola, a gente vai discutir tudo isso e vamos ver acontecer. Já podemos chamar então as escalações das equipes? Tô por você. Faltando 15 minutinhos pra bola rolar, fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Arena Condá na belíssima Chapecó, no sul do nosso querido Brasil. Pro torcedor que tá chegando agora na Rádio Chicão 03, comigo, com Guilherme Cerveira, com o nosso ídolo Chicão, com todo o nosso time. A partir de agora, aí vem a escalação da Chapecoense, a mandante do jogo desta noite, na voz de Guilherme Cerveira. Aí vem a Chape, escalada confirmada e definida pelo técnico Jair Ventura. O técnico Jair Ventura escala a Chape com João 31 no gol. Lateral direito, Matheus Ribeiro tem a 2, Felipe Santana 27, Inácio 21 e Ezequiel número 30. Os volantes são 8, Alan Santos e 26, Anderson Leite, que é o capitão. O meio-campo é composto por Lima 32, Fabinho 38, Felipe Silva 90 e o ataque, o único homem-gol, 77, Perotti. Tá aí, repeteco da Chape, a mandante do jogo desta noite, Guilherme. João, Matheus Ribeiro, Felipe Santana, Inácio, Ezequiel, Alan Santos, Anderson Leite, Lima, Fabinho, Felipe Silva e Perotti. Vamos de primeira com o adversário da Chape, o Esporte Clube Corinthians Paulista. Pro corintiano que sorri, que chora, que tem emoção, paixão, vibração dentro do seu coração. Aí vem a escalação do Timão do Povo na Rádio Chicão 03, na voz de Guilherme Cerveira. O técnico Silvinho busca a vitória, os 3 pontos fora de casa, com goleiro 12, Cássio. 23 é o Fagner, 33 João Vitor, 4 Gil, 26 Fábio Santos. Volante Cantilho tem a 24, Gabriel 5, Vitinho 43. O ataque é composto por Matheus Vital, 22, Gustavo Silva Mosquito, 19 e Jô, 77. Repeteca no timão, Guilherme. Cássio, Fagner, João Vitor, Gil e Fábio Santos. Cantilho, Gabriel e Vitinho. Matheus Vital, Gustavo Silva e Jô. Quem será o árbitro central e seus assistentes na Arena Condá? Na Arena Condá. Arbitragem do jogo. Vamos lá, na Arena Condá é o trio mineiro, Ricardo Marques Ribeiro, o assistente número 1 é o Marcos Vinícius Gomes, o assistente número 2 é o Leonardo Henrique Pereira e o VAR fica com Elmo Alves Rezende Cunha, de Goiânia. Os times confirmados, escalados e definidos. Chicão gostou da formação do Corinthians, que vai a campo, acredito eu, com aquilo que tem de melhor. A Chape também, o técnico Jair Ventura tentando tirar a Chapecoense das últimas posições. Podemos dizer que será um jogo bastante truncado, bastante nervoso, difícil, porque não é fácil jogar em Chapecó, principalmente no inverno brasileiro. Deve estar muito frio essa noite na Arena Condá. Qual a expectativa e podemos esperar um bom jogo, Chicão? A expectativa é a melhor possível, né, Otacílio? Que o Corinthians possa vencer aí, fazer 3 pontos, possa buscar ali o topo, não o topo, né, mas buscar ali a parte de cima da tabela. Com relação ao Chapecoense, a gente precisa ver a distribuição tática ainda dentro de campo, para depois colocar. O Vini, se quiser, pode colocar o campinho aí, que é o pessoal do Corinthians. Não muda. Vamos ver como que o pessoal vai se comportar dentro de campo, né? Não muda a escalação, o esquema tático é o mesmo. O da Chape eu acredito que seja isso daí, né? Um 4-2-3-1. E o do Corinthians vocês podem perceber que tem um losango ali no meio, né? Que é Cantillo, Vitinho e Gabriel. Eu não gosto muito dessa posição do Gabriel, que ali ele tá mais como meia do que como volante, sim, né? Então, porque o Cantillo tá como primeiro ali para sair com a bola. Mas o Cantillo que tá levando essa bola pro Jô, pro Mosquito, de repente, pro Vital. Mas o Gabriel deixa muito a desejar ali, né? Então, ele, às vezes ele acaba não fazendo nem a função que é pra fazer, porque a característica do Gabriel é primeiro volante, então sim, ele tá ali, de repente também ele dá esse suporte pro Cantillo sair com a bola, né? E o Vitinho também, já tem um pessoal falando aqui que já trocaria o Vitinho pelo Luan, trocaria... Vamos esperar o jogo, a gente já comenta do jogo, mas acredito que o esquema tático do Corinthians não muda, pode mudar uma peça ou outra, e o da Chape, a distribuição tática da Chape, a gente vai ver durante o jogo, mas acredito que seja esse. Tá certo. Galera, também lembrando que no final de semana tem final da Eurocopa e também tem final da Copa América. Deu aquilo que a gente falou, né? Brasil e Argentina, o clássico aí sul-americano, Messi e Neymar. Brasil e Argentina vão jogar aí no sábado, no dia 10, 21 horas, no Maracanã, a final da Copa América, que vai ser disputada por Brasil e Argentina. Eu vou dar o meu palpite, eu sou time Neymar, eu acho que vai dar Neymar, vai dar Brasil, vai deitar e rolar, e o Messi vai ficar na saudade. 1-0 Brasil. Vitória magra. Eu até vi agora no site do Globo.com que o Neymar tá bravo aí, que quem vai torcer pro Brasil vai pra casa do... Vou parar aqui, né? Assim. E parece que tá bravo, né? Eu vou torcer pro Brasil, óbvio. Temos que acreditar, né? Assim... Cara, nós somos brasileiros, né? Não dá pra torcer pra gente. Eu duvido que tenha algum argentino torcendo pro Brasil. É difícil, eu não duvido. Mas tem brasileiro torcendo pra Argentina. Isso é certeza, isso é fato. Isso eu acredito. O brasileiro, a gente precisa estudar ele, né? Tem que ser estudado. É complicado, não? Mas assim, eu sou o Brasil também aí, né, nesse jogo. Eurocopa, domingo, 4 horas. Itália, Inglaterra, Itália. A Inglaterra chega pela primeira vez, não é? Se eu não estiver enganado, contra a Itália. Na final da Eurocopa? Da Euro, sim. Inglaterra, Inglaterra, olha, pra mim, pelo aproveitamento, a Itália é superior, vem jogando melhor. A Inglaterra sofreu na semi, nas quartas também, levou o jogo pra prorrogação, ganhou na prorrogação aí nos 2 últimos jogos, contra a Dinamarca na semifinal e também contra a Ucrânia. A Ucrânia passou fácil, na verdade, foi 4-0, mas na semifinal levou pra prorrogação contra a Dinamarca, saiu perdendo e depois virou ali, o Kane fez o gol no finalzinho. Eu acho que vai dar a Itália, eu acho que essa Eurocopa é da Itália. Também vou de Itália, 2-1. E aí, Chicão? Tô pensando. Não, brincadeira. Seria legal também a Inglaterra, né? Se ganhasse, já chegou aí uma final histórica. Não, eu não vou torcer pra Inglaterra porque a eliminação da Dinamarca ali foi injusta. Foi, rapaz. Foi injusta. Até pelo que aconteceu na primeira rodada com o capitão da Dinamarca. Eu acho que merecia chegar na final por tudo que jogaram na competição. E aí você chega na semifinal, tem um pênalti ali duvidoso. duvidoso. O árbitro nem foi olhar o VAR. Nem foi olhar o VAR lá, depois a gente fica criticando os árbitros. Lá também erraram, né? O ser humano erra, a gente tem que entender isso. E eu vou torcer para a Itália pelo menos uns 3 aí. Uns 3 aí, para ganhar bonito, né? Já confirmado então o Timão, já confirmado também a Chapecoense. E agora falta os nossos palpites para esse jogo, né, Guilherme? É isso aí, tá na hora, né? Bom, como eu falei aqui que o Corinthians faz 6 pontos em 9 aí que disputa, eu acredito no placar de hoje, na vitória de hoje, acho que vem magra, mas vem goleada, 1 a 0 pro Corinthians. Ah, eu vou mantendo o meu 1 a 0, porque eu não acertei ainda, rapaz, já são uns 3 ou 4 jogos, deu falar que vai ser 1 a 0 e hoje vai ser 1 a 0, hein, Chicão? 2 a 1 Corinthians hoje. Unânimes aqui então, 2 a 1. O Capel já levantou 4 dedos lá, 4 a 0, falei, menos, Capel. Olha lá. Mas assim, a Chape também precisa vencer, né? Tem esse detalhe também, né? E assim, o Corinthians, quando pega um time, com todo respeito à Chape, time menor, o Corinthians tem dificuldade, porque esse time também não sai pro jogo. É, isso que eu ia perguntar. Será que a Chape vai jogar por uma bola ou vai sair? Então, o meu medo é esse, falar 2 a 1, esse ninguém querer atacar o jogo do São Paulo, não foi do São Paulo que nós narramos, que nós transmitimos aqui, que os dois, acho que o São Paulo que mais procurou o gol e ficava aquela bola no meio campo ali, a disputa. Tanto que foi no final que o São Paulo deu aquela forçada, né? Mais pro final, então, a gente analisa aqui o futebol, mas pelo que o Corinthians está jogando aí, é difícil fazer até 2 gols. Mas vamos acreditar, né? Vamos acreditar. Mas a Chape também tem... A Chape precisa também do resultado. Senão, praticamente, a Chape vai brigar ali embaixo. E outra, de repente, um resultado negativo hoje, o Jair pode até rodar, né? Será que não, Guilherme? Jair, eu não vi ele balançando, eu não vi nada sobre os vestiários aí da Chape, mas a boa notícia é que o Corinthians, nos 8 jogos que disputou na Arena Condá, ganhou 6 e perdeu 2. Então, assim, tem um retrospecto melhor aí jogando fora, jogando na Arena Condá. De 8 jogos, 6 vitórias pro Corinthians e 2 pra Chapecoense. E mais um treinador que passou pelo Corinthians, né? Que é o Jair, né? Que foi vice-campeão, né, da Copa do Brasil em 2018. Onde ele fez um jogo com o Flamengo lá com um elenco com 30 jogadores, não vou nem falar com os 11, ele fez 30 jogadores dentro da área naquele jogo no Maracanã, onde a galera toda criticou, mas ele passou pra final e depois pegou o Cruzeiro, né? Pra galera que tá chegando, Guilherme, podemos ter o sorteio de um lindo boné hoje, né? Como é que faz aí pra quem se inscreveu hoje, pra quem tá neste momento na live acompanhando e vai acompanhar o jogo com a gente? Pra quem já é inscrito e também pra quem tá chegando agora, quem já é inscrito já sabe como funciona. Já é inscrito, deixa exclamação sorteio que vai estar concorrendo. Se batermos 5.000 inscritos hoje, a gente vai sortear o boné. Mas tem sorteio novo, tem novidade aí. O novo sorteio acontece da seguinte forma: você sorteado vai poder mandar um vídeo de até 30 segundos pra nossa produção e na próxima transmissão o seu vídeo, sua pergunta, sua interação com o xerife Chicão vai aparecer aqui na transmissão e o Chicão vai interagir, vai responder a pergunta ou vai conversar aí sobre o que você mandar. Então o sorteado de hoje vai estar podendo mandar esse vídeo e se batermos 5.000 vai ganhar o boné também. Então para participar tem que estar inscrito e tem que deixar a exclamação sorteio aí, beleza? Quero ver todo mundo fazendo isso e mandando para todo mundo também. E aí pede pro Vini acompanhar ali, ver quantos estão faltando aí pra gente falar aqui pro pessoal... E se inscrevendo aí, pra gente tá chamando o pessoal, né? De repente, chamar o vizinho, chamar o primo, vai divulgando. A gente já bate até antes de terminar o primeiro tempo aí, que essa galera vem logo. Assim que cantar 5.000 já sorteia, já põe o robozinho aí pra trabalhar, certo? Aparentemente o Corinthians deve vir com 3 atacantes, né, Chicão? Tava agora que caiu a ficha aqui, que eu tava dando uma olhada. É o mesmo modelo de jogo. Mesmo modelo. É o Vital aberto ali, o Mosquito e o Jô. O problema é quem leva essa bola para eles, né? Não chega redonda, né? Exatamente. Vamos ver como que o Corinthians vai jogar pelos lados do campo, né? Porque a gente tem um mapa de calor também no intervalo que a gente mostra que o Fábio tem ficado muito mais que o Fagner. Então a gente mostra no intervalo depois o mapa de calor ali, pro pessoal entender um pouquinho. Vamos ver que lado do campo que o Corinthians vai atacar mais também, né? Boa. Agora o lado direito do Corinthians tá muito forte, né? Muito forte. A maioria das jogadas do Corinthians é sempre por ali. João Vitor Ferreira, ligadaço conosco em Guarulhos, obrigado pelo carinho. Lucas Samuel em Tatuí, a capital da música, mais um que tá chegando, obrigado pelo carinho. Clécio Pereira Silva, Beatriz Silva também tá chegando, vai mandando a sua mensagem. Gilson Rodrigues, a galera toda chegando com a gente aqui, obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pelo pontaço. a cada um de vocês que estão chegando. É a décima, é o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Arena Condá, na belíssima Chapecó, no sul do nosso querido Brasil. Chapecoense, Corinthians, equipes vivendo situações um pouco diferentes, né? A Chape, penúltima colocada, e o Corinthians é o 13º. E você falou, né, Guilherme, mesmo a Chape vencendo, ela ainda não sairá lá da zona da morte, né? Exatamente, não sai, vai se vencer hoje, vai para 7 pontos, ainda fica dividindo ali a posição de 17º colocado com o Sport. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um abraço pessoal do Castelanos também, lá onde eu fui dar um talento no cabelo, né? Opa! Passar a régua, né? O cabelo tá acabando, viu, Tassilo? Precisa, né? Então, um abraço pro Renan lá, Castelanos aí, forte abraço. Ó, o Vini já tá falando que não tem cabelo. Passa um abraço pra todo mundo aí da Castelanos. Tatuou a pele aí, galera, na Serra de Japi. Tá em casa. Agradecendo a Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Tudo que você precisa no ramo de piso, para você que está reformando ou construindo a sua casa, dá uma passadinha lá, fale com o Daniel, com a Cláudia, o Raul, o Maranhão, todo o timaço da Impactos. E a Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnetsp.com.br. Lovani, obrigado pelo carinho da audiência. Vai começar o jogo. Jogadores do Corinthians fazendo os trabalhos de bate-bola, jogadores também da Chapecoense na belíssima Arena Condá em Chapecó. Jogou várias vezes em Chapecó, Chicão, na sua carreira? Joguei um pouco, não foi tantos jogos lá não, acho que uns 3, 4, fui um com o Flamengo. Falam que tem uma dificuldade no negócio de voo lá, né? Não é toda hora, é um negócio meio complicado para chegar, né? É isso mesmo? Tem isso também, não só em Chapecó, como aquele dia a gente estava falando de Caxias, né? Do Juventude, tem alguns lugares aí também que o pessoal tem essa dificuldade aí, né? Mas acredito que foi tudo tranquilo com o Corinthians, que viajou durante o dia, então foi tudo tranquilo. Tudo tranquilo. A Chape no seu verde e branco, Corinthians no seu branco e preto. Tá ali no centro do gramado o Vitinho para dar o pontapé inicial. O Corinthians vai para mais um jogo importante do Campeonato Brasileiro contra a Chapecoense. A Chapecoense é mandante, penúltima colocada do Campeonato Brasileiro. 8 de julho, ano é 2021. Para você que está chegando agora, a gente vai ter um minuto aí, né? Em memória às vítimas do Covid. É isso, Guilherme? Com certeza, isso aí. Hoje são 530 mil mortos aí no Brasil e vacinados 29 milhões da população brasileira já está vacinada. Isso é importante. Isso é bom. Pode ser também pro pessoal lá do acidente, né, Otacílio? Também um minuto para os atletas do Moarama, futsal, né? Exatamente, do ônibus lá, né, que sofreu o acidente. Que Deus dê muita luz e muita força para a família aí nesse momento de dor, aos atletas, aqueles que partiram, né, do acidente trágico lá no interior do Paraná, aonde o time do Moarama estava se deslocando para mais um compromisso aí do futsal. O Corinthians vai atacar a nossa esquerda no primeiro tempo, a Chape à nossa direita, e a bola vai sair com o timão. João Capel modulando a nave mãe. Vai começar no primeiro tempo de jogo. Vamos chegando a 21 horas, horário de Brasília. Uma ótima noite para você que está chegando. Vai mandando a sua mensagem. Esta é a Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. É o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Sônia Regina vai de mão, tá dizendo o Wellington Miqueleto também chegando. Vai começar o primeiro tempo. Vitinho tá por ali no centro do gramado. 9 da noite, horário de Brasília. Pro torcedor que nos acompanha, obrigado pelo carinho da audiência. Vem com a gente, olhando ali no seu cronômetro, Ricardo Marques Ribeiro. Apita o árbitro, a bola rola e se ela rola, deixa ela rolar, João. Campeonato Brasileiro. Rádio Chicão 03. Juntos, eu e você, você e eu, nesta emoção, nesta paixão chamada futebol. Prende a posse de bola ali atrás do campo de retaguarda, tenta sair a equipe da Chape, liga de primeira, subiu de cabeça, Fábio Santos escala, a bola volta para Cantígio, tenta se organizar, vem para Gabriel, solta de primeiro, Timão vem, já se organiza, Matheus, solto de primeira, procurava por ali o Felipe Silva, bate lá e cá, vem pela direita, por ali, dispara a equipe da Chape, lá vem Felipe Silva, número 90, vem pro cruzamento, ele cruzou, a bola bateu ali, bate em João Victor, a bola sai, vai para fora, escanteio com menos de um minutinho, na primeira chegada, na primeira descida da Chape, pela direita, por ali, Guilherme. A Chape já começa quente, menos de um minuto de jogo. Felipe Silva já tenta o cruzamento, interceptado pelo João Vitor, e tem o primeiro escanteio aí pra Chape. Esse Felipe é o que jogou no Ceará, né? É bom jogador ele, hein? Rápido, né? É bom jogador ele. Escanteio para Chape, chegando por ali os jogadores altos, o capitão Anderson Leite chegando, tem um escanteio, vem o levantamento, cruzou, a bola passou, subiu a zaga corintiana, a Chape vem, pressiona pela esquerda, prende a posse de bola a equipe de Chapecó, já se organiza a equipe da Chapecoense, Anderson vem, volta o Lima, volta a posse de bola, bola volta no campo de defesa, fechadinho o Timão no campo de retaguarda, a Chape vem, voltou, ganhou por ali o Vitinho, acabou perdendo, vem por ali para Felipe Silva, ele solta a posse de bola, prende por ali, vem Lima, Lima domina, volta ali atrás do campo de retaguarda, vem para Ezek, Raquel, ele domina o lateral, se projeta, tem espaço, tem liberdade, tem terreno, o Corinthians todo fechadinho no campo de defesa, no campo de retaguarda, agora sim o Ezequiel, ele domina, prende ela, não tem com quem jogar, chama o goleiro João, João vem ali atrás no campo de retaguarda, no seu campo de defesa, nós passamos de 1h40, comecinho de jogo, comecinho de espetáculo, tentou sair, o Corinthians ganha, um lateral pela esquerda, no começo do jogo, para Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil, sportnetsp.com.br. Fábio Santos domina só de primeira posse de bola, vem a equipe corintiana, vem para Matheus Vital, Vital volta ali atrás do campo de defesa, vem para João Victor, ele domina o zagueiro, vem para Fagner, Fagner na primeira deles, nós passamos de 2, a Chape volta, todo fechadinho a equipe da Chapecoense no campo de defesa, vem para Cantinho, ele domina, na cabeça ali era para a equipe corintiana, vem para Fábio Santos, vamos lá Fábio, ele dispara pela ponta esquerda, passa o pezinho por cima da bola, soltou, não tá mais com ele, vem para Matheus Vital, Vital para Vitinho, domina Vital, a Chape fechada, com 11 homens no seu campo de defesa, futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui! Rádio. Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. A bola volta para João Victor, ele domina, vem para Gil se projeta, troca a passe, a equipe corintiana. São os primeiros 3 minutinhos de jogo na Arena Condá, na belíssima Chapecó. Recupera a posse de bola, vem para Cantinho, ele domina, dá um tapa, fez o giro ali atrás, vem para Fagner. Fagner tem terreno, tem espaço, tem liberdade, solta na direita para Gustavo Silva. Vamos lá, Mosquito na pedalada na primeira dele. Sai do primeiro marcador, prende a posse de bola no seu comando no ataque. Fechadinho a Chape, com 11 homens no seu campo de defesa. Bola solta pela ponta esquerda, vem para ali, vem para Vital. Matheus Vital domina. Jogadores da Chapecoense voltam, se fecham todinho. Lá vem Vital. Tentou o cruzamento, tira o zagueiro. Afasta como pode, a bola sai do Inácio. Lateral para a equipe corintiana, que tem pressa. Vem em cima, o Corinthians vem na velocidade aí, Guilherme. É isso aí, o Corinthians tem pressa, que é a jogada ofensiva mais que tudo, já que abre o placar logo no começo do jogo, Tassilo. Troca passe por ali, a bola volta no campo de defesa. Daqui a pouquinho, Guilherme interagindo. Daqui a pouquinho, o nosso Chicão chegando, analisando o começo do jogo na Arena Condá. Cantinho domina, solta a posse. Bola vem para Fagner, vamos lá Fagner, ele dispara pela direita, lançamento, já procurava o Jô pela ponta esquerda, era o Vital, subiu de cabeça, escorou por ali, a bola acabou saindo, vai para fora com a 30, confere para mim, eu acho que é o Matheus Ribeiro que tá com a 30. Ezequiel, Otacílio, Ezequiel com a 30 é o lateral direito aí da Chapecoense. Na verdade então o Matheus Ribeiro tá com a 2, joga do outro lado, houve uma inversão ali, é isso mesmo, e a bola acabou saindo, tem o escanteio, Timão na ponta esquerda, chegando ali o Matheus Vital, é isso? É ele mesmo, ele que vem para cobrança, Matheus Vital. O Corinthians tem o primeiro escanteio, primeira chance ofensiva do time do Corinthians, que vai ser cobrado pelo Matheus Vital. Tem um escanteio por ali, vem bola aberta ou fechada, cruzou, bola passou, fechava o Gil por ali, dispara, volta o atacante da Chape para ajudar. Agora sim é o Matheus Ribeiro, ele domina ali atrás o lateral esquerdo da equipe da Chapecoense no campo de retaguarda, tenta sair a Chape. O Cássio apenas assistindo a partida até o presente momento, isso é bom, hein, Chicão? Os dois goleiros ainda, né, Otacílio? Acredito que estão se estudando aí, né? Deu para perceber, Tassilo, que quando um time tem a posse de bola, o outro fica pro meio campo, para trás, marcando. Foi assim com a Chape quando estava com a bola, e agora o Corinthians com a bola, o time da Chape recua todinho. Por quê? Porque o campo lá é pequeno, Tassilo. O campo lá é bem pequeno, e aí fica para não deixar as linhas espaçadas, né? Olha o Jô domina, fez o pivô na primeira dele, vem para Fábio Santos domina, fechadinho a Chape no campo de defesa, Vitinho dominou pela ponta, ele vai para cima no marcador, tentou sair, cruzou, Jô dominou, fez o pivô, 2, 3 em cima dele, prendeu a posse de bola, perde, volta para buscar o Anderson Leite, o capitão, ele chama o zagueiro Felipe Santana, bola bate, sai, favorece o goleiro João para dar uma respirada ali atrás no seu campo de retaguarda. Para a galera que tá chegando, muita gente chegando, participando, interagindo conosco aí neste momento, Guilherme. Muita gente acompanhando a transmissão, Áurea Cruz lá de São Roque, que tá mandando um abraço pra família Cruz. Aniversário do Vande lá, abraço, parabéns, feliz aniversário, Deus abençoe. Valeu, o Márcio Rodrigues aí também com a gente, o Rodrigo Wesley, o Edmárcio Mendes também chegando pro sorteio. É isso aí, galera, vão compartilhando a transmissão pra bater 5 mil inscritos hoje, a gente vai sortear esse lindo boné, tá beleza? Mas para isso a galera tem que chegar. Vem com a gente no canal, na Rádio Chicão 03. Nós passamos de 5h40. O goleiro João liga de primeira, procura alguém lá na frente. Alguém tem que subir, a bola passa, vem pra Gil. Gil foi para ali, afasta, que coisa, rapaz. Na dúvida ele tirou, não quis saber de brincadeira. O Gabriel briga pela posse de bola. O Gustavo Silva, o Mosquito em cima dele. No lateral, Matheus Ribeiro, ele já soltou de primeira. Vem na cobertura Fagner tenta evitar a saída, chama alguém para jogar, alguém funga no cangote. Vem João por ali, domina a posse de bola, vem para João Victor, domina para a equipe corintiana. Já se organiza o Timão, chamou para Cantinho, ele domina na cabeça ali, área. Nós passamos de 6 minutinhos, é o primeiro tempo, é o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro, e Cantinho domina para a equipe corintiana, lindo lançamento na costa do marcador, vem para Gustavo Silva, dispara com ele por ali, era o Matheus, o goleirão João sai. Mas o Corinthians já tentou 2 lançamentos, né, um com o Fagner e agora com o Cantinho, essa bola longa aí é difícil nesse campo, viu, Tassilo? O campo é muito curto, E geralmente eles ficam bem amontoados ali atrás também no campo de defesa, não, né? Bem agrupado, né? Como eu falei, para não dar essa distância de uma linha a outra, então fica bem agrupado. Olha o Matheus Ribeiro, ele domina para a equipe da Chape, dificuldade para sair, próximo ele estava o Felipe Santana na quarta zaga, já soltou a posse de bola, pediu um solto de primeira, domina por ali, prende, vem Anderson, vem de primeira, fez o giro, girou ali atrás, vem para Ezequiel, ele domina para a equipe da Chape, a bola volta para Ezequiel, número 30, trabalha pela direita, o Corinthians volta, o timão se fecha, já passamos de 6, vamos chegando a quase 7, bola volta no campo de retaguarda, desculpa, Tassilo, olha onde o Corinthians está, que eu falei, quando um time tem a posse de bola, o outro volta todinho para trás do meio de campo, olha o Corinthians agora é o Corinthians que volta, só o Jô ali na frente, domina a posse de bola, a bola volta, era o Alan Santos, volta no campo de defesa, vem pra Felipe Santana, ele domina na quarta zaga por ali, o bom Felipe Santana, o quarto zagueiro domina, já liga de primeira na costa do marcador, vem Fagner, a bola passou por ele, olha a Chape chegando, vem na esquerda o Matheus, vem cruzamento, cruzou, vem João Victor, acaba com a festa, volta por ali pra buscar, vem Gustavo Silva, o popular Mosquito, vem pra Gabriel devolve, vem pra João Victor por ali, ele domina, chama Fagner pra jogar, já passamos de 7, vamos caminhando, vem pra Vitinho escora, 0-0 pro placar do jogo, na Arena Condá, na belíssima Chapecó, no sul do nosso querido Brasil. Toque errado, a equipe corintiana se organiza, volta para buscar a posse de bola, a equipe da Chape, vem na triangulação, dominando por ali, já soltando o Anderson Leite, o capitão, ele deu um tapa, chamou alguém para jogar pro Lima volta, a bola volta no campo de defesa, vem para Felipe Santana na quarta zaga, ele faz o giro, gira para Inácio, zagueiro central da equipe da Chape, número 21, Inácio domina, ele volta no campo de defesa para Felipe Santana, apenas o João e o Vitinho ali na frente, nós já passamos de 8, 0-0 o placar do jogo, trabalha para ali, vem para Matheus Ribeiro, Matheus domina, solta de primeira para ninguém, vem João Victor, acaba, vem para Cantígio, ele se organiza para a equipe corintiana, solta de primeira, vem para Vitinho, Vitinho domina, marcação em cima dele, queria uma falta, mandou seguir, domina aqui pela Chape, a Chape vem pela direita para ali, tem espaço, tem terreno, pediu passagem para ali o Felipe Silva, vem para cima de Fábio Santos, volta a equipe corintiana, chamou pela direita, tentou, cruzou no segundo pau, Fagner subiu, escorou, já fechava por ali o Anderson Leite, o capitão, acabou caindo, deu certo, Felipe cruzou, fala em cima o Cássio para fazer a defesa, devagarzinho a Chape chegando também, por aí Guilherme. Mais uma vez ele, né, o 90 Felipe Silva chegando pela direita, tentou uma vez o cruzamento, o Fagner interceptou, na segunda ele cruzou um pouco mais fechado e o Cássio Fácil fez a defesa e saiu jogando pro Corinthians. Tá, gostou a Chape da descida ali, viu Chicão, devagarzinho tá chegando também. O que eu tô percebendo é que tá explorando o lado esquerdo do Corinthians ali, pra né, variar. O Felipe tá ali. A Chape chegou duas vezes, chegou por ali, né? Tomar cuidado com aquilo ali, né, Otacílio? Bora, Dani Collor. Corantes atua há mais de 35 anos no mercado de corantes e pigmentos. Conheça nossos produtos, compre sem sair de casa. danicolor.com.br. Dani com 2 N e 1 Y, tudo junto aí. danicolor.com.br. Vitinho volta a posse de bola para Fábio Santos, organiza bem para Gil. Gil domina para a equipe corintiana. Ele já trabalha para João Victor, zagueiro central. Faz o giro para Fagner. Fagner tem terreno, tem espaço, tem liberdade. Olha o timão chegando, a Chape volta, se fecha todinha no seu campo de defesa, no seu campo de retaguarda, é o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro, Arena Condá na belíssima Chapecó, bola volta para a equipe corintiana, vem para João Victor, a Chape com 11 homens no seu campo de defesa, vem para Fábio Santos, ultrapassa a fronteira inimiga, ele deu um tapa, fez o giro, vem para Matheus Vital, Vital domina pela ponta esquerda para a equipe corintiana, prende a posse de bola, se fecha todinha a Chape, domina pela esquerda, bola volta para Matheus Vital, Vital dominou para a equipe corintiana, vem para Fábio Santos, ele deu um tapa, voltou, vem para Gil, Gil domina, já chama alguém para jogar, vem para Gabriel, a bola volta Brasil, Gil domina para a equipe do Timão, ele dominou para aí, recolheu, soltou de primeira, a bola não tá mais com ele, vem para Vitinho, em cima dele, fungou, matou a jogada, o Alan Santos por ali, deu certo ainda para a equipe corintiana, domina para Cantígio, ele domina, prende ela, chama alguém para jogar, a Chape toda fechada, toda encurralada, lá vem Fábio Santos, o bom lateral corintiano, dominou para Matheus Vital, vamos lá Vital na pedalada, curte uma de ponta, corta por dentro, chama alguém para jogar, invadiu a grande área, 2 marcadores em cima dele, Fábio Santos domina, se apresenta o Fábio, vem cruzamento, cruzou, procurou escorou, pra trás, vem, bateu forte, espalma o goleiro pra tirar, tira o zagueiro Felipe Santana, o Vitinho mandou, o goleirão João se esticou, quase o Timão abrindo o placar e o marcador ali, Guilherme. Ótima jogada do Corinthians, a mais perigosa até agora, cruzamento do Fábio Santos, buscou o João na área, que fez muito bem o pivô de cabeça, jogou pro meio da área, e de primeiro o Vitinho pegou no meio sem pulo, chutou forte, rasteiro no meio do gol, o goleiro João fez uma boa defesa e tá sentindo agora, mas o Corinthians chegou bem e mostrou porque veio. Ô Tassilo, é uma bela de uma jogada, né? O Fábio Santos trabalhada, né, Chicão? É aquilo que nós falamos de ter um centroavante na área, né? O Jô escorou bem, Vitinho chegou E o goleiro, aquele velho Miguel, né? O goleiro, aquele velho Miguel, faz uma baita de uma defesa. Vou dar uma seguradinha aqui. Aí depois a gente pega no pé do jogador do brasileiro. O cara reclama ainda. Tem necessidade disso? Não precisava, né? A central técnica me chama. João Capel na mesa. Vamos juntos. Girando o tempo e o placar do jogo. Na Arena Condá, o fechamento da 10ª rodada do Brasileirão. Tudo como começou, passamos de 11h40 ao primeiro tempo de jogo, depois desse ataque. Fábio Santos vem pela ponta esquerda, tentou o cruzamento, a bola não veio, vem Ezequiel para tirar. Passamos de 11h40, Chapecoense 0, Corinthians também 0, Guilherme Cerveira. Pela Série B do Campeonato Brasileiro, a 10ª rodada começou na terça-feira, a Ponte empatou com o Avaí 0x0, mesmo placar para Cruzeiro e Curitiba, e o CRB venceu o Botafogo por 2x1. A bola rola agora para Remo e Vila Nova 0x0. Vem pra sua mais nova opção no futebol. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. E agora por ali no cruzamento, Ezequiel na dúvida, mandou de peito pra fora e o Timão tem um escanteio pela esquerda nesse momento aí, Guilherme. Mais um, segundo escanteio pela esquerda aqui que Matheus Vital já posiciona a redonda pra cobrar. E o Ezequiel, meu rapaz, jogou contra o próprio patrimônio, quase fez um gol contra ele de peito, mas tava calmo, tava tudo sob controle e o Corinthians no ataque. Escanteio pro Timão, lá vem Matheus Vital pela ponta esquerda, rasteira por baixo, afasta a zaga. Já viu, Tassilo? É o segundo escanteio que ele bate assim. Tá sem força, Vital. Vai voltar, pede lá, hein? Matheus Vital domina, volta a posse de bola, vem pra Fábio Santos, dominou, recolheu, vem pra Cantinho, ele domina, prende a posse de bola, organiza a equipe corintiana, Chape com 11 homens do campo de defesa. Wagner dá um tapa pela direita, recupera, corre bastante, evita a saída, Gustavo Silva, popular Mosquito, ele chama Gabriel pra jogar, Gabriel se apresenta, a Chape se fecha todinha, e o Perrote, é isso? Até agora nem participou do jogo, né, Guilherme? Nem viu a cor da bola ainda. Tá ali bem centralizado no ataque, mas não recebeu nada ainda. Lá vem pela esquerda. Olha o Vitinho, vem no carrinho. Inácio acaba com a festa. Vem Ezequiel, tromba, a bola não sai. Fábio Santos domina. Prende para a equipe corintiana. Chape toda encurralada, toda fechada no seu campo de defesa. Gil domina, já trabalha por ali pela direita. Chama alguém para jogar. Vem para João Victor, zagueiro central do Timão do Povo. Gabriel pede, o árbitro pega. Paralisa, acho que porque tem alguém caído. Parado o jogo neste momento aí, Guilherme. Parado o jogo aqui. O Vitinho tá no chão reclamando de uma possível lesão no tornozelo esquerdo. Ele diz que pode ter sido no pisão ali que deve ter dado aquela torcida, né, Chico? É ruim. E realmente ele torceu. Virou o pé, né? Virou o pé ali na dividida com o Ezequiel. Tá sentindo o Vitinho. É ruim, né, Chico? Esse torceu no tornozelo, ninguém... E lá é um frio, hein? Até voltar. Ainda bem que tá quente, tá, né? Quente, já, né? Esquentou, né? 12, 14 minutos de jogo aí. Então o corpo já deu uma esquentada. Mas a chegada foi forte, né? Na bola, mas foi forte. Ele acabou virando o tornozelo ali. Volta o jogo. Para Cachaça Cabaré. Extra prêmio, premiadíssima, envelhecida por 15 anos em barril de carvalho europeu. Cachaça mais amada do Brasil. Cachaça Cabaré, que o nosso Capel gosta. Domina, prende a posse de bola pela ponta esquerda. Vem para Fábio Santos. Ele domina, passa o pezinho, a bola volta. Volta Brasil no campo de retaguarda. Gil se projeta. Vem para Cantídio, domina para a equipe corintiana. O Timão vem. Tenta furar a forte marcação da Chape. O Beto tá querendo entrar para jogar lá, rapaz. Dominando por ali. Vem para João Victor por ali, solta de primeira, caiu, cria a falta, o árbitro mandou seguir. Wagner domina, deu um tapa, fez o giro, girou para Fábio Santos, ele domina, prende a posse de bola, se projeta o Timão. Já passamos em 14, nada de gols até o presente momento. Recupera pela ponta esquerda por ali, vem para Matheus Vital, Vital dominou, recolheu, soltou, a bola não tá mais com ele, o Coringão troca passe. Lá vem por ali Gabriel, ele domina, vem por ali para Fábio Santos, domina, devolve a posse de bola, fez um 2 na esquerda, fechadinho a Chape. Olha o Vital, chamou para dança, volta, vem Ezequiel, ganha a parada ali atrás do campo de defesa, tenta sair, o que tá... A Chape tá encontrando muita dificuldade também para sair do campo de defesa, né, meu caro Chicão? Bastante, mas é aquilo que eu te falei, as duas equipes. Agora a Chape tá com a bola, o Corinthians volta para trás do meio-campo ali para marcar. Por que não pressiona ali já? Dá para perceber que o Corinthians vai voltando, espera a Chape ficar com a bola. E em momento algum eu vi uma das duas equipes, Otacílio, apertar a marcação. Na saída, né? Exatamente. Eu joguei com o Felipe Santana no Figueirense há muito tempo atrás, né? 2006 e 2007. Ele tem uma dificuldade na saída de bola. Ele ficou muito tempo no futebol alemão e ele tem essa dificuldade com a saída de bola. Por que o Corinthians não pressiona isso? Bem frisado. Vem Ezequiel. Ele domina aqui atrás do campo de defesa para a equipe da Chape. Solta de primeira, a bola não tá, mas ele vem para Felipe Silva. Volta ali atrás para ajudar. O Cantinho já agradece Décio presente no peito, amacia, chama Gil pra jogar com ele. Nós passamos de 15. Gabriel domina. O goleiro João já fez uma grande defesa. O arqueiro da Chape. Gabriel dominou, recolheu, soltou. A bola não tá mais com ele. Vem pra Gustavo Silva, popular Mosquito. Vamos lá, Mosquito. Ele solta de primeira posse de bola. Vem pra Fagner. Fagner domina. Passamos de 15. Vamos chegando a quase 16. É o primeiro tempo de jogo. Futebol, emoção. Futebol, vibração. Futebol, paixão. É aqui. Rádio Chicão 03. Olha ali, Gustavo Silva vem. Cruzou, superou, subiu. Inácio de cabeça. A bola não sai. Lá vem Vital. Vital cruzou. Sobe Felipe Santana pra tirar. Pega o rebote. Vem Cantígio. Dominou. Ajeitou. Olha o Fagner chegando. Vem cruzamento. Cruzou. Segundo pau. A bola passou. Na indecisão. O Corinthians vem. Fábio Santos vem. Bate forte. O Fábio Jorão fechou. Outra vez o Corinthians martela, cria. Faltou um pezinho o Salvador para empurrar esta bola neste momento ali, Guilherme. Faltou o Jô ali posicionado no segundo pau para poder completar o cruzamento, meio chute do Fábio Santos na segunda trave, mas não tinha. O Corinthians chega bem, e o que me surpreende é que a Chape parece que não entrou em campo. Os jogadores da defesa ali batem cabeça, a bola sempre sobra pro corintiano e é assim que o Corinthians gosta. Vamos que vamos. Agora, com todo respeito, tecnicamente é um time bem limitado, né, Chicão? Limite, por isso que tá lá embaixo, né? A tabela já mostra isso. E o detalhe, teve um outro gol que o Jô fez, que ele tava naquele posicionamento que o goleiro soltou, lembra? Eu não lembro que jogo que foi. Foi contra o Inter. Contra o Inter, né? Que ele, ó, e hoje ele não tava ali, hein, Otacílio? Faltou o posicionamento. Faltou, né? Ele lá, né? É, o Fábio acabou errando o chute ali, né? Mas o Fábio já mostrou também, Otacílio, que tá chegando mais hoje, né? Do que nos últimos jogos. É, o mapa de calor dele ali já tá mostrando que ele tá mais do meio pro ataque do que ali no sistema defensivo. Daqui a pouquinho, Guilherme, mandando um salve todo especial para você que tá chegando neste momento no chat. Já passamos de 17, é o primeiro tempo de jogo. Prende, vem pra Cantígio. Muita gente chegando, participando neste momento aí, Guilherme. Muita gente agradecendo também ao xerife Chicão, agradecendo aí aos títulos que ele trouxe pro Corinthians e também por ter vestido a camisa alvinegra aí por todo esse tempo. Ó o Corinthians chegando, Tassilo. Lá vem Gustavo Silva, engatou uma terceira, pôs uma quarta, foi ao solo, achei que era uma falta nele, reclamou com o assistente, mandou seguir e o goleirão João agradeceu um presente ali atrás, no seu campo de retaguarda, no seu campo de defesa. Para Impactos, a maior fabricante de piso elevado da América Latina. Tudo que você precisa no ramo de piso, para você que está reformando, para você que está construindo. Obrigado, torcedor. A galera que continua chegando. E você que tem a sua empresa, grande, média ou pequena, queira ser nosso parceiro, manda o seu e-mail aí. radiochicão03@gmail.com, radiochicão03@gmail.com. Manda aí todos os seus dados, o telefone comercial, o seu WhatsApp também. O Chicão vai fazer um vídeo todo legal, bem bacana para você postar aí em todas as plataformas digitais. E vai ser um prazerzaço ter a sua marca junto conosco nas transmissões dos jogos. Recupera Ezequiel pela direita, ele domina, ultrapassa a fronteira, deu um tapa, soltou a posse de bola por ali, vem para Anderson Leite, o capitão solta. Alan Santos domina, sai um pouquinho mais a Chape para jogar, prende a posse de bola por ali o Lima, número 32, chamou na esquerda, a bola voltou, vem para Lima, Lima se movimenta, volta no campo de defesa, o zagueirão Felipe Santana, chama Inácio, seu companheiro de zaga, ali atrás do campo de retaguarda, recupera a posse de bola por ali, solta de primeira, vem o Anderson por ali, acabou, recuperou, escorregou, deu certo, aí do Alan chamou para Anderson Leite, o capitão solta, recupera a posse de bola, vem Felipe Lima, soltou na direita, vem Ezequiel vem em nome de profeta, vem pro levantamento, cruzou, alçou por ali, olha a Chape chegando, a bola parte por ali, acaba saindo. Uma chegada por ali no Fabinho, número 38, na primeira dele aí, quase complicando pro timão, hein, meu caro Guilherme? A primeira da Chape também, uma jogada meio estranha, né? O atacante ali, o Perrotti, fez o pivô, sobrou pro Fabinho 38, que chutou de direita, a bola mascou no João Vitor e foi caindo por cima do gol. O Cássio não conseguiu alcançar, mas foi escanteio, a bola foi pra fora, escanteio pra Chape, que tem agora a chance de abrir o placar aí no jogo. Se empatarmos hoje, péssimo resultado, a Chape é muito ruim. Palavras de Roberto Sierra. Aí grande, sim. O dono de Cafelândia. Tem um escanteio pela ponta esquerda, a galera continua chegando. Áurea Cruz, aquele abraço a Marcela Cerveira, a patroa tá ligada. A Losângela também, que é do Laticínios Pirâmides. Aquele abraço, Losângela, um beijo no coração. Subiu lá em cima, vem para João Victor para escorar, para tirar. Briga pela posse de bola. Olha a Chape chegando, vem Gil por ali, chamou, não vale mais nada. Já tinha alguém tomando banho lá na frente, né, Guilherme? Impedimento marcado, impedimento para Chape. O juizão Ricardo Marques tá levando o jogo bem na calma, na tranquilidade, não deu nenhuma falta ainda, ele tá deixando acontecer e para dar esse impedimento aí descarado, ele demorou também, nem precisava, meu amigo. Coisa, hein? Vamos mandar um abraço pessoal, Laticínios Pirâmides, aí a semana passada aí, Pirâmides, rapaz, né? Losângela, Sirineu, tava delicioso, hein? Acabamos com tudo, tava uma delícia aí, todos os ingredientes do Laticínio Pirâmide, obrigado mesmo de coração. Recupera o timão, vem por ali, vem pra Fábio Santos, a central me chama, vem comigo João Capel, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021 na Arena Condá, passamos de 20, vamos chegando a 21, Chapecoense 0, Corinthians também 0, Guilherme. Também pela mesma rodada, jogos que já encerrados, Santos 2, Atlético Paranaense 1, Fortaleza 4, América Mineiro 0, Bahia 1, Juventude 0, Bragantino 1, Cuiabá 1, Palmeiras 2, Grêmio 0, Tassilo. Falta pro Timão, dois homens da base, goleiro João tá preocupado, vem Fábio Santos, vem Matheus Vital também, jogadores altos chegam, já passamos de 21, vamos chegando a quase 22, vamos caminhando pra metade do primeiro tempo, tem uma falta, o Timão do Povo, grito de gol guardado, grito de gol engasgado, Fábio Santos vem pra bola, Matheus Vital também vem, quem sabe agora, Gil chega, Jô também fecha, o Corinthians tem uma falta por ali, lá vem Vital, levantou, chuveirou, subiu por ali, era o João Victor que fechava, achei que houve um desvio, a bola saiu, mas o árbitro tá pegando alguma coisa. Será que pegou um toque, um desvio aí, Guilherme? Eu acho que sim, Otacílio. Ele pegou ali, o bandeira levantou. Com a Rádio Chicão 03. A nave mãe aí dando sinal. João Capel, o João já lê aí, ó. This game we have to win. Aí sim, come on, Corinthians. É, come on, Corinthians. Vai, Corinthians, a galera tá aí participando. Tem um escanteio, Timão. O Corinthians tem um escanteio pela ponta esquerda. Quem vem aí, Guilherme? Me ajuda lá. Agora mudou, agora Vitinho com mais força que o Matheus Vital. Vem pra mais uma cobrança de escanteio pelo lado esquerdo e agora vai chegar na área, hein? Lá vem Vitinho, chuveirou, chegou lá em cima, João. Sai do gol, tranquilaço, é dele. Chicão, já chegamos à marca de 22, 0 a 0. É justo o placar até o presente momento, Chicão. Ah, o Corinthians teve uma chance com o Vitinho, né? Naquela ajeitada do Jô. É, depois o chute do Fábio que saiu fora, mas o jogo está muito equilibrado, um jogo equilibrado, é aquilo que eu falei no começo, as duas equipes voltando para marcar, né? Assim, ninguém pressionando ninguém, deixa tocar ali o zagueiro, a bola fica ali, aí fica aquela posse de bola mentirosa. Mas aparentemente a Chape parece que deu uma melhoradinha, né? Saiu um pouquinho mais, né? Tá equilibrado, é o que eu falei, tá equilibrado, por quê? Porque a Chape fica ali agora com a bola, o Corinthians dá o espaço para trabalhar, e quando o Corinthians rouba a bola, todo o time da Chape volta para trás do meio de campo. Tá muito nítido aí que a Chape joga por uma bola, não tá não, Tassilo? Exatamente, esperando pra sair, tanto é que o 77, o Perrotti aí não pegou na bola ainda. Ele é sério candidato a ser o quê? A ser o pé de alface. Então, aí o que acontece? A bola não chega nele, chega até dar dó do atleta porque a bola não chega pra ele. Recupera a posse de bola, o Timão se organiza, vem pra Gil, Gil domina e faz o giro, vem pra Fagner domina, o Corinthians tem terreno, tem espaço, tem liberdade, vamos lá Gustavo Silva, popular Mosquito, chamou pra dança, acabou perdendo a posse de bola, Chape vem, Gabriel briga pela posse de bola, vem pela ponta esquerda a equipe de Chapecó, Arena Condá domina, chama Matheus pra jogar, vem pra Matheus Ribeiro, já se organiza, volta a posse de bola no campo de defesa, vem pra Felipe Santana, ele chama Inácio, seu companheiro de zaga, o Corinthians apenas o Jô lá na frente, nós passamos de 23, nós vamos chegando a quase 24, é o primeiro tempo, é o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Pois não, Guilherme? Ô, Tassilo, falta pouco para 5 mil inscritos, hein? A técnica aqui tá me avisando, faltam 65 inscritos, tá muito perto, muito fácil. Bora divulgar, galera. Vamos que vamos, galera. Divulga aí para chegar e hoje, se batermos 5 mil, sorteio desse lindo boné e sorteio também do seu vídeo na Rádio Chicão, beleza? Fica aí que eu vou falar daqui a pouquinho sobre como que vai ser esse sorteio. Ô Tassilo, só um detalhe também da escalação do Corinthians, o Gabriel tá pelo lado direito hoje, hein? E o Vitinho tá pelo lado esquerdo. Ele tá saindo um pouco mais, né? Então, acho que ele tava sentindo dificuldade do lado esquerdo, o Gabriel. Agora tá do lado direito, aí ele tá saindo um pouquinho mais. Recupera, olha o Timão. Matheus Vital vem pela ponta esquerda, ele solta a posse de bola, a bola não tá mais com ele, a Chape volta todo mundo, rapaz. Com 11 homens no campo de defesa. Lá vem Gustavo Silva, o popular Mosquito, vem pra dança, vai pra cima do marcador, vai pela linha de fundo, cruzou, chega por ali o Felipe Santana, rasga a trava, a bola sai. Quase fazendo um gol contra, e o Timão tem um escanteio na direita no seu ataque neste momento, Guilherme. Uma hora, Ezequiel, agora Felipe Santana também foi bater, a bola saiu espanada ali, foi contra o próprio gol, passou perto, hein? Ia ser um golaço, hein, Felipe? E aí concedeu o primeiro escanteio pelo lado direito pro ataque do Corinthians, e quem vem pra bola, vamos lá, Vitinho novamente. Vitinho vem pra bola, todo mundo se fecha, vem cruzamento na marca penal, cruzou, Gil de cabeça, vem o zagueiro, tirou a bola, voltou pra Gil, Gil domina pro Timão, fez o pivô, volta por ali, vem pra Fábio Santos, volta, se começa tudinho o Timão, vem pra Fagner como um líbero no campo de defesa, ele faz o giro pela direita, procura Vitinho, alguém tem que subir, sobe, escora, a bola acaba saindo, lateral pra equipe corintiana, nós passamos de 25, é o primeiro tempo de jogo, futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão, é aqui! Rádio Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Recupera o Timão. Lá vem para Matheus Vital. Vital domina pela ponta esquerda. A Chape se fecha. Vitinho dominou. Escorrega o Fábio Santos. Cuidado aí, Fábio. Ele ganhou a parada. Voltou a posse de bola. Fechadinho. O técnico Jair falando o tempo. Toda a beira do gramado. A exemplo do Silvinho também. Bola pela esquerda. Vem para Matheus Vital. Vital corta por dentro. Chama alguém para jogar. Cruzou. Procurou. Por ali corre. Agora o que o Matheus Ribeiro tá tendo de trabalho com o Mosquito não é fácil não, né, Chicão? Ah, o lado direito do Corinthians é o lado mais forte, né? O Fagner não passou tanto, né? Mas o Mosquito ali, ele incomoda muito, né? Muito rápido, né? De repente é isso que o Jair fez, né? Voltar todo o time ali atrás do meio-campo. Por quê? Pra não dar espaço para o Mosquito ter velocidade. É justamente isso que ele tá fazendo. E a mandar um abraço pessoal de Estiva lá, minha mãe tá acompanhando aí, Nadir, Mariana também tá acompanhando, já escreveu o sorteio aí, o pessoal tá acompanhando. Estiva para o mundo. Aí sim. Estiva para o mundo. Agradecer também a Kelly Adriana Ferreira, que tá chegando também com o filho João Vitor lá de Guarulhos, tá se inscrevendo, já inscreveu o filhote também, tá participando da transmissão. Show. E tá aqui porque ela admira demais o Chicão e também ela não sabia que existia. Agora carinho. Que sabe, já virou nossa e o Sebastião aí. Tá falando pra mim aqui, o que será do Corinthians sem esse Mosquito? Explica pra nós aí, o Tassilo. O torcedor esperando o Mosquito aí pra soltar o grito de gol. Vem goleirão João, sentiu um pouco ali, acho que a posterior, hein? Goleiro João, o arqueiro da equipe da Chape, vem pra repor a posse de bola. Nós já chegamos na marca de 27, 21 horas, 27 minutos, horário de Brasília. Vai espalhando pra galera. Hoje você pode ganhar esse lindo boné, chegando a 5 mil inscritos no canal. Você pode ser o felizardo ou a felizarda. Dá o seu like, se inscreve em nosso canal, espalhe o nosso som pra todo o território brasileiro. Vai mandando a sua mensagem. Esta é a Rádio Chicão 03, dominando vem o time da Chape pela esquerda. Lá vem, disparou por ali o Perrone, tentou cruzamento, escorrega, cai o Peroni, perde. E a bola sai com bola e tudo ali, Guilherme. Saiu com bola e tudo e não veio, não disse ainda porque veio, né, meu amigo? 77, Perrotti, não sei o seu nome. Aí quando a bola chega, o que acontece, Tassilo? Parece que tava quente, né? Que coisa, rapaz, que coisa. Lá vem Fábio Santos, recupera, vem Placantígio. Ele domina, vamos chegando a quase 28, 0-0 é o placar do jogo, grito de gol guardado, grito de gol engasgado. Vem com a gente, torcedor do Brasil. Recupera, vem Brasil, Gil domina para a equipe corintiana, ultrapassa a fronteira inimiga, vem para Fábio Santos, ele domina, vem Fábio, bom experiente, lateral corintiano, vem para Matheus Vital. Vital dominou, recolheu, soltou, a bola volta para Gil. E olha, todinha a Chape no campo de defesa. É por uma bola mesmo, né, Chicão? Ah, eu falei, né? Vai ficar ali atrás o tempo todo, vai tentar achar uma bola aí no contra-ataque, ou até mesmo uma bola parada de escanteio, de falta, enfim. É o que a Chape tá propondo pra esse jogo aí, tá muito nítido isso. Olha o Cantígio, ele dominou, Gustavo Silva pediu, boa bola, é boa bola, é pra ele. Ele vai pra cima do Matheus, ele dominou, prendeu, encarou a marcação, foi pra linha de fundo. Você percebeu que não tem espaço pra ele correr? Não tem, o campo é menor, não, mas é justamente, né? Isso, porque as duas linhas da Chapecoense tá muito próxima, aí não tem esse espaço pra ele fazer o drible em cima do adversário, naquele 1 contra 1 que ele sempre faz. O Jair inteligentemente, ele foi e tá fazendo esse tipo de marcação no Mosquito. E agora o Corinthians marca um pouquinho mais na frente. Nós vamos chegando a 29. Você já fez a sua fezinha? Hoje vai uma dica. Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Sportnetsp.com.br. Tenta sair da equipe da Chape, briga pela posse de bola. A equipe corintiana vem para Inácio. Sobe de cabeça, escola, vem Ezequiel. Afasta como pode, depois do peito, amacia por ali o Felipe Silva. Tenta se organizar, jogo ganhou a parada. Vem para Vital. Matheus Vital soltou para Cantígio, ele domina, prende para a equipe corintiana. Vem para Gabriel, Gabriel domina. Projeta o timão por ali, próximo ao círculo central, vem para Fagner domina, escorrega, cai, deu certo ainda, matou a jogada nele ali, voltou, se fecha todinho, vai em Placantígio, ele domina pro Timão, chama Fábio Santos pra jogar, Fábio domina por ali, prende a posse de bola pela esquerda, passamos de 29, vamos caminhando pra quase 30, é o primeiro tempo de jogo, tem muito futebol ainda no primeiro tempo. Alô Roberto Silva, melhor transmissão, tamo juntos, obrigado pelo carinho da audiência. Recupera a posse de bola, vem pra Fábio Santos, domina pro Timão, ele dominou, recolheu, volta pra Gil, Gil tá sozinho no campo de defesa, troca a passe de Corinthians, tenta enfurar a marcação, o forte bloqueio da equipe da Chape, vem pra Gustavo Silva, vem na pedalada, vem Mosquito pela direita, quem sabe agora, cruzou, procurou o jogo, bola passou, lá vem Matheus Vital, arriscou, bateu pra fora do gol, bola subiu e sai. O goleiro saiu, o zagueiro também chegou, teve mais um bom momento, o Timão do Povo na partida na Arena Condá neste momento, Guilherme. Um ótimo momento, cruzamento de Gustavo Silva pela direita, a bola atravessou a área inteira, caiu quietinha pro Vital, ele teve tempo de ajeitar o corpo, de mirar, mas ele errou o gol, ele chutou por cima do gol, assim não, Vital, O Corinthians quase faz o gol, quase abre o placar na Arena Condá, mas não foi dessa vez. Uma boa jogada, mas o Vital não foi tão bem aí na finalização. Já tem o velho ditado, né, Chicão? Quem cria e nada de gol e de repente pode ser surpreendido, né? Não quero acreditar nesse ditado hoje, não. Mas o Vital pegou mal na bola, né? Ela subiu, né? Ele até tentou tirar do goleiro aí. É o forte dele essa finalização, essa chapada aí, ele acabou, a bola acabou subindo e errou o gol ali. Não vem acertando muito, né, Chicão, esses últimos jogos aí, ele tá tentando fazer essa chapada por fora, mas não tá... Não lembro qual foi o último gol dele desse jeito aí, eu não lembro, mas ele sempre tem essa característica aí de tirar do goleiro, só que a bola subiu muito, né? Infelizmente. A central técnica me chama, João Capel ondulando a nave mãe, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo! Fechamento na 10ª rodada do Campeonato Brasileiro na Arena Condá em Chapecó, passamos de 31, primeiro tempo de jogo, tudo como começou, Chapecoense 0, Corinthians também 0, Guilherme Cerveira. Ontem pela essa mesma 10ª rodada tivemos, ó, o Corinthians do Tassilo. Olha o Corinthians chegando, vem para Matheus para tirar, subiu, escorou, tenta sair o Alan, bola volta ali atrás para Felipe Silva, vem Ezequiel, rasga a trava, tira, prossegue aí, Guilherme. Agora sim, pela mesma 10ª rodada tivemos ontem também Atlético Mineiro 2, Flamengo 1, Atlético Goianiense 1, Sport 1, Fluminense 0-0 com o Ceará e o Internacional 0, São Paulo 2. Agora finalizando, Chapecoense 0, Corinthians 0 por enquanto, Tassilo. Rádio Chicão 03. Vem com a gente, torcedor do Brasil. 21h32. Lembrando que no intervalo, hein, o Chicão vai estar interagindo com vocês, vai mandando aí a sua mensagem, vai mandando a sua pergunta. Chicão vai analisar tudo que viu no primeiro tempo e, é claro, fazer também uma projeção para a etapa complementar. Se tem alguém que já merecia um gol, é o Corinthians, porque está criando muito mais, né? Até anotei aqui essa oportunidade com o Vital, a do Vitinho que o goleiro pegou e o chute do Fábio Santos que foi para fora, foi um chute fraco. Olha o Felipe Silva, ele domina por ali, prendeu para a Chape, arriscou, para fora do gol, à esquerda do Cássio. E a Chape chegando e tentando também surpreender o goleiro Cássio no jogo aí, Guilherme. É o ditado, Tassilo, quem não faz, toma, né? Felipe Silva carregou bem a bola, jogou ali agora um pouco pelo lado esquerdo, arrumou para a perna boa que é boa e sentou a pedrada. A bola passou perto, passou rente ao canto esquerdo do Cássio, mas não foi gol. O difícil de quem joga por uma bola é isso, né, Chicão? Faz um gol, já tá lá atrás, todo fechado, né? É o modelo de jogo, né? Acabou roubando a bola, vai o Tassilo. Olha lá, dominando por ali, o Perotti domina. Ele soltou a posse de bola, o Perotti vem pra Felipe. Felipe soltou a posse de bola, Felipe Silva soltou, vem na esquerda, vem pra Fabinho. Fabinho domina, puxaram o pezinho dele, o árbitro pega, falta é pra Chape. Sabe um detalhe que eu percebi na Chape agora? O Felipe começou pela direita, em cima do Fábio Santos, ele já tá pelo meio agora, que foi aonde ele se destacou pelo Ceará, entre outras equipes aí, agora ele foi pro meio, tanto que o chute dele foi ali onde ele tá no meio agora. E agora ele dominou a bola pelo meio novamente, Tassilo. Então deve ter tido alguma mudança tática ali da Chapecoense. E o Mosquito já cansadão, hein? De tanto correr, se esforçando bastante. Jogador de muita luta, né? E hoje ele tá sem espaço ali, né? Pra poder fazer o 1 contra 1 ali, que tá bem marcado. E o Fagner, eu acho que pode dar esse suporte pra ele, né? Poder descer um pouquinho mais pra ajudá-lo. A Chape dá espaço, né, pra isso. Olha quem tá com a gente aí, o Lucas César de Pausu, grande Paulinho lá de Pausu, Chicão. O Paulinho é o homem do boné, tá fazendo os boné da rádio lá também, fez o boné CH3 aqui. Valeu, Paulinho, obrigado pela audiência. E o Paulo Machado também de São Paulo tá aqui, Gui. Ô, Paulo Machado. Um abraço, Paulão. Vamos ver agora aí. Vamos que vamos, Paulo Machado. Vamos que vamos, Corinthians. Vamos que vamos, todo mundo. Olha a falta. Vem Felipe, bateu o rasteiro, vem Cássio, firme pra fazer a defesa numa falta na Chape. Bateu o rasteiro, mas bateu forte, viu, Guilherme? Chuta bem, né? Felipe, número 90. Felipe Silva mais uma vez aí, mais um chute de fora da área. Agora uma falta. Bola passou por baixo da barreira. O Cássio segurou em 2 tempos, mas não levou muito perigo. Mas a Chape chega agora um pouco melhor nesses 35 minutos do primeiro tempo aí. A bola volta aqui atrás, vem no campo de retaguarda, no campo de defesa, domina a posse de bola, pela direita vem pra Ezequiel, volta pra Felipe Santana, ele domina, agora os 2 zagueiros parece que inverteram ali, viu, Chicão? O Inácio tava de central e o Felipe de 4º zagueiro, acho que inverteram os lados, né? Eu te falei, deve ter tido alguma mudança ali da Chape em questão tática, tanto até o Felipe tá pelo meio agora ali, ó. O Felipe tá jogando entre o Cantijo e o Gabriel, então ele tá recebendo bola ali, tem que tomar cuidado porque é um jogador inteligente, um jogador que vai incomodar. E já melhorou a Chape já chegou 2 vezes com ele ali pelo meio, 2 jogadas dele ali, uma falta e uma jogada de... Exatamente. Aproveitando o gancho, quais as opções do Silvinho no banco, Guilherme? Acabamos esquecendo de pedir pra você o banco da Chape e o banco do Corinthians também, caso você tenha aí em mãos. Tenho sim, agora o jogador da Chape tá machucado em campo, parece ser uma lesão no braço, uma dividida ali do camisa número 8 com o Gabriel e o camisa 8 ali levou a pior. Foi foi feia a queda dele ali. O Alan Santos ali caiu com o braço meio torcido e tá no chão, tá tendo atendimento, tomara que não seja nada demais. Alan Santos ali tá recebendo ali atendimento médico, enfim. O banco do Corinthians, enquanto ele é atendido, tem Matheus Donelli com a 32, Lucas Piton, número 6, Ângelo Arauz com a 21, Luan 7, Marquinhos 20, Xavier 39, Felipe Augusto 25. E também o da Chape, Otacílio, tem o goleiro número 1, Keller, o Giovânio 50, o Laércio 3, Vinícius Guedes 23, Caio Nunes 96, Ravanelli 20, Ronen número 15, Anselmo Ramon a 9, 11 Fernandinho e 10 para o Foguinho. Maravilha, aí sentindo a mão, tá saindo então ali, eu acho que é o Alan Santos, não sei se vai sair do jogo. Não houve fratura aí, a queda foi feia. Ele vai dar uma tratada no local ali, né? Com certeza. Passar alguma coisa, ver se melhora. Felipe Santana vem pra repor, solta a posse de bola, agora o Corinthians se fecha, nós passamos de 36, é o primeiro tempo de jogo, dominando por ali, vem a Chape, domina a posse de bola, vem Fabinho, choque de primeira, posse de bola, vem pra Ezequiel, ele domina, prende a posse de bola, vem pra Felipe, Felipe domina, Felipe Silva, trabalha pra Ezequiel, lateral direito da Chape, solta de primeira, posse de bola, bola não tá com ele pra Lima, Lima volta no campo de defesa, vem pra Inácio, zagueiro central, zagueirão da Chape se projeta, vem pra Ezequiel, ele domina, prende a posse de bola, pra galera que tá chegando, obrigado pelo carinho da audiência, subiu Gil, escorou de cabeça, prendeu a posse de bola, vem pra Felipe Silva, a bola volta ali atrás, vem pra ele, vem pra João Victor, vem pra Cantígio, domina pra equipe corintiana, sorte de primeira, vem pra João, fez o pivô, dominou, recolheu, soltou, na esquerda vem pra ali, pra Matheus Vital, Vital corta por dentro, puxa o timão na frente, ele deu um espaço pra Gabriel, quem sabe dali, Gabriel dominou, perna direita, bateu, bate no zagueiro, a bola volta pra Fagner pela direita, nós passamos de 37, a Chape volta, a Chape se fecha todinha no seu campo de defesa, 21h37, horário de Brasília, vem pra Cantite, ele domina, acha um espaço, vem pra Fábio Santos, lateral se projeta, vem cruzamento, chuveirou, cruzou, segundo pau lá em cima, lateral, Matheus escola de cabeça, a bola sai, Timão tem mais um escanteio na direita do seu ataque neste momento, o Vitinho vem pra bola, é isso aí Guilherme! É isso mesmo, mais uma jogada de bola cruzada, Fábio Santos buscou, segundo pau ali buscando o Gustavo Mosquito, mas o Matheus ali, camisa número 2, antecipou, fez o corte e agora o Alan Santos vem voltando aí, por sorte, nada demais com o braço do atleta. Quarto escanteio do Corinthians, hein? Quarto escanteio do Timão, Vitinho vem pra bola, Jota por ali, jogadores altos chegando, João Victor também, Jota, Gil também fecha, vamos caminhando pra 38, bola aberta, levantou, chuveirou, tira por ali, afasta Felipe Silva como pote, rebote volta pra Fábio Santos, prende pra equipe corintiana, Chape toda fechada, com 11 homens no seu campo de defesa, Fagner domina, ele solta a posse de bola pela direita, o Corinthians vem, tem terreno, tem espaço, tem liberdade, vem pra Fagner, voltou, a posse de bola vem pra Gil, Gil domina, pra Fábio Santos, Fábio domina, volta todinho, o time na Chapecoense, Arena Condá, na belíssima Chapecó, 0-0 é o placar do jogo, é primeiro tempo ainda, vem pra Cantígio, ele domina, ele deu um tapinha, voltou ali atrás, vem pra João Victor, domina, zagueiro central do Timão, ele dominou, recolheu, trabalha pra Wagner pela direita, volta o time na Chape, lembrando que o próximo compromisso do Timão é contra o Fortaleza, na belíssima Fortaleza no Ceará, no próximo domingo, 20h30, horário de Brasília, recupera pela direita, vem Vitinho, Vitinho cruzou, bola passou, vem o zagueiro pra ali, o Felipe Santana, bate lá, bate cá, tenta sair, afasta, vem a Chape, domina a posse de bola, o time de Chapecó se organiza por ali, vem para Matheus Ribeiro, lateral soltou a posse de bola, procurava alguém, lançamento para Fabinho na esquerda, vem por ali, recupera a posse de bola, vem para Fagner, para a equipe do Timão, Fagner domina para a equipe corintiana, o Corinthians tem espaço, tem terreno pela direita, ele passa o pezinho por cima da bola, vem para Cantígio, domina, se volta todinho, se fecha todinho aqui pela Chapecoense, vem para Matheus Vital, Vital domina para o Timão, prende, vem para Fábio Santos, Fábio tem terreno, tem espaço, tem liberdade, vamos chegando a 21h40, uma ótima noite de quinta-feira, para você que tá chegando, daqui a pouquinho o torcedor, o Guilherme interagindo no chat, o Chicão também chegando, bola solta pela ponta esquerda, por ali vem para Gustavo Silva, para Matheus Vital, Vital dominou, vem para Fábio, Fábio vem para Cantígio, domina, se fecha todinho o time na Chape, grito de gol guardado, quem sabe agora no finalzinho do primeiro tempo, lá vem Timão, pela direita vem para Vitinho, Vitinho dominou, chamou Fagner para ali em cima dele, vem o Inácio, volta o lateral Matheus Ribeiro, ganha a parada para a equipe da Chape, tenta sair, que coisa rapaz, e o Corinthians ganha o lateral ali Guilherme, ganha o lateral no ataque, a zaga da Chape desarmou o Fagner, mas depois conseguiu devolver a bola para o Corinthians e lateral ofensivo que Fagner vai cobrar. Olha o Fagner pro Timão, fechadinho o time da Chape, Jô domina, fez o pivô, dois em cima dele, levantou ali o jogador da Chape, queria uma falta, ele mandou seguir, dificuldade para sair a equipe de Chapecó, o Corinthians marca um pouquinho, lá vem para Cantígio, dominou, prendeu, recolheu, fechadinho o time da Chapecoense no campo de defesa, passa o pezinho por cima da bola, a bola volta, vem para João Victor, domina ali atrás, vem para Gil, Gil domina, para Fábio Santos, a central me chama, vem comigo João, vamos pro último giro do primeiro tempo, girando o tempo e o placar do jogo. Nós passamos de 40. Primeiro tempo de jogo na Arena Condá, na belíssima Chapecó. Tudo como começou. Chapecoense 0, Corinthians também 0. Guilherme. Pela Série B a bola rola também para Remo 0, Vila Nova 0. Prende a posse de bola, dominando por ali, vem para João. Ele chamou Fábio Santos domina, prende, passa o pezinho, solta de primeira, vem para Cantígio, ele domina. Prendeu, dominou, recolheu na esquerda, vem para Vitinho. Vitinho domina, vamos chegar na quase 41, quem sabe agora. Fábio vem, cruzou, bola passou por ali o Jô, fez uma falta. E agora o Jô fez uma falta ali no zagueiro da Chape, que está caído nesse momento, hein? O Jô empurrou, né? O Jô empurrou. É o desespero para fazer gol. Mas mostra o que o Fábio Santos tá passando muito mais esse jogo do que os outros, né, Otacílio? Tá tendo até mais jogadas pelo lado esquerdo do que pelo lado direito. Os dois laterais estão indo bem mais, né, Chicão? É, mas... e você percebeu que a hora que o Corinthians pressionou, roubou a bola no campo da Chapecoense? Por que não faz isso aí? É, a pressão lá em cima, né? Marca em cima, rouba, já tá próximo do gol da Chapecoense. Porque você volta todo o time para trás, aí você tem que roubar a bola, aí você tem que construir alguma jogada e nisso dá tempo do time da Chape também se recompor. Muita gente conosco no chat, chegando, participando, interagindo aí, Guilherme. Muita gente chegando aqui, mandando a mensagem, mandando também aquele voto de sorte pro sorteio. Falta pouco pro boné ser sorteado hoje, mas de toda forma teremos sorteio sim, viu, rapaziada? Hoje, o vencedor do sorteio terá o direito de mandar um vídeo de até 30 segundos perguntando, interagindo, elogiando, falando o que quiser falar pro Chicão. E pra você ser sorteado é muito fácil, tem que estar inscrito no canal e deixar a exclamação sorteio aí, beleza, galera? Bem simples, Otacílio. Futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui. Vem pra sua mais nova opção no futebol. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Juntos nas emoções do Campeonato Brasileiro ao fechamento da 10ª rodada. Próximo compromisso da Chape em Chapecó, será fora, Guilherme? É no Rio de Janeiro, Tassilo, e vai até o Rio enfrentar o Flamengo no final de semana, beleza? Então o próximo jogo da Chape é no Maracanã, domingo, dia 11, às 18h15, Flamengo e Chapecoense. Olha o Lima, número 32, passa o pezinho por cima da bola, o canhoto Lima, dificuldade para... Olha onde ele voltou a bola, rapaz. Que isso? Arbitragem tranquila, Chicão, primeiro tempo? O jogo desse nível aí tá muito tranquilo, né? Não teve nada. Não tem como, né? Não teve nada demais, né? Não teve nenhuma jogada mais ríspida assim, né? Foi bem tranquilo o jogo de Otacílio. O Corinthians teve as 3 oportunidades ali que nós falamos, né? Que poderia ter feito o gol já, acabou não fazendo. E a Chape teve um chute de fora da área só com o Felipe. Se organiza o time da Chape, vem para Alan. Alan Santos domina, ele volta a posse de bola, vem para Inácio. Inácio chama o goleiro João para jogar. Nós passamos de 43, vamos chegando a quase 44. Daqui a pouquinho, intervalo dinâmico, intervalo interativo. O nosso ídolo, nosso xerife Chicão, analisando tudo que viu no primeiro tempo, é claro, já fazendo uma projeção para a etapa complementar. Vai mandando a sua mensagem. Daqui a pouquinho, o Chicão também interagindo no chat com a galera. A bola volta para o goleiro João, ali atrás no campo de defesa, no campo de retaguarda. João rifa de primeira, procura alguém na esquerda. Brigava pela posse de bola por ali, o número 77, o Perotti. A bola acabou saindo, ele ganha o lateral. Pelo menos é esforçado, voltou para buscar a bola, mas a bola não chega nele, rapaz, que coisa. E a lateral é pro Timão, é pro Fagner, que tem toda a pressa do mundo. Lateral para a equipe corintiana, ele solta pela direita por ali. Bola acabou saindo, é mais um lateral para a equipe corintiana. Daqui a pouquinho então, o nosso ídolo Chicão interagindo com a galera. Para Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Para você que está reformando ou para você que está construindo. Lá vem para Gabriel. Gabriel solta de primeira posse de bola, prende a equipe corintiana. A bola volta para ali, vem para Fagner. Fagner domina, ele volta no campo de defesa, vem para Gil. Gil deu um tapinha, a bola não tá mais com ele, vem para Fábio Santos. Vamos lá, Fábio, quem sabe um golzinho no finalzinho do primeiro tempo pro Timão. Vem para Matheus Vital, fechadinho o time na Chape. Lá vem Vital, procurava o jogo, cruzou, vem Felipe Santana para acabar, para afastar como pode. Fabinho domina, ele solta de primeira, tome contra-ataque, vem Lima, Lima domina, achou espaço na esquerda, vem para Berrote por ali. O Grandalhão domina pela ponta esquerda, ele prende a posse de bola por ali, ganha o arremesso lateral para a Chape dar uma respirada na frente também, né, Guilherme? Respirar e segurar um pouco a bola, né? A Chape tem pouca posse de bola aí por enquanto, não segura a bola no campo de ataque e também na defesa troca muitos passes errados. Bola volta no campo de defesa, vem para Felipe Santana e vem para Inácio domina, ele passa o pezinho por cima da bola, solta de primeira por ali, vem pela direita, vem para Ezequiel domina para a equipe da Chape, solta de primeira, tenta se organizar, domina Felipe, vem de primeira, Alan soltou, vem para Ezequiel, vem apostando contra o Gil vem, ganha na parada ali atrás do campo de defesa, nós passamos em 45, vamos ver se vamos a 46, um pouco mais, um pouco menos, mais 4, tá? Vamos então a 49, é isso, Guilherme? Positivo, até 49, o árbitro ali deu 4 minutos de acréscimo, acredito aflito pela lesão do Alan Santos no meio do jogo, que ficou um tempo ali para ser atendido, e também outras paradas que tiveram para atendimento do goleiro João Paulo. Você já fez a sua fezinha? Vai uma dica, Sportnet SP é a maior e a melhor casa de apostas esportivas do Brasil, sportnetsp.com.br. Alô, Vânio, obrigado pelo carinho da audiência. Também na posse de bola, o time na Chape, trabalha para Ezequiel pela direita, ele curte uma de ponta, ele vai para cima do marcador, o Corinthians volta, se fecha, vem para Fabinho, fora na esquerda, hora na direita, Fabinho sai um pouquinho mais, volta Matheus Vital, e Cantinho domina, protege na cabeça da área, passa o pezinho por cima da bola para a equipe corintiana, tenta sair, vem Gabriel de primeira, vem Alan Santos dominou, soltou a posse de bola, de primeira na triangulação, olha o Fabinho, ele prendeu a posse de bola, vem João Victor, ganha a parada, vem Gabriel para a equipe corintiana, vem para Wagner, já passamos de 46, nós vamos a 49, lá vem para ele, para Gustavo Silva, e engatou uma terceira, pôs uma quarta, vai invadir a grande área, lá vem Mosquito por ali, costurou, chegou o zagueiro travando por baixo, vem Felipe Santana, trava, tira, escanteio, e é pro Timão, quem sabe agora nos acréscimos da arbitragem, Guilherme. Gustavo Silva, o Mosquito, mais uma jogada agora com espaço, ele conseguiu sair na frente do lateral esquerdo do Matheus, e na hora do cruzamento, onde ele encontrar o Jô sozinho para marcar, foi interceptado por Felipe Santana. Escanteio pro Corinthians, bola aérea, quem sabe agora, o Tassilo. Escanteio pro Timão, vamos chegando a quase 47, Juizão prometeu jogo até os 49, daqui a pouquinho o intervalo dinâmico, esse lindo boné pode ser seu hoje, chegando a 5.000 inscritos no canal, vamos sortear o boné, dá o seu like, espalhe o nosso som para todo o Brasil, vem cruzamento de Vitinho, ele cruzou, subiu lá em cima, Felipe Santana para escorar, a bola volta pro Timão do Povo, volta para a equipe corintiana, vem para Wagner, fechadinho a Chape no campo de defesa, olha o cruzamento ali, procurava o João Victor, vem Felipe, para ganhar a parada para a equipe da Chapecoense no campo de retaguarda e ganha o arremesso lateral. Nós já passamos, torcedor, de 47. Vamos até 49 para a galera que tá chegando. Alô, Júnior Terra. Obrigado nos acompanhando em Itapetininga. Ana Luzia Oliveira. Tá por aqui também o Ivan Rodrigues. Galera toda chegando. João Vitor Ferreira. Todo mundo acompanhando. Obrigado pelo carinho da audiência. Tenta se organizar. Vem por ali. Recupera para Cantígio. Matou a jogada. É falta nele. E agora o Juizão deu uma dura ali nesse momento, hein, Guilherme? É, agora sim ele pagou geral. Esperou aí dar 47 minutos de jogo para poder dar uma dura. O jogo não tem muitas faltas, o jogo tá bem controlado, como o Chicão disse, mas de vez em quando é bom, senão os atletas já começam a se estranhar em todas as jogadas. Olha o Timão, quem sabe agora? Lá vem Matheus Vital, tenta um cruzamento, a bola bate ali atrás do canto, em cima do Ezequiel. Vital domina pela ponta esquerda, nós passamos em 47, nós vamos chegando a 48. Cantígio dominou, olha o Timão chegando, enfiou para Vitinho, cruzou por baixo, o goleiro João sai para fazer a defesa. Se passa, teria um pezinho fechando ali, viu, Guilherme? Com certeza, uma linda jogada do Corinthians, o Cantilho achou um lindo passe ali com o Viltinho infiltrando pela esquerda, ele fez o cruzamento rasteiro, mas o goleiro estava bem posicionado e interceptou. Se passasse, teria ali Jô e Gabriel para empurrar para o gol, mas não foi dessa vez e o jogo já está prestes a acabar agora. Já chegamos a 48 e 20, o Corinthians não desiste, vem Vitinho, Jô pôs no peito, amassou, vem para Matheus Vital, pode ser o último ataque do Timão, Fábio Santos dispara pela ponta esquerda, a Chape se fecha, olha o Vital, achou Mosquito, Gustavo Silva, o popular Mosquito, nos acréscimos arbitragem, sai do primeiro marcador, lá vem Gustavo Silva, ele bateu para fora do gol, a bola passa e sai, outra vez o Corinthians chegando, martelando em nada de gols aí, Guilherme. Agora pela direita, deu tempo ainda de mais um ataque, o Gustavo Silva fez uma boa jogada, foi carregando para a perna que não é a boa, que é a perna esquerda, encontrou o chute de fora da área, rasteiro, a bola passou rente à trave do goleiro João Paulo, mas também não entrou, mais um bom chute, mais uma boa jogada do Corinthians. O Corinthians é mais próximo do gol, né? Tá criando mais, né? Muito mais próximo do gol do que a Chapecoense. É, mas... não há tempo para mais nada. Ricardo Marques Ribeiro aciona para o centro do gramado pela 10ª rodada do Campeonato Brasileiro na Arena Condá, na belíssima Chapecó. Tudo como começou, 21h50, horário de Brasília. Chapecoense 0, Corinthians também 0. Vem aí na Rádio Chicão 03 o intervalo dinâmico e o intervalo interativo com o nosso xerife Chicão. Vem aí o intervalo dinâmico na Rádio Chicão 03. Voltamos daqui a pouco. É isso aí, intervalo na Rádio Chicão 03, nada de gols para Chapecoense e Corinthians, jogo segue empatado aí pelos primeiros 45 minutos, o Corinthians com certeza teve mais chance, a gente vai conversar aqui com o Chicão para também explicar um pouco mais sobre isso, mas não soube aproveitar, a Chapecoense também chegou menos, mas também ofereceu um pouco de perigo pro goleiro Cássio, agora o jogo termina empatado e os dois times depois do intervalo tentam voltar aí para sim sair vitoriosos, ou a Chape, ou o Corinthians, ou empate também. Chicão, O jogo te agrada? Eu vi que você comentou que o Corinthians teve mais chance, realmente chegou mais perto do gol, mas não soube aproveitar. Dá aquele frio na barriga depois no segundo tempo, quando só faltam 45 minutos e o time viu que não aproveitou as chances que teve, e aí o tempo vai passando, é capaz de tomar um gol também. Como é que você vê esse diagnóstico desse jogo aí? Primeiro tempo, eu acho que o Corinthians foi superior. Não aproveitou. Não aproveitou as oportunidades que teve. E não foram poucas. Eu até anotei aqui, né? Teve um chute do Vital, o chute do Vitinho, que o goleiro fez uma linda defesa. Fábio Santos teve o chute dele. Agora o Vitinho teve mais um chute. O Mosquito mais um no finalzinho. O Gustavo. Agora eu anotei todos aqui, então foram 5 chutes de fora da área praticamente, mas o do Vitinho estava muito próximo, que o goleiro até fez a defesa, né? Salvando a Chape de tomar o gol. E a Chape só teve uma oportunidade, que foi um chute de fora da área com o próprio Felipe, né? Isso. O meia, que acabou chutando uma bola de fora da área, o Cássio fez a defesa. Mas tomar cuidado, porque a Chape tá bem claro que tá jogando por uma bola. Isso aí a gente até brinca, né? Que o atacante é Perrone, né? Perrone tá... Perotti tá sofrendo e quando joga com esse atacante pivô, com certeza vai sofrer e ele não vai conseguir dominar essas bolas, né? Eu queria até mostrar agora uma parte que eu fiz aqui do campinho, é como que a Chape tá marcando. Fica até difícil pro Corinthians entrar, por isso que tá tendo muito chute de média distância. Isso daqui é um campinho virtual, né? Aí a bola sai do Cantígio, vai pro Mosquito, né? Aí sai com o Fagner, enfim. E aí fica bem nítido como a Chape tá marcando. Toda atrás, e o Corinthians tem essa dificuldade de entrar na defesa, é por isso que tá acontecendo o chute de fora da área. Isso daí é bem legal, porque mostra o time da Chape bem atrás e jogando por uma bola, né? E com relação até o mapa de calor, eu queria mostrar hoje o do Fábio Santos, para mostrar a diferença que tá dos últimos jogos, como ele passou mais do meio campo para frente. É o sinal que tá vermelho ali, onde tá atacando, né? O pessoal vai ver a flechinha ali em cima. Olha o quanto o Fábio passou hoje para dar suporte ali pro Vital e acabou fazendo alguns cruzamentos. Inclusive aquela ajeitada do Jô foi um cruzamento do Fábio Santos, né? Sim. E aí a gente vai olhar aqui o do Fagner também. Olha a diferença do Fagner hoje, que ele passou bem menos do que nos últimos jogos. Ele estava mais próximo do campo ali. Tá no meio campo ali, mas das outras vezes estava próximo ao gol do adversário, né? E pelo lado da Chape, muito pouco, né? Só teve a movimentação do Felipe, que dá pra ver que ele foi pro lado começou do lado direito, depois foi pro meio, e aí dá pra ver como o tempo que ele tava no meio, que foi onde saiu o chute dele. Sim. Mas é tomar cuidado, o Corinthians não tá jogando mal, mas tem que aproveitar as oportunidades. Tem que aproveitar as oportunidades quando tem e fazer o gol. Por quê? Porque a Chape pode achar um gol. Uma bola. De bola parada, ou um escanteio, de uma falta, enfim. E detalhe, a Chape é a pior defesa, né? Do campeonato. Então, que toma mais gols. Tem que aproveitar isso, né? E fazer os gols, porque depois, se você sofre um aí, você vai abrir um pouquinho mais. Fica difícil. Fica nítido aí que a Chape tem problemas defensivos, que o Corinthians chegou bem, fazia tempo que a gente não viu o Corinthians ter tantas chances aí em uma metade de jogo. Como eu já tinha dito, eu trouxe aqui pra vocês aquela informação também, que a média de gol sofrido da Chape é de 1,89, então é o time que mais sofre gols aí nos jogos no Campeonato Brasileiro. Só que a média de gols feitos do Corinthians é 0,78, também é uma das médias mais baixas aí também. Então é um jogo difícil, é um duelo que a gente entenderia que seria difícil de sair um gol, mas a Chape tá deixando muito espaço, tá deixando aberto, e o Corinthians não tá aproveitando. Chicão, voltaria diferente então, no intervalo? Eu até tava pensando aqui com relação ao Gabriel, né? O Gabriel, o Otacílio falou muito pouco o nome dele, né? Sim. Pode estar cumprindo uma função tática, pode, mas você precisa vencer esse jogo hoje. Se você colocar um meia ali, de repente, o próprio Luan mesmo, né? pra marcar um pouco mais em cima a Chape e tentar o gol, né? Porque... o Gabriel não é esse meia que chega na área, não é um cara que vai finalizar. De repente pode ser que acerte um chute de fora da área, mas não aconteceu até agora. E vamos ver o que o Silvinho vai fazer no intervalo. eu acho que dificilmente ele vai fazer algum tipo de mudança. É, eu também acho que é difícil, embora as chances sejam claras para o Corinthians, a Chapecoense se defende. Acredito que o Jair Ventura também não vai ter muito o que fazer, vai continuar adotando esse esquema de jogo, porque acho que é a tendência da Chape, né? Que já não faz um campeonato tão bom. Então, assim, o Corinthians, para quem não acompanhou, tá chegando agora, teve muitas chances criadas no primeiro tempo, mas 0% de aproveitamento. Não fez gol, não jogou a bola para dentro do gol. Mas eu acredito que a maioria das oportunidades do Corinthians foi de fora da área, né? A não ser aquela do Vitinho mais clara, que tava dentro da área, que o Jô arrumou, ajeitou para trás e ele acabou finalizando. O restante foi mais chute de fora da área, como eu mostrei no campinho agora há pouco virtual, que a Chape volta todo mundo para marcar e o Corinthians tem essa dificuldade. O próprio Mosquito não tem espaço hoje para enfrentar um contra um, e o Corinthians precisa criar algumas alternativas aí nesse jogo para poder vencer. Tá certo. E Chicão, já aproveitando o gancho, você comentou sobre o tamanho do campo aí, que também na Arena Condá é bem menor, né? Um campo menor aí comparado com os outros do campeonato, a própria Neoquímica Arena, enfim. Qual que é a diferença como atleta, vendo de dentro do campo, né, como jogador? O que muda aí o espaço? A gente sabe que é reduzido, a bola corre mais rápido, é mais difícil de se manter posicionado. Você claro, jogou também em muitos outros campos, mas qual que é a principal diferença de vir, por exemplo, da Neoquímica Arena, da Arena Itaquera, que você já jogou, e ir lá pra Condá? Que muda ali? O espaço fica menor, né? Quando a equipe marca como a Chape tá marcando mesmo, bem atrás, recuada, fica difícil. E quando você tá jogando num campo maior, você espaça o campo, né? Você cria ali espaço pra poder fazer jogadas. Tanto que na Arena o Mosquito tem feito várias jogadas. No próprio jogo contra o Bahia também fez jogada. E hoje ele não tá tendo espaço. Por quê? Porque as linhas da Chape estão muito próximas e perto do gol também da Chape. Eu só acho que quando a Chape perde a bola, o Corinthians deveria pressionar um pouquinho mais, porque você roubando a bola ali, você tá próximo do gol da Chape. E o Corinthians roubou umas 2 ou 3 vezes ali, mas no resto voltou pra marcar ali no meio campo. Acho que agora, voltando pro segundo tempo, poderia marcar uns 15 primeiros minutos aí do segundo tempo, um pouquinho mais pressão, para tentar fazer esse gol logo, para poder dar uma relaxada, dar mais uma tranquilidade e depois você poder jogar pelo contra-ataque, vamos dizer assim, entre aspas, ou tentar definir o jogo logo fazendo 2-0. Tá certo, tá falado, Chicão. Então é isso aí. Palavras do Chicão aí sobre o primeiro tempo de Corinthians e Chape. E a galera vem chegando aqui. O Paulo Machado vem deixando a mensagem, o Gabriel Tomás também, Ivan Rodrigues, muito obrigado. O Coquinho também chegando aí com a gente, o Luiz da 12, valeu Luiz, obrigado aí também pela mensagem. O Ayrton Micheleto com a gente, o Roberto Silva, o Misael do Corinthians, e também o Vitor Fernando, que ganhou o último sorteio, ganhou a caneca do Corinthians. Ele falou que tá lá na casa da sogra, chegou lá, botou o pé no sofá, tomando uma gelada? Tá tomando um suco da confusão, botou o pé no sofá, descalço mesmo, ligou a televisão na Rádio Chicão 03 e tá acompanhando, mostrou quem manda lá. Muito bom, Vitor, gostei disso, hein? Todo mundo faça isso, aproveita e compartilha também o canal com todo mundo aí, faz chegar pra galera, porque falta poucos inscritos. Falta 50, rapaz, falta pouco inscrito. Falta 50 inscritos só, galera. 44 inscritos pra gente bater 5 mil, vamos comemorar hoje. Vai mandando aí, ó, é quase um inscrito por minuto no segundo tempo, então é facinho, manda pra todo mundo vai mandando pra todo mundo, vamos fazer chegar, gente. Falta pouco pra batermos 5 mil, pra estarmos sorteando esse lindo boné aqui do Chicão 03, autografado pelo homem, pela máquina, beleza? Então quem quer tá sorteando, quer participar desse sorteio, manda aí pra galera. Manda aí pra seguir o canal, pra bater os 5 mil inscritos hoje, a gente sorteia. E também, se não batermos, infelizmente, vai ter também sorteio. E o contemplado dessa noite, ou a contemplada, vai ter o direito aí de estar mandando um vídeo pra produção, elogiando, interagindo ou perguntando qualquer coisa pro Chicão. E claro, na próxima transmissão, que vai no domingo ao ar, a gente vai colocar esse vídeo e o Chicão vai interagir aqui ao vivo, ao vivo e a cores, né, Otacílio? O vídeo vai aparecer aí pra todo mundo, todos os nossos espectadores verem e acompanharem e ver o que o Chicão vai estar respondendo também. Então, fica aí participando do sorteio, manda a exclamação sorteio, como o Misael fez, como o Coquinho tá fazendo, e vamos que vamos, beleza? Tô chegando aqui também com as mensagens da nossa produção. O Roberto Silva do sorteio, é isso aí. É isso mesmo que o Roberto falou, galera. É o que vai acontecer. Tanto enquanto o sorteado vai receber o vídeo, mas também ele pode mandar. Então a sua carinha aí pode estar estampada aqui na nossa rádio. Só lembrando que tem que ser um vidinho curto, né? Não vai 30 segundos. Não vai ficar mais de 30, infelizmente, a gente vai ter que cortar aqui. Nossos produtores são bravos, os homens, vocês não sabem, mas os bichos são bravos, eles vão cortar aí. Então é 30 segundos, é rapidinho, ou um abraço, ou uma pergunta, qualquer coisa. Finge que você... Finge não, vai ser a realidade. Você vai estar de frente com o Chicão e vai estar aparecendo aqui na Rádio Chicão 03, beleza? Bom, vamos que vamos. O Gilson quer um gol do Gabriel. Ó, Gilson, eu também quero, viu? Queria o gol do Gabriel. Pode ser do Fagner, do Cássio, de qualquer um. Eu só queria um gol. Acho que o Tassilo também queria um gol, né? Pra poder gritar e tirar o... Tá faltando, né? Tirar aquela adrenalina, né? Da transmissão. Exato, exato. Bom, Teresina Piauí chegando aí com grande peso. Júnior Lima, jornalista. Valeu, Júnior. Tamo junto. Quem é aquele mano atrás do Guilherme? Aquele mano atrás do Guilherme, agora não tem ninguém, mas era o Beto e também o João Capel passeou aí bastante também, que foi fazer a boa aí da aguinha pra nós, né? Valeu, ou é o João Capel ou é o Beto também que tá dando essa sorte aí pra gente hoje, o Wellington. O João Antônio vem chegando aí também, tá difícil, viu, João? Olha quem tá aqui com a gente, o Leandro Gomes. O Leandro Gomes que deu uma força pra nós aí no início, né, também. Grande Leandro Gomes, que é um cara que manja muito da técnica. Obrigado pelo carinho, Leandro, acompanhando a gente aí. Grande parceiro nosso, um dos grandes sonoplastas aí do rádio, do futebol. Agradecendo também a Mônica. A Mônica também mandou várias mensagens aqui pra gente, né? A Mônica que é Lani. Jolaço, que é Jolaço. É Golaço do Jô. Edgar Rodrigues, em Mogi das Cruzes, vai mandando a sua mensagem. O nosso Chicão já acabou de chegar aqui. Júnior Lima, lá do Piauí. Corinthians 0, Chapecoense também 0. Lembrando que o próximo compromisso no Timão é contra o Fortaleza. No Ceará, o Fortaleza que só ganhou de 4 ontem, né, Guilherme? Só ganhou de 4, tá em quinto lugar no campeonato. O Fortaleza faz um ótimo início de campeonato aí, são 10 jogos e 18 pontos aí somados, quinta posição, muito bem classificado e tá fazendo muito gol, né? Ontem teve 2 gols do David, teve gol também... Eu acho que o Fortaleza acho que nunca teve na Libertadores, já teve? Olha, eu se alguém puder dar um auxílio... Eu também não lembro, hein? Eu não lembro, se alguém puder dar uma pesquisada e dar uma soprada... Com certeza, o nosso chat vai ajudar também, quem tiver essa informação já pode ir trazendo aí se o Fortaleza já jogou a Liberta ou não. Eu não é palpite, mas eu acho que não, pela minha recordação, mas claro, eu sou novo aí, não pode ter histórias antigas aí. O Tim Batista quer um abraço seu, ele nos acompanha na Aurilândia, no Mato Grosso do Sul. Tim Batista, abraço. Deixa eu mandar um abraço pessoal também da Telcabos Telecomunicações, né? Que podem virar nossos parceiros aí futuramente, a Antônia e o Dago lá do condomínio. A Better Beef de Rancharia. Um abraço pro Fernando, Marcelo, o proprietário lá, o Marquinhos. Tem um cantor sertanejo aí que eu acho que é do tempo do seu pai, eles ranchariam. É, do meu pai. Grande Dino Franco, da dupla Dino Franco e Moraí. Deixa eu mandar lá pro pessoal da Better Beef, então, esse abraço aí que pode ser, né? Que virem nossos parceiros aí. Por que não, né? Fernando, Marcelo e o proprietário Marquinhos lá da Better Beef. E a El Shaddai Tintas também, que veio aqui, fez esse trabalho maravilhoso. O telefone deles é 11-3428-5949, Guarulhos. Um abraço pro Luciano lá, tá acompanhando. E lembrando também do Laticínios Pirâmides, né? Que a semana passada... né? Meu Deus! Que delícia, rapaz. Laticínios Pirâmides, tem que lembrar do pessoal aí que tá junto com a gente, né? Agradecendo então o Tim que nos acompanha, o Papa, que deve ser aí filho, sobrinho, alguma coisa, a Bia, sua esposa ou filha, e também a Josileide, toda a família lá nos acompanhando. E a Senhora Pizza, né, Tatuapé ali, que sempre tá mandando aquela pizza pra gente aí, a Senhora Pizza Tatuapé lá, o Edu tá assistindo a gente lá. Abraço, Edu, tamo junto. Aproveitando o gancho, Guilherme, o nosso Instagram também, o Instagram da Rádio Chicão 03, né? É isso aí, o Instagram, além de estar na descrição do vídeo aí, eu vou falar pra vocês, não tem segredo, é Rádio Chicão 03, arroba Rádio Chicão 03, quem puder passar por lá e também seguir e marcar também no seu history, na sua publicação, o nosso Instagram da Rádio Chicão 03, também vai deixar a gente feliz, não vai? Opa, e tá faltando 40 pessoas. Pouquinho, vai divulgando pouco aí, galera, pra gente fazer o sorteio do boné hoje. Vai divulgando, exatamente. Exatamente, porque 10 mil a gente tem a camiseta depois, né? Exato. E agora o boné com 5 mil. Deixa só só lembrar uma situação da tabela. Esse empate aí, o Corinthians não tá subindo nenhuma posição, tá continuando em 13º. Por isso é importante a vitória. E então o Corinthians precisa ganhar esse jogo hoje. E tá perto, a vitória tá perto, Corinthians. Isso que a gente quer passar pra você é que o Corinthians tem bastante chance, tá chegando bem, mas não fez o gol. Mas vai fazer no segundo tempo, eu tenho quase certeza. E a Chape vindo com 2 mudanças, hein? Já estão aquecendo ali o 20 Ravanelli, né? E o Vinci Ravanelli, que estava jogando titular, mas foi sacado aí pelo Jair Ventura. E também vem o Fernandinho com a 11. Fernandinho e Ravanelli vêm para a Chape no segundo tempo. As substituições já confirmadas. Os dois jogadores estavam jogando nos últimos jogos, mas foram por opção técnica para o banco e agora vão voltar nesse segundo tempo. Será que é tática aí, seu Tassilo? Para cansar o adversário e agora vem pro segundo tempo. E o Silvinho, será que volta com o mesmo time? Eu acho que ele não vai mudar não, viu, Tassilo? Eu até falei aqui que a gente... Eu trocaria o Gabriel, colocaria até o próprio Luan ali, ou de repente o Marquinhos, e levava o Vital pro meio pra ter um pouquinho mais de velocidade pelos lados e o Vital por dentro. Mas eu acredito que ele não vai trocar agora, até porque ele não gosta de trocar no intervalo, né? Só se acontecer alguma coisa, alguma questão de lesão, algum desconforto muscular também. Pode se ser. Fizer um gol, pode fechar a casinha, né? O torcedor já tá mandando mensagem aqui. Ah, mas se fizer, vai fechar, né? Não, vai, isso aí é certeza. Com certeza. Tanto o Corinthians quanto a Chape, viu? A gente tá falando do Corinthians, mas se a Chape também fizer o gol, pode ter certeza que vai fechar a casinha também. Com certeza. Bom, as mudanças foram a seguinte, Otacílio, anota aí antes de começar rapidinho. Vamos lá. O Alan Santos, acho que com aquela lesão no braço, saiu para entrar o 11 Fernandinho. E o Felipe Silva, que estava jogando bem 90, saiu para entrar o 20 Ravanelli. E o Timão volta com a mesma formação que terminou o primeiro tempo. João Capel na mesa de som. Vai começar o segundo tempo, etapa complementar. É o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Na Arena Condá, na belíssima Chapecó, no sul do nosso querido Brasil. Para você que está chegando agora, 0x0 é o placar do jogo. É o comecinho da etapa complementar de jogo. Está por ali o árbitro central, olhando para os assistentes, para os bancos também. Ricardo Marques Ribeiro. Apita o árbitro, a bola rola, e se ela rola, João, deixa ela rolar. Campeonato Brasileiro. Rádio Chicão 03. Vamos juntos para mais 45 minutos de futebol, etapa complementar. Agora um choque ali, o Gabriel sentiu e o atleta... É o Perrotti. Tá caído ali no jogo. Jogo parado, não é isso? Jogo parado, o Gabriel com a mão no rosto, logo com 30 segundos de jogo, se chocaram ali na saída de bola. O 77 Perotti e o Gabriel com a 5, já levantou, parece que tá tudo normal, a bola vai seguir. Olha que legal aqui, ó, Renata Moraes. Oi, sou a irmã da Kelly e do João de Guarulhos. Sinal que a Kelly convidou já a irmã. Pra se inscrever, né? É justamente isso que a gente tá pedindo, né? Pra um convidar o outro aí pra se inscrever no canal. Obrigado, Roberto Santos, Gilson Rodrigues. É falta para a equipe da Chape. Ravanelli vem para a bola, 20 nas costas. Acabou de entrar no jogo, o goleiro Cássio está preocupado. Apenas um homem na base. É uma falta, o empurra danado na grande área. Jogadores altos da Chape chegando, do Corinthians também. Vem cruzamento para ali, cruzou. Olha lá o zagueirão chegando, vem por ali, fechava a bola, saiu. Na descida ali no zagueiro Felipe Santana, se aventurando como atacante numa bola alçada, quase a Chape chegando ali ao seu primeiro gol também, Guilherme. Isso mesmo, lance rápido, uma falta no primeiro pau, aquela resvalada do atacante para trás, o Felipe Santana ia fechando, deu um tapinha por cima do Cássio, ela caiu para fora do gol, mas o Bandeira já assinalava o impedimento, não iria valer, mas lance perigoso. Deixa eu mandar um abraço pro Roberto Santos lá do condomínio Montserrat também, tá acompanhando a gente aí, mais um aí que se inscreveu. Obrigado pelo carinho do torcedor que nos acompanha. João Victor domina para a equipe corintiana no campo de defesa, ele deu um tapinha, soltou na direita, prende a posse de bola, vem para Gustavo Silva, enfiou no comando, vem para Gabriel, vem zagueirão, Felipe não perdeu a viagem, rapaz, vem no carrinho, vem travando, a bola sai, e o Corinthians tem um escanteio na direita, quando chegamos aí a 2 minutinhos da etapa complementar de jogo, Guilherme. É isso aí, Felipe Silva chegou rasgando ali, o Gabriel quer moleza, morde água, falou ali para ele, mas ainda a bola bateu nele, e o Bandeira assinalou escanteio, que o Matheus Vital vem para a cobrança e é o primeiro do jogo, do segundo tempo, escanteio para o Corinthians, quem sabe agora, Otacílio. Matheus Vital vem para a bola, 22h09, horário de Brasília, vem Matheus Vital na ponta direita, 22 nas costas, quem sabe agora, jogadores altos chegando, tem um escanteio, a equipe do Corinthians, o Timão do Povo na direita no seu ataque, empurra danado na grande área, etapa complementar de jogo, na Rádio Chicão 03, a emoção no futebol aqui não para, lá vem Vital, alçou, cruzou lá em cima, Felipe Escora tira, rebote volta novamente para Fábio Santos, trabalha para Fagner domina, vamos caminhando para quase 3 minutinhos, etapa complementar de jogo, Fábio fez uma giratória na direita, vem para Matheus Vital, Vital bateu, a bola bate em Matheus Ribeiro, de Matheus Vital para Matheus Ribeiro, e o Corinthians ganha o arremesso lateral na direita e tem pressa, hein, Guilherme? Ele reclamou de um toque de mão ali do lateral Matheus Ribeiro, o juiz não marcou, lateral para o Corinthians que o Fagner toma grande distância para jogar lá na área, aquela lateral cruzamento com a mão, né, que fala. Lá vem Fagner, arremesso normal pro Timão, procurava o João na frente, subiu, Felipe escorou, a bola voltou, vem Blacantídio, briga com a posse de bola, acabou, matou a jogada ali, juizão mandou seguir, achei que era falta, o Perrotti domina, tá caído nesse momento, acho que sentiu ali o joelho, nesse momento, e tá sentindo bastante, hein, Guilherme? Tá bravo ali, tá caído o Cantilho, acho que na queda ele veio com o joelho reto ali, e sentiu bastante na hora da queda, com a dividida ali. Ah, foi a queda, caiu com o joelho reto, né? Que cena, né? Assim, tomara que não seja nada, porque foi na hora da queda, né? Na hora de colocar o pé no chão ali, pode ter... É até pior do que pisar no buraco, né? Pode ter torcido um pouquinho ali, alguma lesão, mas já levantou. É, graças a Deus, foi só um susto, né? Que bom, que bom. Tá de pé o Cantilho, tá de volta ao jogo. O Cantilho que no primeiro tempo aí ele acertou 45 dos 48 passes e 5 das 6 bolas longas. Então ele vem fazendo um bom primeiro tempo e 4 dribles corretos, um passe decisivo e um desarme. São os números do Cantilho no primeiro tempo. Troca a passe aqui pela Chape, sai um pouquinho mais ofensiva. Vem pela ponta esquerda, vem pra Fernandinho. Fernandinho apostou por ali com o Fagner, costurou. Vem Fernandinho, ele bateu, bola trombou, bola voltou. Vem Fagner, subiu de cabeça para escorar, para tirar. Gabriel briga pela posse de bola, ganha para a equipe corintiana. Coringão tenta sair, a Chape vem pro ataque, chutou pela direita para Gustavo Silva. Lá vem Mosquito, vem ali, o Fernandinho matou a jogada, fez uma falta e o Mosquito queria um cartãozinho ali, viu, Guilherme? Mosquito sinaliza ali com a mão pro juizão Ricardo Marques levantar o primeiro, tirar o primeiro canelinho do bolso, mas nada feito. O Fernandinho parou a jogada no meio de campo, o Mosquito ia sair disparada para puxar o contra-ataque, mas não foi cartão, só a falta mesmo, que já vai ser cobrada pelo Corinthians. Alô, Marcal Martins Arruda, obrigado pelo carinho em Varginha, sul de Minas, acompanhando a Rádio Chicão 03, obrigado pelo pontaço, tenta sair aqui pela Chape, lá vem por ali, pra Perrotti, domina, ele prendeu na frente, dominou, 2, 3 marcadores em cima dele, número 77, achou um espaço pela direita, a Chape tá chegando, olha por ali, bateu o Fabinho, vem por baixo, goleiro Cássio pra fazer a defesa, uma rápida descida da Chapecoense, tome contra-ataque por ali, tocou errado, lá vem pra Matheus Ribeiro, dominou, soltou na ponta esquerda, vem pra Fernandinho, trabalha pra Matheus Ribeiro, ele domina ali, tá do lado dele, soltou a posse de bola, prendeu por ali, Anderson Leite, o capitão, solta por ali, prende a posse de bola, faz o giro pela direita, o Ravanelli já trabalha pelo setor direito, vem por ali trabalhando para Ezequiel, prende a posse de bola, vem para Matheus, dominando o Anderson, soltou na ponta, na direita, prendeu a posse de bola, tá chegando por ali, vem Fabinho, ele solta, a bola não tá mais com ele, vem para Anderson Leite, o capitão vem, trabalha para Lima, fechadinha a equipe corintiana, troca a passe, a equipe da Chape, futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui! A sua mais nova opção no futebol. Prende por ali, Fernandinho, olha a Chape chegando. Fez um 2 por ali, a bola bateu em João Victor, domina, prende a posse de bola, acabou matando a jogada por ali, o Grandalhão dominando, brigava o Perrotti, perdeu, perde a parada, domina, tá caído, reclama, e o juizão mandou seguir. E agora o jogador tá caído, agora acho que não parou o jogo ainda, Guilherme. Não parou, o Perrotti tá com a mão no rosto ali, indo de um lado pro outro, os jogadores da Chape com razão reclamam, porque o jogador tá no chão e segundo as novas regras tem que parar quando choca na cabeça. É, e aí tem um detalhe do VAR, né? Se aconteceu alguma coisa, tem o VAR lá que vai ver e aí o pessoal tá reclamando. É, espera que o VAR veja rapidinho aí. A primeira impressão que eu tive é que não foi nada, né? Mas vamos ver agora. Lance normal, disputa de bola. Normal. O jogador tava no chão, o Fagner tentou, ele não é invisível, foi tentar passar por cima para poder pegar a bola, bateu, encostou o joelhinho no rosto, mas nada, não foi nada demais. Nada. Deixa eu aproveitar aqui e mandar um beijo aqui pro sobrinhos da Los Angeles, Pedro e Carol, são corintianos e estão assistindo lá. Beijo pra Luma também, pra todos aí. E pra galera que tá chegando, esse lindo boné pode ser seu, autografado pelo nosso ídolo Chicão, assim que chegarmos a 5.000 inscritos, e tá faltando pouquinho, né, Guilherme? Falta muito pouco aí, faltam menos de 40 pessoas se inscreverem na rádio Chicão 03 pra poder ir pro ar o sorteio do boné CH3. Então, galera, tá muito perto, tá muito fácil, vamos ajudar a gente a bater essa meta aí, manda pra todo mundo, compartilha aí o link da transmissão e pede pra se inscrever, não tem segredo, é muito fácil e também é de graça. Prende Gil, já trabalha a equipe corintiana, vem para Fábio Santos, a bola volta para Gil no campo de defesa, no campo de retaguarda, vem para João Victor, ele domina o zagueiro central do Timão, passamos de 7 minutinhos, etapa complementar de jogo, grito de gol guardado, até o presente momento, 0-0 é placar, é o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro, Arena Condá, na belíssima Chapecó, prende a posse de bola, a equipe corintiana no campo de defesa, vem para João Victor, ele trabalha pela direita, vem para Gustavo Silva, popular, Mosquito dominou, recolhe, se fecha todinha aqui pela Chape, recupera Fagner por ali, pelo setor setor direito. Ele prende a posse de bola, prende, chama alguém para jogar com ele. E agora o árbitro acho que parado de novo, né? Tá parado de novo o jogo, é isso? Tá parecendo um jogo de xadrez, meu. Só conversam, ninguém quer jogar bola, parece. Mais uma vez o atacante Perrotti tá conversando, tá reclamando com o árbitro, que chega lá e agora dá um... Confusão. Chega agora, pra lá, fala, quem manda sou eu. Que confusão agora esse segundo tempo, hein? Que coisa, rapaz. Começou frio. Começou frio. O Fagner, ele pediu a bola ali. Será que vai mexer o Corinthians? Alguém tá sentindo. Eu vi o Xavier aquecendo aí, Guilherme. Eu também vejo ele ali e já vai entrar. Será que é o lugar do Cantilho, né? Daquele choque lá, né? Pode ter sentido ali, é ele né? mesmo. Não. Ah, mas muda a característica, né, Otacílio? O Xavier é mais marcador, o Cantilho sai mais tecnicamente é um pouco melhor, né? Exatamente. E agora muda um pouquinho a característica ali, né? Era melhor descer o Gabriel para a cabeça de área e por alguém que ofensivo. Aí trocou 6 por 4, talvez, né? Com todo respeito, né? Não, porque o Cantillo sai com a bola dominada, o Xavier tem um pouquinho mais de dificuldade no passe. Vamos ver então, Xavier na primeira dele, vem pra Gil. Gil domina, nós passamos de 8, nós vamos caminhando pra 9. É o segundo tempo de jogo, lançamento é para Gustavo Silva, subiu ali o Matheus Ribeiro, sempre implacável na marcação. E o Timão tem a posse de bola na direita. Vem com a gente, torcedor. Vai mandando a sua mensagem, vai participando, vai interagindo conosco. E ele sentiu ali o tornozelo, parece, né? Na caída, no choque, né, Guilherme? Isso, já tá com gelo ali no banco de reserva, o 24, Vitor Cantilho. Tá fazendo o tratamento ali já imediato na saída. Não deve ser nada demais, mas com certeza vai ficar sob observação e tratamento aí do departamento médico do Corinthians. Lateral pro Timão, vem para Fagner. Fagner tem pressa, a Chape se fecha todinha no seu campo de defesa. É o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Recupera a posse de bola, vem para Gustavo Silva, ele fez um 2 na costa do marcador, quem sabe agora. Foi pela linha de fundo, levantou, superou, segundo pau, subiu, escorou, recuperou Vitinho, ajeitou, vem Xavier, dominou, prendeu a posse de bola, foi ao solo, é falta nele. Falta nele, perigosíssima, frontal, quem sabe agora pro Timão. Um grande momento, uma grande jogada. O Corinthians melhora e tem um bom momento na partida agora aí, meu caro Guilherme. Isso aí, Otacílio. Xavier chega e chega bem. Uma jogada pelo lado direito do ataque do Corinthians. Gustavo Silva cruzou, foi escorada pelo Matheus Vital. Xavier tentou de fora da área, ele ameaçou o chute, foi carregando para chutar e sofreu a falta ali bem no bico da área pelo lado direito. Fábio Santos e Matheus Vital na bola. Quem sabe agora, Otacílio? Dali é o Fábio melhor, não é, Chicão? Não, Chicão. Chicão não, não Chicão. Fábio não. Fábio não. Ah, não. Brincadeiras à parte ali, eu acho que quem vai bater é o Fábio realmente. Vamos ver se hoje vai ter ordem ali pra bater, nós dizendo que no outro jogo. Aquele dia cada um bateu, né? São vários batedores, né, Chicão? É aquele detalhe, quem pegar a bola primeiro bate, né? É, mas daí o Chicão sente saudade, hein? Que coisa, não? Aquela regra que nós falamos de entrar agora, só bater, aquecer pra bater falta e voltar pro banco, né? E sair, né? Alão Lima, rapaz, caído ali na base, 4 ou 5 homens na barreira. Aquela descansada, né? Aquela descansada, o goleiro João tá preocupado. Fábio Santos ajeita com muito amor, com muito carinho. Pode ser. Aí no primeiro 0 do placar, nós passamos de 10. Próximo da bola também Vitinho. 4, 5 homens, lá vem Vitinho, perna direita, ele correu pra fora do gol. Bateu por baixo. Tentou surpreender o canto esquerdo do goleiro João, é isso, Guilherme? Bateu rápido, bateu forte, mas bateu na rede pelo lado de fora o Vitinho, que tomou certa distância, mas ali o goleiro estava perto, ia pegar. A falta não leva perigo, não fez as aulas completas com o Chicão 03, então não acertou o gol, né? A central técnica me chama, João Capel na mesa, vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Campeonato Brasileiro, fechamento da 10ª rodada, na Arena Condá, na belíssima Chapecó. Vamos chegando a quase 12, é o segundo tempo de jogo, tudo como começou. Chapecoense 0, Corinthians também 0, Guilherme Cerveira. Pela 10ª rodada da Série B tivemos Ponte Preta 0, Avaí 0, Cruzeiro 0, Curitiba 0, CRB 2, Botafogo 1. E também pela Série A ontem tivemos Bahia 1, Juventude 0, Bragantino 1, Cuiabá 1, Palmeiras 2, Grêmio 0, Atlético Mineiro 2, Flamengo 1, Atlético Goianiense 1, Sport 1. Vem pra sua mais nova opção no futebol. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. E agora o árbitro amarelou pra alguém ali, pro Ravanelli da Chape. Passamos de 12, 0-0 ainda, Chicão. Mas a Chape parece que voltou também um pouquinho melhor. Pouquinha coisa, mas voltou, né? Ah, tá equilibrado. O Corinthians que não teve nenhuma oportunidade, a não ser agora na bola parada de falta. Mas o Corinthians não criou nada nesse segundo tempo. Mas é como eu expliquei no intervalo, Tassilo. Tá sendo mais um chute de média distância do que realmente criar alguma jogada, a não ser aquela do Vitinho, que o goleiro fez a defesa e salvou a Chape de tomar o gol. Ravanelli solta a posse de bola no campo de defesa. Pro lateral ali o Matheus Ribeiro. Pra ninguém. Um pombom sem asa, como a gente fala no interior, né? Pombom sem asa, bola pra frente. O cara dá um chutão lá pra frente, é um pombom sem asa. Domina a posse de bola, vem pra Fábio Santos. Vamos caminhando pra 13, pra galera que tá chegando. Vem com a gente, o torcedor do Brasil. Domina a posse de bola, o Timão vem pra Vitinho. Vitinho domina, prende ela em cima dele. Acabou perdendo a parada pro capitão Anderson Leite. Volta ali atrás, vem pra Ezequiel. Lateral tem dificuldade pra sair, vem pra Lima, o canhoto Lima. Ele deu um tapa, fez o giro, gira ali atrás, vem pra Anderson Leite, o capitão da equipe da Chape. Troca a passe, vem pra Lima. Lima devolve, o Corinthians tenta roubar essa bola. Ezequiel trabalha, a bola volta pra Inácio no campo de defesa. Ele chama o seu companheiro Felipe Santana, tenta afastar como pode, toca, deu certo ainda, rapaz. Pra Ravanelli, solta de primeira na esquerda, corre bastante, não chega. Você lembra que eu falei que o Felipe Santana tem dificuldade na saída, né? O Corinthians apertou agora, ele foi tentar dar um chutão, errou, deu certo, deu sorte, né? E acabou errando o passe ali. E o Corinthians roubou a bola agora. Alô, Ana Paula Gomes, obrigado pelo carinho da audiência. Thalita Martins, a mulherada chegando em peso, obrigado. Gilson também tá aqui. Linda Maiden, mais uma que chega conosco. Paulo Machado, vai Corinthians. A galera continua chegando, participando, interagindo. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Fagner domina, solta a posse de bola, vem pra Gil. Gil domina, ultrapassa, passamos em 14. É o segundo tempo de jogo, etapa complementar. 22 horas, 20 minutos, horário de Brasília. Nos embalos de quinta-feira à noite, ao fechamento da 10ª rodada do Brasileiro. Domina a posse de bola, vem para Gustavo Silva. Olha o popular Mosquito, cruzou por ali, lá vem Jô, perna esquerda, girou, ele bateu, é gol! Gol! Do Corinthians! Jô! 77, como ele não tem, talvez ele vai pra rede, ele recebe, domina, fez o pivô, prendeu, girou de esquerda, fuzilando a meta do goleiro João, tá lá dentro o João, marcando o seu 4º gol no Campeonato Brasileiro, o primeiro gol dele na partida. Etapa complementar de jogo, 1 para a equipe do Corinthians, 0 para a equipe da Chapecoense. Caragol tem o seu detalhe, e o detalhe do oportunismo, na eficiência da categoria do atacante Jô, 77 nas costas, fazendo o primeiro gol do jogo e o primeiro do Timão, Guilherme. Agora sim, Otacílio, agora sim. Agora encaixou, Gustavo Mosquito faz uma boa jogada, uma boa descida ofensiva pela direita, acerta um cruzamento na pequena área, o Gabriel estava infiltrando também, a bola desvia no Gabriel e sobra no pivô do Jô, que de costas para o zagueiro consegue fazer o giro e acertar um lindo chute da pequena área para dentro do gol do João Paulo. Agora o Corinthians tem 1 e a Chapecoense tem 0, e aí faz o que deveria ser feito, aproveitar as chances que tem tido, né, Chico? É, a Chapecoense vai sair um pouquinho mais agora, né? Precisa agora, né, Chicão? Agora vamos ver, agora muda o jogo, né? E vamos ver que o Corinthians vai segurar esse resultado, se vai tentar fazer o segundo para matar o jogo logo, né? Porque o Corinthians estava melhor no jogo, né? Criou as melhores oportunidades do primeiro tempo e o jogo dentro da área, aquilo que eu falei no começo do jogo, né? Ele finaliza, a bola precisa chegar pra ele. Chegou, o homem guardou. Ele não pode sair lá de dentro, né? Não, isso daí foi uma das críticas que a gente vinha fazendo aqui, dele ficar saindo muito pra tentar resolver ali no meio campo, que não é o forte dele. O forte dele é ficar na área pra finalizar, assim como foi o gol agora. Futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão, é aqui! Rádio Chicão 03. A sua mais nova opção no futebol. Prende a posse de bola, a equipe corintiana vem pra Fábio Santos. Ele domina, chama Gil, tá sozinho ali atrás do campo de retaguarda, no campo de defesa, vem pra João Victor. Ele domina pro Timão, nós passamos de 16. É o segundo tempo de jogo pra você que tá chegando agora na live. O Corinthians vai ganhando na Arena Condá, na belíssima Chapecó, parcialmente por 1-0, um gol de Jô. Único gol do jogo. E a jogada do Mosquito quando ele teve o espaço, né? Pra ir pra cima, né? Aquilo que eu falei, o Corinthians criou esse espaço para ele, ele fez a jogada e o Jô finalizou dentro da área. Recupera a posse de bola, Inácio chama Ezequiel, já trabalha por ali. Com esta vitória parcial, Guilherme, o Corinthians melhora um pouquinho na tabela de classificação até o presente momento. Agora o Corinthians vai para 14 pontos, vai para 10º lugar. Então ganha aí algumas classificações na tabela e chega agora em 10º, fica mais perto do pelotão da frente ali, né, da zona de classificação. Olha o lançamento pra ninguém, goleirão Cássio sai tranquilaço lá atrás do seu campo de defesa. E lembrando que o próximo compromisso do Timão é contra o Fortaleza. No próximo domingo, abertura da nossa jornada, 19h30, a bola rola 20h30. Um horário meio diferente pra domingo, né, Chicão? Ah, é devido à final, né, da Euro, né? Acho que mudou aí mudou os jogos para todos os jogos, na verdade. 18h30 e 20h30, né? Mas num pleno domingão. Olha o Fabinho, ele cortou por dentro, levantou, chuveirou, subiu na dúvida ali. O Wagner escora de cabeça, bola já, e a Chape tem um escanteio e tem toda a pressa do mundo, hein, Guilherme? Tem toda a pressa, não sentiu o baque, já vai pro ataque, se projeta ofensivamente a Chapecoense, tentou chegar com o Fabinho e ganhou o escanteio que o Ravanelli vem pra cobrança, o Tassilo. Galera de Santana do Mundual, em Alagoas, obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pelo pontaço. Aquele abraço, Estácio Martins ligado com a gente. Passamos de 18, segundo tempo de jogo, escanteio. Lá vem a Chape lá em cima, goleiro Cássio, tranquilaço para fazer a defesa. E a galera tá chegando, participando, interagindo conosco aí, Guilherme. Agora sim, a galera um pouco mais feliz aí com o gol do Jô, né? Mandando aqui a mensagem, o Maicon Marcos, a Losângela Matias, o Roberto Silva, o Paulo Machado agora tá feliz. Saiu o gol, hein, Paulo? Agora vai, hein? Vai, Corinthians. Recupera, vem Jô, fez o pivô, devolve a posse de bola, vem pra Xavier, Xavier volta ali atrás, vem pra João Victor, ele domina no campo de defesa, vem pra Gil, Gil se projeta pra equipe corintiana, dominou, recolhe, vem pra Jô, Jô fez o pivô, Jô 77, autor do único gol do jogo pra Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina, tudo que você precisa no ramo de piso, pode procurar o timaço da Impactos. Lá vem o goleiro Cássio, já trabalha pra João Victor domina ali atrás no seu campo de defesa, no seu campo de retaguarda, trabalha pra Gustavo Silva, popular Mosquito, ele prende, passa o pezinho por cima da bola, devolve ele atrás no campo de retaguarda, no campo de defesa, vem para João Victor, domina para a equipe corintiana, 33 nas costas, vem para Fagner, Fagner domina, passamos de 19, etapa complementar de jogo nos empalos e quinta-feira à noite, é o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro, na Rádio Chicão 03, vem com a gente, torcedor do Brasil, você da capital, você do litoral, você do interior de São Paulo, de todo o ricaço interior paulista, de outros estados do Brasil, obrigado pelo pontaço da audiência, domina a posse de bola ali atrás, vem para João Victor, domina para a equipe corintiana, se projeta com Wagner, Wagner domina, 1-0, o Timão vence, vai melhorando na tabela de classificação, vai com muita moral para a sequência do Campeonato Brasileiro, prende a posse de bola pela direita, vem para Gustavo Silva, a bola sai, e a Chape vai se afundando ainda mais, né? Eu ia falar da Chape, exatamente isso aí, então, assim, a gente estava falando do Corinthians que dá um salto aí na tabela, mas a Chape também praticamente fica ali na zona de rebaixamento, né? E é aquilo que nós falamos. Eu já coloquei a Chape como um dos sérios candidatos ao rebaixamento. E a Chape voltou ano passado, né? O ano retrasado. Ano passado, acho que foi campeão ainda no final, último jogo em casa contra o América Mineiro, que teve um gol de pênalti no finalzinho do jogo. E do jeito que tá indo aí, a Chape é séria candidata ao rebaixamento. E não sei até quando o Jair vai durar também, né, Otacílio? É verdade, alô André Ferreira em Palmital, obrigado pelo pontaço da audiência, recupera, vem pra Wagner, domina pra equipe corintiana, valorizou a posse de bola pela meia direita, puxa o Timão na frente, Xavier domina na cabeça ali, a bola volta Brasil, passamos de 20, daqui a pouquinho o Capel vem comigo, domina a posse de bola por ali, vem pra Fábio, a bola volta Brasil no campo de retaguarda, ele chama pra João Victor, domina o zagueiro central, ele deu um tapa, vem pra Wagner, domina pelo centro direito pro Timão, enfiou no comando na costa do marcador, vem pra Gabriel, boa, bola é bola é boa, lá vem Gabriel, cruzou, bola passou, dominou, vem Vitinho, chega Ezequiel rasgando, chega travando, chega tirando, Gil por ali, subiu de cabeça, escorou, vem pela direita o Timão, não pra ninguém, goleirão agradece lá atrás no seu campo de defesa. Então torcedor, vem comigo e vamos juntos, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021 na Arena Condá, passamos de 21, etapa complementar de jogo, lá vem Fabinho depois desse ataque, olha a Chape chegando, cruzou lá em cima, Fagner subiu, corre bastante Mosquito para evitar a saída, ele evita e sai com bola e tudo, é lateral para Chape, passamos de 21, Chapecoense 0, Corinthians tem 1, Jô autor do único gol do jogo até o presente momento, Guilherme. Isso aí, Otacílio, eu vou passar também os confrontos da Copa do Brasil, que já foram definidos e agora que eu tenho um tempinho eu vou jogar para vocês, então nas oitavas de final da Copa do Brasil, São Paulo e Vasco, Criciúma e Fluminense, Vitória e Grêmio, Fortaleza e CRB, Flamengo e ABC, Atlético Paranaense, Atlético Goianiense, Atlético Mineiro e Bahia, e o Corinthians, olha lá o Matheus Vital aprontando. Vou só continuar aqui, Atlético Paranaense, Atlético Goianiense, Atlético Mineiro e Bahia, Santos e Juazeirense. Esses são os confrontos das oitavas de final, que vão ser jogadas no final de julho ou começo de agosto, Tassílio. Rádio Chicão 03. Agora, vamos chegando na metade, Chicão, do segundo tempo. Se teve alguém que buscou o gol, que foi mais ofensivo, mais objetivo, foi o Corinthians, né? Por isso foi premiado com o gol, né? Buscou o tempo todo. A Chape, mesmo tomando o gol, não mostrou nada que tá criando, né? Vai você, Tassilo. Olha a Chape, Fabinho domina, não, escorrega. Deixa comigo, deixa comigo. Não, a Chape não mostrou nada também, né, de novidade ali. O Corinthians, com esse sistema defensivo muito forte, vem sofrendo muito pouco. Só teve uma oportunidade da Chape, que foi no primeiro tempo. O segundo tempo, o Corinthians fez o gol com o Jô e tá mandando no jogo, tá bem tranquilo, seguro. Se eu sou o Silvinho, eu tento matar logo, fazer o segundo gol, do que chamar a Chape pra cima. E pra galera que tá chegando, Guilherme, o boné sai hoje ou não? Tá faltando pouquíssimos inscritos aí pra gente chegar a 5 mil no canal, né, Gui? É isso aí, Otacílio, falta pouco, eu peço pra galera aí compartilhando a transmissão e pedir pros familiares, pros amigos, pro namorado, pra namorada se inscrever no canal pra ajudar a gente, que quem ganha é você. Com 5 mil inscritos, a gente vai sortear esse lindo boné que pode ser seu aí. Não tem segredo, é fácil, tem que estar inscrito e tem que deixar o exclamação sorteio aí no chat pra poder participar. Mas lembrando que tem ter 5 mil inscritos no canal e falta pouco, galera, depende de vocês. E lembrando que chegando a 10 mil tem uma linda camisa do Timão do Povo, ela vai ser autografada pelo nosso ídolo Chicão, um oferecimento da Mideia, patrocinadora, com o número de artilheiro, número 9 nas costas, você vai receber na sua casa, na sua residência, e é claro, vai um vídeo também personalizado aí do nosso ídolo Chicão, grande ídolo da nação corintiana, em qualquer localidade no Brasil, mas para isso a gente precisa chegar aí a 10 mil inscritos no canal, e a gente conta, é claro, com a ajuda e com a divulgação de vocês. Ravanelli do ele prendeu, dominou, chamou o Fabinho, prendeu, olha por ali a Chape, não desiste, lá vem Ezequiel, vem cruzamento, cruzou, bola passou por todo mundo por ali, quase a Chape chegando. Fernandinho fechava o cruzamento que veio da direita, quase a Chape empatando o jogo, e era ele, o Perotti número 77, hein, Guilherme? Era ele mesmo, bem posicionado na entrada da área, da pequena área, de letra tentou fazer o gol, a bola bateu ainda no calcanhar, passou raspando ali, mas não entrou, não levou perigo, e agora ele tá no chão ali pedindo atendimento, se eu não me engano é o Ravanelli ali que tá precisando de atendimento, mas a Chape chegou bem agora, assustou e o Corinthians não levou o gol, continua 1 a 0 pro Corinthians. A primeira oportunidade assim da Chape, né, mais clara, o Corinthians vai trocar também agora, mas é a primeira oportunidade da Chape assim mais clara, e o atleta ali tentou fazer de calcanhar, né, poderia ter sido mais objetivo, né? Sim. E mexe o Corinthians, daqui a pouquinho então, Guilherme vindo com as informações, quem entra, quem sai neste momento. Passamos de 25, etapa complementar de jogo. É o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Ai, Marquinhos, acho que tá vindo o Marquinhos aí, me ajuda aí daqui a pouquinho. É isso aí, o Vital 22 saindo para a entrada do Marquinhos com a 20, agora ele vai jogar do outro lado, com o Mosquito, que era o que o Chicão tinha pedido. Não, a torcida tava pedindo para ver os dois, né, tanto o Marquinhos de um lado quanto o Mosquito de outro, vamos ver agora, né, e tem tempo agora para mostrar o Marquinhos, futebol que foi apresentado no Sport, né? Muito bom. E mexe também numa só pancada a Chape, vai colocando mais dois descansados aí, daqui a pouquinho o nosso Guilherme trazendo as informações, quem entra, quem sai aí. Geovânio com a 50, ex-Flamengo, ex-Santos, vem com a 50 para o lugar do Fabinho, 38, e também entrou o Alejandro com a 9, se eu não me engano, eu vou verificar quem saiu. Anselmo Ramon com a 9, que é o atacante da Chape, ex-Cruzeiro, né, Chicão? Exato. Agora entrou aí no lugar do 77, Pirrote, eu vou confirmar, já trago para vocês, e ó o Corinthians descendo. Olha o Timão, domina a posse de bola, Lima, ele volta no campo de defesa, no campo de retaguarda, prende para ali, Anderson Leite, o capitão volta no campo de retaguarda, vem para Inácio, zagueiro central, Inácio domina, ele prende a posse de bola no seu campo de retaguarda. Alô, André Luiz Manuel, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência conosco aí, obrigado Lima Grau também com a gente. Lançamento é pela ponta direita para que vira a Chape, dispara para ali o Giovânio na primeira dele. Entrou então Anselmo Ramon e o Giovânio, o técnico da Chape, vai tentar esse gol de empate ainda daqui para frente, né, Chicão? Aparentemente coloca uma equipe mais ofensiva, né? Sim, na verdade quem saiu foi o Ravanelli, acho que ele sentiu ali uma lesão no pé esquerdo, então Anselmo Ramon com a 9 entrou no lugar do 20, Ravanelli. Então Perrotti e Anselmo Ramon agora no ataque da Chape. Aparentemente, né, Otacílio? Vamos ver dentro de campo. Por que não entra assim já, né, Otacílio? No começo, né? Espera tomar o gol para depois você sair para cima. Agora resta aí 25 minutos, vamos falar assim. E vai tentar de tudo, né? Até porque, Otacílio, a minha opinião do Chicão o Jair tá balançando no cargo, né? É, com a derrota de hoje, não sei não, hein? Depois o Guilherme vem com alguma informação mais fresquinha aí. Com certeza. Domina a briga pela posse de bola, vem Javier, ganha pro Timão. Passamos de 27, 22 horas, 35 minutos. Uma ótima noite pra você. Vem pra Vitinho, Vitinho domina pro Timão, ele faz o giro, chama Fagner pra jogar. Tem terreno, tem espaço, tem liberdade. Fagner ultrapassa a fronteira inimiga, ele deu um tapa na direita, vem pra Gustavo Silva, popular Mosquito. Lá vem Mosquito pelo setor direito, chamou pra dança, invadiu, chega por ali. A defesa lá, Chape afasta, a bola volta pra Fagner. Organiza o Timão, troca a passe, vem pra Vitinho. Fagner domina, curte o mano e ponta, ele vai pra cima do marcador, a bola acaba saindo lateral pra Chape, no seu campo de defesa, no seu campo de retaguarda. Futebol emoção, futebol vibração, futebol paixão é aqui. Você está com a Rádio Chicão 03. Juntos nas emoções do futebol no Campeonato Brasileiro. Vitinho domina, vem pra Javier. Javier por ali, deu um bico de qualquer jeito, deu certo. Vem pra Marquinhos da primeira dele. Ele domina pela ponta esquerda, corta por dentro, enfiou no comando. Olha o Timão chegando, vem Gustavo Silva, a bola bate por ali. Goleiro João fecha, a bola sai. Eu já enchi o pulmão de ar pra soltar o grito de gol, mas o goleiro João chegou com muita firmeza também, fechou, dificultando o chute e a finalização do Gustavo Silva. O Corinthians quase é um ampliando o placar e o marcador aí neste momento, meu caro Guilherme. Olha aí a dupla que o Chicão tanto queria, Marquinhos e Gustavo Silva. O Marquinhos fez uma bela jogada, encontrou um ótimo passe pro Gustavo Silva, que fez um lindo giro, saiu cara a cara com goleiros, bateu bem, mas mérito pro goleiro João Paulo, que fez um lindo esquadro ali, uma linda defesa, escanteio pro Corinthians. Vitinho na bola, Tassilo. Vitinho vem pra bola, capricha Vitinho na ponta esquerda, vem bola aberta ou fechada, levantou Vitinho, Gil vem, fechou, cruzou João, sai do gol. É, e agora o goleiro... Mas não pode errar um gol desse, né? Pode perder, né? Pode errar, depois aí toma um gol de empate, aí é o sistema defensivo, praticamente mata o jogo fazendo 2-0 ali, né? Sono Quality, um colchão tecnológico e terapêutico que vai te ajudar a ter uma vida mais saudável, previne doenças e ajuda, faz massagens também. Sono Quality, alô Ricardo, alô Edu. Sono Quality, o melhor colchão do Brasil. Bola solta pela ponta esquerda, vem para Fernandinho. Fernandinho dominou, recolheu, soltou, a bola não tá mais com ele. Vem pela ponta, dominando por ali, acabou caindo o número 77 ali. Trombando com ele ali o atacante, o Perrotti, a bola saiu, domina, vem pra Lima. Lima domina por ali pra equipe da Chape, trabalha, vem na triangulação, prende, volta a equipe, a representação da equipe corintiana, domina a posse de bola, vem pra Anderson Leite, o capitão domina, ele soltou, a bola não tá mais com ele, vem pra Inácio, número 21, a bola volta, troca a passe, vamos chegando a quase 30, vamos entrando nos últimos 15 minutinhos da etapa, complementaram um pouco mais, um pouco menos, é o segundo tempo de jogo, é o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Vem pra Felipe Santana, número 27, ele volta a posse de bola no campo de retaguarda, domina pra ali o capitão Anderson Leite, chamou novamente, vem para Felipe Santana, o Corinthians volta, o Corinthians se fecha um pouquinho, vai conquistando um grande resultado fora dos seus domínios para a sequência do Campeonato Brasileiro. Domingo terá o Fortaleza e a equipe da Chape vai ao Rio de Janeiro, é isso, Guilherme? Isso mesmo, e vai jogar contra o Flamengo no Rio. Domina a posse de bola, olha por ali a Chape chegando, dominando, prendeu na frente, prendeu por ali o Perrotti, ele domina, ele já chamou Lima pra jogar, trabalha, vem pra Felipe Santana, zagueirão se aventura, sai um pouquinho mais, troca a parte, domina, vem por ali o Lima, o canhoto Lima volta a posse de bola, o capitão domina, Anderson Leite, ele vem, trabalha, vem pra Lima, se movimenta bastante, número 32, o meio campo Lima, ele soltou na esquerda pra ninguém. O que a Chape fez no primeiro tempo, o Corinthians tá fazendo agora, tinha uma linha de 6 atrás, depois uma linha de 3 e o Júlio na frente. Corinthians vai se fechar todinho agora, tentar sair no contra-ataque para fazer o segundo gol. Quando a Chape tiver a posse de bola, o Corinthians vai sofrer um pouquinho ali atrás. Olha a Chape chegando, dominando a posse de bola, Giovânio na primeira dele, ele já soltou para Ezequiel, troca passe, prende a posse de bola, o Corinthians volta, o Corinthians se fecha, vem Lima na triangulação, olha Anselmo, soltou por ali, deu certo, escorregou Anderson, volta por ali para ajudar o Marquinhos, vem para Vitinho, Vitinho chama o Marquinhos para jogar, ele já trabalha por ali, soltou a posse de bola, dominou Jô, fez a falta, matou a jogada ali o zagueiro Felipe Santana, é a falta para o Timão. A central me chama, vem comigo, vamos juntos, João, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão, fechamento da 10ª rodada, Arena Condá na belíssima Chapecó, passamos de 31, Chapecoense 0, Corinthians tem 1, Jô, autor do único gol do jogo, Guilherme. Isso aí também pela 10ª rodada do Brasileiro, o Santos venceu o Atlético Paranaense na Vila por 2-1, o Fortaleza bateu o América Mineiro por 4-0, o Bahia venceu o Juventude por 1-0, o Bragantino ficou no 1-1 com o Cuiabá, o Palmeiras ganhou do Grêmio por 2-0, o Atlético Mineiro ganhou do Flamengo por 2-1, o Atlético Goianiense empatou com o Sport, o Fluminense empatou com o Ceará com 1-1 e o São Paulo venceu o Internacional por 2-0 no Beira-Rio. agora amarelou pro Fernandinho, rapaz, que ficou na bronca ali, tomou o seu canarinho, né, Guilherme? Tomou o canarinho ali do árbitro, pé alto duas vezes, uma com o Ju, a segunda com o Vitinho, que ficou sentindo ali a pancada no pé alto do Fernandinho, que foi amarelado e advertido pelo árbitro. E a Chape agora tá se defendendo, mas também vai sair pro ataque, como o Chicão falou. Acredito que não vai ter tanto poder ofensivo. Espero eu que o Corinthians consiga fazer um gol aí no contra-ataque. Lembrando a galera, no final do jogo, esse lindo boné pode ser seu, mas para isso tem que compartilhar a nossa live, para nós chegarmos a 5 mil inscritos no canal. Tava faltando menos de 50, galera. Ajuda nós aí, no final do nosso pós-jogo. Domina, vem para Anselmo Ramon. Ele domina para a representação da equipe da Chape, solta de primeira, bola não tá mais com ele. Domina para Giovânio. Bom, Giovânio, o canhoto que entrou, não dá pra entender. Giovânio no banco da Chapecoense, será que tá machucado? Não dá pra entender, né? Não dá pra entender a escalação do Jair, né? Aí, agora tomou o gol, quer sair pro jogo. Por que não entrou assim já, com esse time mais ofensivo, né? Olha a Chape, tá chegando, Anselmo Ramon, cruzou, subiu Gil, escorou, volta por ali, Gabriel, tem Marquinhos, chama Fábio Santos, rasga, tira de trás, afasta como pode. Nós passamos de 33, etapa complementar de jogo, caiu por ali o Felipe, mandou o árbitro, pega uma falta agora do zagueiro Felipe Santana, né, Guilherme? É isso? Isso aí, falta do Jô, uma falta de ataque na disputa de bola pelo alto, o Jô acabou puxando o zagueiro Felipe Santana, que foi pro chão e sofreu a falta. Lembrando aqui que nos últimos 5 jogos, desculpa, Chicão, o Jô tem 4 gols, então será que ele tá retomando aquela fase, aquela boa fase? É, eu ia falar justamente isso. Não, eu ia falar, se eu não me engano, não são 4 gols seguidos, né? Últimos 5 jogos, 4 gols. Acho que ele fez no... Ele ficou um jogo sem marcar, que foi o empate contra o São Paulo. Mas nos outros jogos ele marcou todos, eu acho que são... Não tenho certeza. Ele fez um gol contra o Sport, não fez? Contra o Inter. O Inter. Fluminense. E hoje? E hoje, 4. É isso mesmo, só contra o São Paulo não marcou. Exatamente. Foi o 0x0. Entrou o número 10 aí, saiu o Fabinho. Vê se conferem pra mim quem que entrou com a 10 aí na equipe da Chape. Lançamento pra ali pra Anderson Leite, ele solta ele primeiro pra ali, o Fábio Santos vem, reclamou de uma falta por ali. O Jair tá tentando de tudo agora, né? Tudo agora, parece, rapaz, que tá indo pro desespero, tentando o empate aí, mas... A qualquer custo, né, Chicão? O sistema defensivo do Corinthians tá muito bem. Agora o Jair, ele tá brincando, né? É o Foguinho, número 10, veio pro jogo aí, o Tassilo. Foguinho entrando então. Tá aí o Foguinho, rapaz, com a número 10 na equipe da Chapecoense. No lugar do lateral, Ezequiel. Olha só que curioso. Então ele tá indo pro tudo ou nada, como disse o Chicão. Colocou mais um jogador do meio pra frente, né, Chicão? Vai tentar esse empate aí, né? Vai. E pode ser que seja premiado, porque o Corinthians tá todo atrás também, marcando, né? Teve a oportunidade de matar o jogo com o Gustavo ali, acabou errando o gol. Mas a Chape vai pressionar agora esses minutos finais aí. Felipe Santana domina. Ele liga de primeira, procura alguém lá na frente, vem pra João Victor, dominou por ali, fez uma cama, Foguinho lá, rapaz. O Gil vem, tira de trás. Quem derrubou o Foguinho ali? Não, ali era o Perrotti na frente, né? Não, mas ele caiu ali, o Foguinho, o Gasparzinho derrubou ele. Derrubou ele, rapaz. Domina a posse de bola por ali, volta o time corintiano. Nós passamos de 35, etapa complementar de jogo. Pra você que tá chegando agora, obrigado pelo carinho da audiência. 22h42, é o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Corinthians vai vencendo. O Jô, autor do único gol do jogo, aos 14 na etapa complementar. Pra galera que chega, uma ótima noite pra você. Daqui a pouquinho, finalizando o jogo, tem análise do nosso Chicão, tem muita informação com o Guilherme no nosso pós-jogo. Pra você que nos acompanha na Rádio Chicão 03, esse lindo boné pode ser seu, mas pra isso você tem que dar o seu like, divulgar a nossa transmissão, espalhar o nosso som. Se chegarmos a 5 mil inscritos, tá faltando bem pouquinho, vamos sorteado ainda hoje, né, Guilherme? É isso aí, Otacílio, mas tem que bater 5 mil inscritos aí, como a meta que a gente já tinha falado nas últimas transmissões. Com 5 mil inscritos a gente sorteia o boné. Se não for hoje, eu tenho certeza que na próxima a gente já vai conseguir aí, que vai ser no domingo, Corinthians e Fortaleza, Fortaleza e Corinthians. Vem Marquinhos pela ponta esquerda, a Chape se fecha, nós passamos em 36, vem para Fábio Santos, o árbitro pega. Agora, o que tivemos de paralisações também no segundo tempo, não, Chicão? No segundo tempo teve bastante falta, né? Até dá para pegar depois aí na estatística, né? Quantas faltas tiveram, porque teve 15 no total e 5 do Corinthians. Mas o árbitro parou bem o jogo agora, né? Mas é aproveitar agora com essa bola parada do Corinthians e definir o jogo, né? Com certeza, é uma falta e saiu mais um cartão. E essa aqui eu tenho que ler, Guilherme, não tem como. Rodrigo Lemos, o Tassilo melhor que o Kleber, Machado e o Guilherme melhor que o Casão. Boa, boa. O torcedor é criativo demais, rapaz. É uma falta pro Timão na esquerda. Apenas o foguinho na base. Nós passamos de 37, etapa complementar de jogo. 1-0, o Timão vence. Vai conquistando um grande resultado fora dos seus domínios. Vitinho vem pra bola, capricha Vitinho, jogadores altos do Timão chegando. Quem sabe mais um pra fechar com chave de ouro na Arena Condá. Vem por ali, levantou Vitinho, chuveirou, cruzou João lá em cima. O goleiro dá um tapa, a bola não sai. E agora o árbitro pegou, acho que um choque, uma falta no goleiro da Chape, né, Guilherme? Positivo, uma falta na saída do goleiro João Paulo ali. Ele mais uma vez fica reclamando da dor, mas agora não tem tanta pressa. No começo ele fez um pouco de cera, mas agora ele já repôs a bola e a Chape tenta vir pro tudo ou nada. Para Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. É isso mesmo, sportnetsp.com.br. Domina a posse de bola a equipe da Chape, ele atrás, vem para Felipe Santana. Ele domina, soltou, a bola não tá mais com ele. A Chape tenta sair, vem para Fernandinho. Fernandinho dominou, recolheu, vem para Foguinho. Foguinho domina, acabou de entrar na partida do canhoto Foguinho. Ele prende ela, habilidoso ainda, rapaz. Olha lá, chamou para dança. Sai do primeiro, sai do segundo, árbitro em cima, pega uma falta, é um bom momento e é para Chape no jogo aí, Guilherme. É tudo que ela queria, bola no ataque da Chape. Foguinho entrou bem, camisa número 10, canhoto, carregou bem a bola, passou por 3 marcadores e no quarto sofreu a falta. A Chape tem um ataque aí pra fazer. Um jogador com essa qualidade, Otacílio, o treinador... Como é que fica no banco, não, né? Aí a gente critica um treinador, aí eles ficam reclamando, né? Porque tá pegando no pé e tal, né? Porque a gente chama o treinador de retranqueiro ou conservador, como queiram aí que seja a pronúncia, né? Mas o Foguinho já mostrou, já colocou... Eu acho que esse Foguinho era do interior aí, do Mirassol, alguma coisa assim, né? O Foguinho já colocou fogo no jogo. Já colocou fogo no jogo, é verdade. Alô, Cleberson Batoré, obrigado pelo carinho. Olha o levantamento, cruzou, brigando a Chape pela posse de bola por ali. Ouvi dizer, a bola saiu e agora favorece o goleirão Cássio pra dar uma segurada, uma valorizada, uma tranquilizada no campo de defesa, né, Guilherme? Pra dar uma respirada, né? Pra colocar a bola no chão, fazer aqueles dois minutinhos de cera aí. O Cássio conversa com o juiz, ganha um tempinho, daqui a pouco ele repõe a bola. Mas é curioso mesmo, o Foguinho, que parece ser bem habilidoso, Anselmo Ramon, que é um bom artilheiro, Giovânio no banco. Não deu pra entender também as opções do Jair. Acredito que o torcedor da Chape também não deve estar muito feliz aí de ver ele escalando o time dessa maneira. O torcedor da Chape, não fique bravo comigo, mas o sério candidato aí tá complicado, rumo à Série B, daqui mais umas 6, 7 rodadas aí. Pode melhorar, tem que melhorar muito, né, Chicão? Não, até a 20ª rodada, se não melhorar, pode começar a fazer o planejamento pra 2022 aí da Série B. Com certeza. A bola acaba saindo, o Fagner não tem nem um pouquinho de pressa porque o Timão vai ganhando parcialmente fora de casa. Alô, Renan, alô, Kelly, Adriana, obrigado pelo carinho da audiência. A galera tá chegando, William Carvalho, faltando 35 inscritos pra gente bater a meta, galera. Ajuda nós aí no final do jogo. Vamos chegando a quase 40, vem pra buscar a posse de bola, prende aqui pela Chape, dispara o time de Chapecó, o Corinthians volta, o Timão se fecha, vamos caminhando pra quase 40, bola solta na direita, bola ali vem, toque errado, já se organiza, o Giovani tocou errado, a bola volta para a equipe corintiana. Coringão tenta sair do seu campo de retaguarda, vem Gabriel, briga pela posse de bola, o árbitro pega uma falta, o jogo tá parado, favorecendo a equipe corintiana, tá sentindo agora o Gabriel e ficou na bronca ali, Guilherme. Ficou bravo com o Giovânio, que fez a falta, falou alguma coisa no ouvido dele ali, deve ter falado, você caiu de propósito. O Gabriel levantou, pagando geral ali, foi falar pertinho do Giovânio, o juiz chegou lá e separou todo mundo, mas realmente foi falta. O Giovânio deu um carrinho por trás na saída de bola, o juiz fez muito bem de parar e eles ali discutiram, mas é que o jogo tá quente, a Chape quer fazer o gol do empate e o Corinthians quer segurar o jogo. Daqui a pouquinho vamos escolher também o melhor em campo. Daqui a pouquinho vamos escolher também o pior em campo. Passamos de 40, daqui a pouquinho vem comigo o Capel. Vamos juntos, João, girando o tempo e o placar do jogo. Brasileirão 2021, Arena Condá, na belíssima Chapecó, fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Chapecoense 0, Corinthians tem 1. Jô, autor do único gol do jogo até o presente momento, Guilherme. Bola rolando também na Série B e o Remo vai perdendo em casa pro Vila Nova, jogo nos acréscimos já, Vila Nova 1, Remo 0, Tassilo. Vem pra sua mais nova opção no futebol. Rádio Chicão 03. Rádio Chicão 03. Juntos eu e você, você e eu nas emoções do futebol. Vem pra Inácio ali atrás do campo de defesa. O Corinthians volta, se fecha. Passamos em 41. A Chape vem, quer buscar o seu gol. Dominando, prendendo a posse de bola. Vem pra Anselmo, ele domina, prende ela, fez o giro, soltou Anselmo Ramon. Domina por ali, vem pra Anderson Leite. O capitão solta a posse de bola, vem pra Foguinho. Foguinho domina, deu um tapa, solta na direita. O Corinthians volta, o Timão se fecha. Houve um cruzamento, me dirigiu por ali, escanteia pra Chape, Todo mundo indo para a grande área agora, Guilherme. Todo mundo, 42 minutos agora. A Chape tem um escanteio pelo lado direito do ataque e vem em peso pro ataque. Vai tentar fazer o gol do empate no escanteio, na bola aérea. Quem sabe agora, Otacílio. Vem escanteio pelo setor direito para a representação da equipe da Chape. Tem um escanteio na ponta direita, jogadores altos chegando. Vem bola alçada, levantou o segundo pau, cruzou. Vem Anselmo Ramon, subiu, a bola não saiu. Vem Fernandinho, ele domina para a equipe de Chapecó. Corinthians se fecha, vem levantamento do Lima, cruzou lá em cima, fechou. Vem Cássio, e agora o Cássio deu uma valorizada ali, viu, meu caro Guilherme? E fez o certo, né? Saiu ali na bola aérea, só tava ele pegou, caiu no chão e mais uma vez o 77 Perrotti caiu no chão. Ele cai, ele joga mais no chão do que em pé, esse jogador. É curioso, ele é bem grandão, meio desengonçado, é um bom jogador, mas joga muito no chão, assim não vai conseguir fazer gol, né? Tassilo, a defesa que o Cássio fez é agora no segundo tempo da Chapecoense. Quase nem trabalhou o Cássio, né? Exatamente, Chapecoense muito pouco criou no jogo. Um chute de fora da área do Felipe. E se não melhorar, como você falou, mas não é melhorar não, precisa melhorar muito. Mas é muito, não é pouco não, tá longe de melhorar, é melhorar muito. Mais ou menos ainda é pouco, né? Lançamento do Cássio, procurou evitar a saída para o Ario Lima, se organiza bem para Fernandinho. Nós passamos de 43, lembrando que no primeiro tempo nós fomos a 49, Anselmo Ramon, ele entrou no segundo tempo errado. Gabriel ganha bem, ele prende por ali, vem para Vitinho, Vitinho domina, solta de primeira posse de bola, vem para Jô, fez o pivô, ele deu um tapa na esquerda na inteligência, vem para Marquinhos, para prender a posse de bola no comando do ataque. Marquinhos domina, solta a posse de bola, vem para Fábio, meio na fogueira, volta por ali, se organiza Gabriel, vem Brasil, nós vamos caminhando para quase 44, para a galera que tá chegando, daqui a pouquinho tem o nosso pós-jogo, fica aí com a gente. Esse lindo boné pode ser seu, autografado pelo nosso ídolo Chicão. Tá faltando muito pouquinho pra gente bater aí 5.000 inscritos no canal. Esta é a Rádio Chicão 03, Inácio domina, ele prende no campo de defesa, vem o capitão, domina Anderson Leite, vamos caminhando pra quase 44, arbitragem tranquilaça no segundo tempo também, né, Chicão? Tranquilo, ele sabe controlar o jogo, né? O Ricardo já é um cara experiente e sabe controlar o jogo. Prende a posse de bola, olha a Chape, vem cruzamento, cruzou, Perrotti dominou, pôs no peito, por ali escorregou, caiu. Prende a posse de bola o time de Chapecó, domina pela ponta, vem Lima, tentou um cruzamento, ganha o arremesso lateral. Nós passamos em 44, pra galera que continua chegando, vai mexendo de mão, e agora que vem o Adson na partida, é isso? É isso mesmo, Tassilo, o Adson com a 28, vem no lugar do Gustavo Silva, o Mosquito com a 19, o Silvinho opta por essa substituição no final, aos 44 minutos, pra ganhar tempo, e também dá aquela segurada e quem sabe o Adson numa disputa aí de contra-ataque consegue levar a bola pra frente. A gente queria ver ele pelo menos meio tempo, né, Chicão? Tá difícil. 2, 3 minutos é difícil falar, né, mas é... Olha, Otacílio. Olha o lançamento pra ali, vem Cássio. Tranquilaço, era o Giovanni. Ufa. Mas o Adson tem pouco tempo pra mostrar agora, né, o futebol dele, mas 6 minutos, aliás, né? Já deu ali 6 minutos. Vamos torcer para que ele apresente em 6 minutos aí algo pro Silvinho colocá-lo no próximo mais cedo. E o torcedor tá falando que 1-0 pelo nível técnico do time da Chape é muito pouco, viu, Chicão? Mas o torcedor nunca vai estar contente com nada, né? A gente respeita a opinião do torcedor, mas o importante é vencer. Hoje saiu, deu um pulo aí, foi para 14 pontos. E o Corinthians no segundo tempo também, Tassilo, achou o gol, né? Achou o gol com o Jô, né? Achou o gol. A questão do nível técnico a gente já fala há muito tempo. Agora achou o gol com o Jô ali e depois não fez mais nada assim durante o segundo tempo, mas estava merecendo pelo que fez no primeiro tempo. Então merece a vitória por enquanto, é justo. Para Impactos, a maior fabricante de piso elevado na América Latina. Tudo que você precisa no ramo de piso, procure o timaço da Impactos. Alô, Daniel, Cláudia, Raul e Maranhão, Impactos. Para você que está reformando ou construindo. Nós vamos a 51, é isso, Guilherme? Isso aí, como o Chicão já tinha mencionado, são mais 6 minutos adicionais aí para o término da partida. E o Adson pegou na bola aí, ó. Adson domina na primeira dele, prende a posse de bola, a bola volta para ele, trabalha mais como ponta direita, ele vem para cima no marcador. Adson dominou por ali, ganha o arremesso lateral, prende a posse de bola no comando do ataque. Nós passamos de 46. Estamos nos acréscimos aí de Ricardo Marques Ribeiro, Mineiro Ricardo. 1-0, o Timão vence. Vai conquistando um grande resultado fora dos seus domínios. Vem Adson por ali, chamou pra finta. Em cima no marcador, ele prende na frente, na habilidade. Parece jogador de futsal, né, Guilherme? Segura e conduz bem a bola na frente. Tem o estilo de rabisqueiro, né, de futsal. Aquele jogador, ele é canhoto, além de tudo, que é um diferencial aí de habilidade. E também é um jogador muito rápido, segurou bastante a bola, ganhou o tempo e manteve a bola no ataque do Corinthians. Tentou por ali a equipe corintiana, vem na raça a equipe da Chape, acabou caindo ali, reclama de alguma coisa, acho que é o Fernandinho, rapaz, fechou o tempo. Faltam 23 pessoas aí pra gente fazer o sorteio do boné. Dá tempo ainda, galera, de avisar aí o pessoal para se inscrever, pra gente fazer o sorteio do boné hoje ainda. Tá faltando 23. Se cada um chamar um pra se inscrever, a gente já bate a meta. Domina Inácio por ali, vamos caminhando pra quase 47. Daqui a pouquinho tem o nosso pós-jogo. Chicão analisando tudo que viu na etapa complementar. E é claro, já fazendo uma projeção do timão pra sequência do campeonato. Bola solta pela direita, bola ali, corre bastante, vem pra Matheus Ribeiro. Ele chamou pra finta, tentou, vem Fábio Santos, o desarme, tira, afasta. Lateral que favorece a equipe da Chape. Passamos de 47, 22 horas, 55. 5 minutos, uma ótima noite pra você, torcedor, pra você do norte, do nordeste, do sul, do sudeste, da capital paulista. Subiu, vem Xavier, escola de cabeça, a bola volta pra Felipe Santana, ele dominou, recolheu, trabalha para Anderson Leite, o capitão domina da equipe da Chapecoense na Arena Condá. Fome, levantamento, chuveiro, Gil lá em cima no desarme, era o Inácio lá, rapaz, zagueirão se aventurando no comando do ataque, Marquinhos rasga, vem pra Felipe, subiu de cabeça, brigando pela posse de bola, Xavier, recupera a equipe da Chape, vem pra bola novamente, recupera, vem pra Fernandinho, ele já trabalha, prende ela, vem pra Anderson Leite, Anderson domina, tome contra-ataque, vem por ali, olha a Chape chegando, vem Xavier, tirou, olha o rebote, voltou, Chapecoense chegando, vem Xavier, afastou, subiu por ali, usou, a bola voltou, volta para Felipe Santana, ele domina, faz o giro, gira pela direita, vem para Foguinho, Foguinho domina, o canhoto Foguinho, lá vem Balãozinho, chuveirou, cruzou, Anselmo dominou, vem para Perrotti, domina, ele vem por ali, soltou de primeira posse de bola, olha a Chape chegando, era o Giovânio, para por ali para Matheus, Matheus cruzou, subiu João Victor por ali para escorar, o Corinthians fechadinho, a Chape pressiona, instantes finais na Arena Condá, tocou errado, deu certo, olha a Chape chegando, o Corinthians tenta sair, dominou Anselmo Ramon, de primeira vem pra Fernandinho, pra Anselmo, dominou, vem Gil, rasga, trava, tira, lá vem Foguinho, perna esquerda, arriscou, Cássio Birme pra fazer a defesa, é pressão da Chape no final, é jogo pra cardíaco aí, Guilherme. É, aguenta o coração, a Chape ficou bastante tempo no ataque, agora tentando chegar, o Corinthians se defendendo, um jogo de ping-pong, ia, voltava, o Vitinho errou uma saída fácil de bola, que deu a oportunidade da Chape arriscar um chute com o Foguinho de fora da área, e o Cássio fez a defesa com segurança, com calma, ganha mais um pouquinho de tempo ali, pra girar o relógio e o juiz chamar o final do jogo. Passamos de 49, vem pra 400 do final do jogo, pra Cachaça Cabaré Prata, excelente para drinks e também caipirinha. Cachaça Cabaré, a melhor cachaça do Brasil. Pra galera que tá chegando, vamos a 51, o Timão vai vencendo, lá vem Jô, na raça, na força, autor do único gol do jogo, na inteligência, prende a posse de bola, vem pro garoto Watson, o canhoto Watson domina, ele faz o giro por ali, a bola trabalha, prende a posse de bola pro Timão, Watson domina, chama Fábio Santos, prende a posse de bola, vamos caminhando, torcedor, vamos chegando a quase 50, tivemos 6 minutos de acréscimos, 2 marcadores em cima do Watson, volta o time na Chape, vem no carrinho, vem na força, vem Anselmo Ramon, tome contra-ataque, ele solta de primeira, prende a posse de bola, vem para Giovânio domina, a canhota é boa, chamou o Gil pra dança, prendeu, costurou, sai do primeiro, vem no carrinho, a bola voltou, vem Foguinho, perna esquerda, ele bateu, Cássio, a bola quica na frente do Cássio e acaba saindo, quase a Chape chegando ao empate. Bate a bola, quicou na frente, se agrandalha, como diz no interior, gigante Cássio vai por baixo para fazer a defesa, escanteio para Chape, Guilherme. Gigante Cássio salvando o Corinthians mais uma vez no final do jogo, mais um bom chute do Foguinho, o Corinthians deu vacilo de fora da área, ele chutou e o Cássio agarrou e a Chape tem mais um escanteio e vem com tudo, Otacílio. Lima vem pra bola, lá vem Lima, tem bola aberta, alô Edson Chá, obrigado pelo pontaço na Oriente, vem cruzamento, cruzou, subiu por ali para fechar, houve um rachão, jogadores da Chape reclamaram do escanteio, os jogadores do Corinthians comemoram muito ali a posse de bola no finalzinho do jogo agora, hein, Guilherme? É o que mais importa, o Corinthians não tá conseguindo ficar com a bola para manter o resultado, tá sofrendo uma pressão da Chapecoense, quase tomou o gol e agora uma posse de bola, um tiro de meta, 1, 2 minutos rodando aí, é o que o Corinthians mais precisa. Galera, tá faltando pouco pro 5.000, vem chegando aí, falta 7 pessoas, tá, galera. Facinho. Galera, só o Cássio fez. O Cássio salvou agora, hein? Agora salvou. Eu achei que a bola quicou, não tinha batido nele, mas ele fez a defesa. Eu vi o gol. Não há tempo para mais nada. Ricardo Marques Ribeiro aciona para o centro do gramado. 1 para o Corinthians. Jô, 77. Aos 14 do segundo tempo. Na Arena Condá, na belíssima Chapecó. O fechamento torcedor da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. O Corinthians vence. Melhora na tabela de classificação e terá o Fortaleza na sequência do Campeonato Brasileiro. 1 para o Corinthians, 0 para a Chapecoense. Vem aí na Rádio Chicão 03, o nosso pós-jogo. Final da jornada esportiva com a opinião da nossa equipe de comentaristas. Rádio Chicão 03. É, galera, a vitória veio e falta pouco pro 5.000, eu não sei o que eu comemoro mais, ou os 3 pontos do Corinthians, ou a galera chegando em peso aí, se inscrevendo e quase batendo 5.000 inscritos, faltam 2 pessoas, é bem fácil, manda aí pra qualquer pessoa só pra chegar e a gente conseguir sortear isso pra vocês, a gente quer muito que esse sorteio role hoje e a gente vai ficar muito feliz e quem ganha no final das contas são vocês aí que nos acompanharam e assistiram essa transmissão. Vitória do Corinthians, mais 3 pontos, agora a terceira... Aê! Batemos 5.000, um momento histórico, muita alegria, além da vitória, um jogo difícil no final do jogo aqui, muitas emoções afloradas, além da vitória, a vitória também com vocês, somos 5.000 inscritos hoje, muito obrigado, 1 mês e 2, 3 semanas aí de rádio e somos 5.000 inscritos, Chicão. Um mês e uma semana, bateu, Tassilo. É, galera, sem vocês aí, ó, obrigado mais uma vez, viu, obrigado. Agora, vamos ter a meta agora aí de 10.000, né? Vamos fazer o sorteio hoje do boné, depois eu vou assinar ele, mando com vídeo, tá bom, galera? Obrigado mais uma vez aí, galera. E com 3 pontos, né? Ufa! Isso é importante, né? Melhor ainda. Isso é importante, né? Ufa, meu Deus do céu. E agora o Corinthians dá uma melhoradinha boa, regular ou ruim. Não existe melhorada ruim, né? Mas melhora um pouquinho mais a tabela, né, Guilherme? É, na medida do possível, né? O Corinthians salta 3 posições, como a rodada inteira já aconteceu. Claro que tem alguns jogos aí, principalmente o Flamengo. Ainda tem 2 jogos pra disputar e o Flamengo nesse momento tá 2 pontos atrás do Corinthians. É a única mudança aí que pode haver nesses jogos que o Flamengo deve. Além disso, o Corinthians ganha 3 posições, vai pra 10º colocado. Começou a rodada em 13º. Agora soma 14 pontos, são 10 jogos, 3 vitórias, 5 empates e 2 derrotas, o histórico do Corinthians aí agora. A última derrota do Timão no Brasileiro em 10 jogos foi pro Red Bull Bragantino. Red Bull Bragantino. Perdeu pro Atlético Goianiense na estreia e perdeu pro Red Bull de virada, são as 2 derrotas. Bem no comecinho, acho que nas primeiras 3 rodadas, até a quarta foi rodada. Foi na primeira, né? E o Red Bull foi na quarta, se eu não me engano, Chico. E a vitória que o Corinthians consegue fora de casa, né? Venceu o América Mineiro fora de casa, né? E agora mais uma vitória fora de casa e tem mais 3 pontos pra jogar. Aí ganhou do Sport também, que vai brigar lá pra ficar, né? Foi em casa, mas é um dos times também ali que... Então, o Corinthians ganhou de quem em casa? Ganhou do Sport. Do Sport. Então, tá jogando em casa, ganhou só uma vitória em casa. Sim. Isso é verdade. E duas fora. América Mineiro e Chapecoense. E a vitória. E se você analisar, em cima de Chape, que vai brigar, em cima de Sport, que vai brigar, e em cima do América, que vai brigar. Mas pro torcedor ficar um pouquinho mais empolgado, podemos dizer então que contra o Atlético Mineiro poderá ser o grande teste, né? Porque é um time que vai brigar pra ganhar o campeonato aí, né? Volta a jogar em casa, né? No sábado que vem. E vai ter uma dificuldade contra o Atlético. Porque o Atlético não é um time igual a Chapecoense, igual ao Sport, igual ao América, que esses times todos ficam atrás esperando o Corinthians. O Atlético não. Tem alguns times que saem pra jogar, né? O Atlético joga, marca em cima, eu vi o jogo contra o Flamengo. Então vai ser um jogo bem mais difícil também contra o Atlético em casa. E aí, se a gente tá falando de suposições, galera. Se caso perder pro Atlético em casa, só fica com uma vitória em casa, que é contra o Sport. Sim. E 2 fora. E o Corinthians vai a quantos pontos, Gui? Agora nós temos 14 pontos. Nós temos 5.000 inscritos e o Corinthians tem 14 pontos. Então, na conta do torcedor que tá meio aí duvidoso faltam ainda, 31. Faltam 31, é isso? 31. Exatamente. Então, assim, pelo que tá jogando muitas equipes aí, é que o Corinthians... O que o Corinthians jogou hoje, o torcedor critica por quê? Porque contra a Chape é pra ganhar de 2, 3, 4 com respeito a Chapecoense. Sim. E o futebol que o Corinthians apresenta hoje, 1x0 é goleada, né? Eu vou até parar de falar 2x1, 3x1, 4x1. Hoje eu acertei. Hoje acertamos legal, né, Gui? Gravamos, Tassilo. Eu vou falar 1x0, 0x0... ou perde de 1x0, porque tá difícil acertar 2x1. Ainda falei, vai ser difícil fazer. Acho que o último jogo que o Corinthians fez 2 foi contra o Sport. que venceu o jogo. Inclusive levou um sufoco também no final, né? Do Sport, né, Chicão? Exatamente. Aí eu vou aproveitar a oportunidade que nós chegamos a 5 mil. Hoje tem um boné. Por que não chegar a 10 mil? Aí que tá. A gente depende só de vocês, né? Exatamente. Agradecer a todos que estão aqui ainda acompanhando. 10 mil nós vamos fazer o sorteio dessa camiseta aqui, ó. E foi muito bacana que o pessoal fez hoje. Um avisando o outro. Inclusive, porque quando a gente chegou, faltava 140, acho que quase 150, né? Pra gente bater. E o legal que acho que é Kelly, né? Não vou lembrar. Avisou a irmã dela. A família toda lá. Avisou a mãe dela pra se inscrever na rádio e foi bem bacana isso aí. Então, é só fazer isso, galera. Avisa o amigo, o vizinho, o parente, o tio, sei lá. Todo mundo aí pra se inscrever na rádio, que a gente só tem que agradecer. E eu vou quebrar um pouquinho o protocolo, porque a gente tinha prometido um vídeo. Vídeo não. Quem ganhasse o outro sorteio pra mandar um vídeo. Então vamos deixar a critério da pessoa escolher se ela quer mandar uma pergunta ou se ela quer que eu mande um vídeo pra ela. Boa, boa. A gente... Pro ganhador, né? Ou a ganhadora. Exatamente. Pra quem venceu o sorteio... A gente faz isso, deixa a critério. Aí é a opção dela, se ela quer o vídeo. Não dá pra fazer os dois, galera, não. Senão vai virar um pouquinho de bagunça. Não dá. Então a gente faz isso, deixa a critério da pessoa, entra em contato pelo e-mail. Só cortando você aqui, o Maurício tá dizendo aqui, ó, Chicão, nota 10 mil, nota 1000 aqui, ó. Transmissão que eu conheci hoje, gostei, vou passar pros colegas. Bacana, é isso aí, né? É isso que vai nos ajudar e que vai nos fortalecer, né, Otacílio? Com certeza. Só recapitulando, então, teremos dois sorteios hoje. Eu quebrei um pouquinho o protocolo, porque a princípio era só a gente receber a pergunta do pessoal. E aproveitando a nossa audiência qualificada, quero agradecer as empresas, né, que estão conosco, a Cachaça Cabaré, Extra Prêmio e premiadíssima envelhecida por 15 anos em barril de carvalho europeu, a cachaça mais amada do Brasil. Agradecer também a Impactos, a maior fabricante de piso elevado da América Latina, para você que está reformando ou construindo. E também a Sportnet SP, a maior e melhor casa de apostas esportivas do Brasil. Aposte você também, sportnetsp.com.br. Agradecendo também o laticínios.com.br, o Instagram aí, seguem eles aí, galera, @laticínios. A Dani Color, quero agradecer a Dani Color. Corante atua há mais de 35 anos no mercado de corante e pigmentos. Conheça os nossos produtos, compre sem sair de casa. Dani com 2NY, tudo junto aí, ó, danicolor.com.br, eu disse danicolor.com.br. E agradecer você que tem aí a sua grande, média ou pequena empresa, queira ser nosso parceiro, pra gente divulgar o seu nome, o nome da sua marca, o nome do seu produto. O Chicão vai fazer um vídeo bem top pra você divulgar aí em todas as plataformas digitais. Manda o seu e-mail pra nós, radiochicao03@gmail.com, radiochicao03@gmail.com, esse é o nosso e-mail. Lá você precisa colocar o seu telefone comercial, o seu WhatsApp, o nome da sua empresa, o seu nome, com o Chicão e o próprio Guilherme, a produção aí vai entrar em contato com você e a gente vai ter o maior prazer de divulgarmos a sua marca e o seu nome. Exatamente, Laticínios Pirâmides, você falou aí, né? Mandar um abraço pro Sirineu, Los Angeles, e um beijão pra Luma aí que tá acompanhando também. E lembrando que amanhã tem suco da confusão Otacílio, viu? Aniversário dele. Rapaz, amanhã é dia, né, Chicão? É aniversário dele, então ele vai tomar o suco da confusão amanhã. Mais que merecido. Deixem parabéns pro Otacílio, então. Tamo junto, tamo junto aí. Só lembrando de novo do sorteio aí com relação ao vídeo, quem ganhar, entre em contato por e-mail, se quer mandar uma pergunta ou se quer que o Chicão faça um vídeo e mande pra você. É isso aí, então serão dois sorteios hoje. Graças a vocês chegamos em 5 mil inscritos e esse boné será sorteado primeiro ou em segundo, Chicão? O que vai começar aí a sortear pra já deixar a galera avisada? Deixa o boné pra depois, né? Então vamos começar com o vídeo. Então, galera, é uma nova modalidade de sorteio que o Xerife aqui implementou na rádio. Então é o seguinte, o primeiro sorteado, ele vai ter o direito de enviar um vídeo perguntando alguma coisa ou interagindo com o Chicão, ou então receber um vídeo do Xerife Chicão falando o nome, mandando aquele super abraço do xerife multicampeão Chicão. E aí fica a seu critério, quem for o ganhador, que pra participar tem que estar inscrito no canal e tem que deixar a exclamação sorteio, tem que mandar um e-mail lá no radiochicao03@gmail.com informando se quer fazer o vídeo pra passar na transmissão do próximo jogo ou se quer receber o vídeo do Chicão, beleza? Muito fácil. Deixa eu fazer mais um agradecimento aqui, agora não é nenhum parceiro não, é com relação ao Beto, ele foi embora, saiu o gol, galera. Não sei se vocês perceberam isso aí. Beto, obrigado, viu, Beto? Valeu, Beto, você tá acompanhando aí. Obrigado. Mas obrigado, tá? Você saiu Dudu, você teve que ir embora aí, foram alguns assuntos pessoais e acabou saindo o gol, Beto. Muito obrigado. Valeu, Beto. Obrigado. Grande aí. Beto, dono de Cafelândia. Pra entrar em Cafelândia tem que pedir a chave pro Beto. Quem nasce em Cafelândia é o quê? Cafelandense, né? Terra de Estevão Soares, né? Também, né? É. Opa. E quem nasce em Palmital? Palmitauense deve ser, né? Tá explicado. Lá tinha antigamente o Palmital Atlético Clube. Olha, antigamente, é o time que disputava aí. Onde nasceu, acho que a bisavó do João Capel, Palmital. O Tassilo também é cultura e é geografia, galera. Ó. E aí vai ter assinatura aqui no boné, vai estar ao vivo? Ele é o quê? Cultura, geografia e história, né? Porque isso também tem história. História também. Tem história pra Cafelandense, o Beto falou aqui, ó, é Cafelandense. Matheus de Souza de Piraju, mais um que tá conosco, a Laís Cristine, obrigado Laís, um beijo no seu coração. Edgar Rodrigues, Zé da Resenha, Débora Silva, daqui a pouquinho tem um sorteio, hein? Eliane Araújo Cerveira, olha aí, rapaz. A sogra tá aqui. Tá só antenada lá, obrigado. Tá acompanhando também. Bom, vamos falar um pouco do jogo, vamos falar um pouco da rodada, bater aquele bate-papo. A gente vai escolher os melhores e os piores, os meninos estão falando da produção. Uma nota pro jogo, de 0 a 10. Esquecemos isso. Eu vou dar nota 6 aí, Otacílio, porque a qualidade técnica do, não Corinthians e Chapecoense, futebol brasileiro tá assim. Não é Corinthians e Chapecoense, o futebol brasileiro tá assim. Eu vou manter ali o 6, que eu não vi um grande jogo, eu vi um jogo de um nível técnico muito baixo mesmo, mas venceu aquele que procurou o gol no primeiro tempo. No segundo tempo teve a oportunidade, fez, mas no segundo tempo não fez o gol. E a Chape é começar a rezar, né? Tem que fazer novena lá, porque tá feia a coisa. Com todo respeito à Chape, mas pelo futebol que tá jogando, tá pegando o caminho da Série B ali e vai ser difícil escapar. Eu vou dar aqui um 6,5 então, pra não ficar muito em cima do muro. E você, Guilherme? Eu tô nessa média também. O Corinthians me agradou bastante, principalmente no primeiro tempo, mas é o que o Chico falou e eu tô com ele. O futebol brasileiro sofre falta de qualidade, falta de técnica. É que você vê um jogo da Eurocopa, depois você vai assistir um Campeonato Brasileiro, Tassilo, não dá pra ficar comparando, né? Não tem como, né? Mas enfim, bola pra frente aí que o Corinthians tem um jogo difícil no domingo. Se Deus quiser, a gente vai estar aqui fazendo a transmissão também. E espero que tenha uma evolução, porque Fortaleza é diferente de Chapecoense, hein? É outra pegada. Exatamente. É o quinto colocado do campeonato, vem fazendo uma ótima campanha, boas vitórias aí nos seus últimos 4 jogos. O Fortaleza empatou com o Grêmio, ganhou da Chapecoense, perdeu do Atlético Paranaense e ganhou do América. Então, o Fortaleza vem fazendo uma boa campanha. João Leonardo Sanches, obrigado pelo carinho, João. Beijo no seu coração. Edson Chá tá com a gente também. Obrigado, Edson. Galera toda que tá chegando. Daqui a pouquinho, então, tem o sorteio, 23h11. É o fechamento da 10ª rodada do Campeonato Brasileiro. Chegamos a 5.000 inscritos, hein? A rádio aí com menos de 40 dias de vida, né, Gui? Isso, exatamente, né? Um mês e uma semana aí, basicamente, 35, 37 dias de vida. E já batendo aí recordes, a gente fica muito feliz. Agradece muito vocês que estão aí acompanhando, expectando, participando. É muito importante pra gente. Inclusive, vou mandar um abraço aqui pro Bruno Barçan, que ficou na transmissão o tempo todo aí, então vou mandar um abraço pra ele, entre outras pessoas aí que ficaram também o tempo todo aí, a gente agradece. Agora a meta, 10 mil, e a gente conta com a ajuda de vocês, cada um trabalho formiguinha, divulgando aí nos grupos de torcida, nos grupos da família, nos grupos de esporte, pra gente chegar a 10 mil inscritos. Tem o sorteio da camisa e outros sorteios que vão vir aí daqui pra frente na Rádio Chicão 03. Produção, tá tudo ok aí? Não, a gente falta escolher ainda o melhor e o pior. Hoje você começa aqui. Eu vou passar primeiro os jogos aí da 10ª primeira rodada, né? A 10ª rodada acabou agora, então nós tivemos, como eu já falei, Santos 2, Atlético Paranaense 1, Fortaleza 4, América Mineiro 0, Bahia 1, Juventude 0, Bragantino 1, Cuiabá 1, Palmeiras 2, Grêmio 0, Atlético Mineiro 2, Flamengo 1, Atlético Goianiense 1, Sport 1, Fluminense 0, Ceará 0, Inter 0, São Paulo 2, Chapecoense 0, Corinthians 1. Essa é o escopo da 10ª rodada. A 11ª, a próxima rodada do Brasileiro, começa no sábado, e sábado tem clássico, tem Palmeiras e Santos às 4h30 no Allianz Parque. Também tem Grenal, tem outro clássico no sábado também, às 4h30 da tarde, Grenal na Arena do Grêmio. Também tem Atlético Paranaense e Bragantino na Arena da Baixada no sábado às 5h, tem São Paulo e Bahia no Morumbi também no sábado às 7h da noite. Sábado também, no mesmo horário, América Mineiro e América e Atlético Mineiro, desculpa, também outro clássico mineiro. São três clássicos, um paulista, um mineiro e o do Sul lá, Grenal. Também tem Sport Fluminense no sábado e no domingo os jogos começam às 11, Juventude, Atlético Goianiense, e depois, só depois da final da Eurocopa, que vai ter Flamengo e Chapecoense, Cuiabá e Ceará e Fortaleza e Corinthians, 8h30, que você acompanha daqui, da sua casa, da Rádio Chicão 03. E detalhe importante, né? O pessoal tá mandando mensagem pra gente transmitir outros jogos também, mas a gente precisa de... dos parceiros. Foi até bom o Chicão entrar nesse quesito aí, né? Que a galera tem cobrado. A gente vai fazer jogos do Flamengo, do Palmeiras, do São Paulo, do Santos. Porque a semana que vem, Tassilo, não tem jogo do Corinthians durante a semana, né? Então, mas aí a gente precisava dos parceiros. Vamos ver se a gente chega aí, você que tem a sua marca, a sua empresa, o seu produto, você que vende alguma coisa, queira ser nosso parceiro, manda aí uma mensagem. Alguém já me mandou alguma coisa daquela empresa que a gente falou, mas o Chicão tá vendo a situação aí pra gente poder dar um retorno. Já tem umas 2 ou 3 aí engatilhadas pra vir, pra fechar com a gente. Vai ser um prazer a gente ter vocês aqui e vamos dar um gás bem legal, né, Chicão? Exatamente, aí em 40, 45 dias aí a gente alcançando esse número aí de pessoas inscritas na rádio. A gente vai buscar a nossa meta agora 10 mil e devagarinho, como nós falamos, né? É um trabalho a médio e longo prazo aí e todo mundo se empenhando, João, Vini, Gui, você, Tassilo. A gente só tem que agradecer a todo mundo que tá embutido nesse projeto. E lembrando a galera, né, que o pessoal cobrou de segunda-feira do seu bate-papo, não teve porque teve um probleminha técnico aí. Peço desculpa aí, galera, não deu certo, tava sem internet, mas essa segunda a gente já faz também, depois do jogo do Fortaleza. A gente sempre vai fazer esse bate-papo aí no YouTube, 30 minutos. Pessoal mandar pergunta lá pra gente estar respondendo e falando toda a rodada. E ajuda o nosso Instagram também a crescer, né, Gui? É isso aí, chega lá também, vai no Instagram, @radiochicão03, acha a gente lá, tá no link da descrição também do vídeo, acha a gente lá e manda aquela foto, manda aquele repost bacana lá, a gente também tá interagindo bastante, tá repostando o que vocês colocam nos stories aí, vai lá no Instagram, dá essa moral pra gente também. É aquele que tá acompanhando a rádio, tira uma foto na transmissão do... Isso, marca a rádio lá que a gente vai repostar com o maior prazer aí, pode chamar todo mundo dessa forma aí que vai ser melhor. E não se esqueça também de compartilhar o canal do YouTube, que hoje somos 5.000, com muita felicidade de toda a equipe aqui. E no meio da semana não tem Corinthians, por quê? Porque tem Libertadores. Exato. Oitavas de final, jogos... Já tem os jogos aí? Temos sim. Então, oitavas de final da Libertadores, que começa na terça-feira, dia 13. E tem nada mais, nada menos que Boca e Atlético Mineiro. Na terça-feira também tem São Paulo e Racing. E depois os jogos da quarta, Universidade Católica e Palmeiras, Defensa e Justiça e Flamengo. Cerro Porteño e Fluminense também jogam na terça ainda. Vélez Sarsfield de Barcelona de Guayaquil jogam na quarta. River Plate e Argentino Júnior também na quarta. E na quinta, Olímpia e Internacional. Esses são jogos das oitavas de final da Libertadores. Jogos número 1. São os primeiros jogos. E aí não terá rodada do Brasileiro, então o Corinthians não vai jogar. E aí a gente vai ficar um pouco distante de vocês aí, né? Quem sabe, né? Até lá chega alguma coisa aí pra gente poder estar fazendo, né? Exatamente. A gente fechando alguma parceria aí, a gente vai começar a transmitir. De repente a gente pode fazer numa transmissão do Corinthians uma enquete. Qual jogo a gente possa estar transmitindo. A mais votada. Exatamente. A gente vem pra cá. Olha... Pra isso a gente precisa de vocês, né, galera? Então, precisa fazer bombar. Parceiro. E vamos lá, vamos crescer. Vamos chegar. Olha que legal a ideia da Débora aí, ó. Pede pro Corinthians liberar um espaço na arena pra vocês transmitirem jogos através desse canal também. Ó, que maravilha, hein? Esse é o mundo perfeito, né? Mas não é tão fácil, né, Débora? Infelizmente, a gente tem ideias aí, pipocam na cabeça, mas existem muitas coisas aí que às vezes acabam impedindo. Tamo aqui, estamos nos nossos estúdios. Exatamente. Tamo feliz, tamo trazendo alegria, entretenimento, tudo pra vocês. E não esqueci do sorteio pra alguém próximo aqui de São Paulo, da região aqui. Bem lembrado. Pra vir acompanhar um dia uma transmissão nossa aqui, dar um alô pra galera, acompanhar no nosso camarote ali, né? Camarote da Rádio Chicão. A gente vai escolher um jogo aí, galera. Ó, isso, eu já vou dar um recado pra vocês aqui. Tem muitas pessoas na live, ainda vou aproveitar. Já convidei o Raridade. MC Rariel vai vir com a gente. MC Rariel, olha só. Ele vai vir aqui um dia comentar o jogo também, só tá vendo a data aí, tá, galera? Ótimo. Só pra avisar vocês aí... O fenômeno da música aí. É o bravo, MC Rariel, chega com nós. O homem vai estar na área. Quero mandar um abraço pra Laís Cristine aqui, tá me elogiando bastante, obrigado. Tamo aprendendo, tamo caminhando, Laís. Um beijo no seu coração. Melhor narrador, não só do YouTube, melhor narrador do mundo. A gente tem o prazer aqui de estar com ele. Exatamente, e baita contratação, hein, Chicão? Tamo junto, né, Chicão? Vamos lembrar que assim que voltar os eventos aí, a gente vai estar junto também pelo Brasil afora aí, fazendo os eventos, né? Inclusive eu tenho a taça da Libertadores, a taça do Mundial, a gente Qualquer cidade, né, que queira... A gente pode estar levando aí pra vocês tirarem foto e aquele bate-papo gostoso nesse evento. Da hora. Podemos escolher, então, os melhores e os piores. Piores teve alguns hoje, né? Eu acho que o pior vai ser unânime. Eu acho. É mesmo? Eu não sei se eu tô com essa mesma visão que vamos vocês. Lá. Mas vai vamos lá. Embora. Começa com você. Eu vou puxar aqui, então, a fila. Vai você também que tá no chat deixando pra na sua opinião, quem foi o melhor e o pior do jogo. Na minha opinião, o pior, começando aí... Para a equipe da Chapecoense, eu acho que foi o Anderson Leite, camisa número 26, pouco falado, o Tassilo não comentou muito, não narrou muito o nome dele, ele é um meia ali de armação, de articulação e pouco carregou a bola, pouco fez para a equipe da Chapecoense, não ajudou a equipe, então para mim Anderson Leite é o pior do jogo. Para mim eu vou ficar com o grandalhão lá, o Perrotti. Atrapalhado o Perrotti, é que o lance dele de letra foi bonito. Eu acho que ele poderia ter sido um pouco mais simples ali no lance, ele poderia ter feito até o gol. Então meu voto é nele também e lembrando, galera, que o voto aqui não é para menosprezar ninguém. Jamais. É só uma questão que a gente tá analisando tecnicamente. Profissional, hoje, né? Do jogo, né? Hoje ele não foi bem, mas quem sabe no próximo jogo ele possa fazer 2, 3 gols aí e ajudar a Chape. Com certeza, e se ele tá lá, profissional de um grande clube, é porque ele tem muito merecimento, muito esforço e batalhou para conseguir, querido amigo Anderson Leite, querido amigo Perrotti também, não fiquem bravos, tá? E o melhor, Gui, quem foi pra você? Olha, Otacílio, sempre há uma dúvida, né? Quando o Corinthians ganha, a gente fica feliz, né? Mas eu vou mais uma vez com o Jô. Acho que ele vem aí falando pouco e fazendo muito. E calando a boca de muitos críticos aí. São 5 jogos, 4 gols. O Jô é um homem-gol. Ele não é mesmo o Jô de 2017, como o Chicão falou. Mas ele ainda tem o faro de artilheiro, tem o posicionamento e sabe fazer gol. Então, pra mim, Jô, tamo junto. Eu gostei bastante do Jô, achei que o Mosquito foi muito marcado também, né? Sempre tinha um ou dois em cima dele. Pode ser que o torcedor me fique na bronca comigo aqui, mas eu gostei do Cantígio. Pela saída de bola, pelo bom posicionamento ali na cabeça de área, dá uma boa proteção, jogador inteligente, eu gostei dele. Eu gostei do Cantígio, gostei do Jô. O Fábio hoje apareceu um pouco mais também no sistema ofensivo. No segundo tempo ele ficou mais marcando, mas é porque também porque o negócio saindo gol, né? Sobrecarregou, né? Fez o gol ali, ele deu uma segurada, né? Mas o que vem chamando a atenção e o que tá se destacando, além do coletivo ali atrás, é o João Vitor. Boa. Eu gostei dele também. Então eu vou votar nele hoje, porque a semana passada ou no outro jogo eu votei no Jô, por ele ter decidido o jogo, mas o João merece esse voto também, porque tá crescendo, é só ter cabeça no lugar, porque tem um futuro brilhante aí pela frente. O Beto disse que era pra nós votar no Cássio aqui, ó. Também. Foi bem também, né? Fez uma defesa que salvou no final, né? Então... Mas foi pouco acionado, né? Porque ele salvou, né? Teve interferência até no resultado, de repente poderia ter... Com certeza. Mas na verdade eu queria votar era no Beto mesmo, né? Porque ele tava porque aqui, ele foi embora, o gol não saía, não saía. Eu tenho um assunto pessoal aí, eu preciso ir embora, tal, levar minha filha ali. Acabou saindo o gol. Beto, faça mais isso outras vezes. Obrigado, Beto. Obrigado. O Felipe Roque Soares, ele pede pro Chicão mandar um abraço, aquele salve pra Zona Leste, também pra Escola de Samba Mocidade Robruense. É o Felipe, mestre da bateria, olha aí. Felipe, mestre da bateria. Escola de Samba também é cultura, né? Exatamente. Também é futebol. Infelizmente não tá tendo aí por causa da pandemia, né? Mas... Logo, logo volta aí, galera. Valeu, ZL. Valeu, Felipe. Obrigado pelo pontão aí na audiência. Vamos pro sorteio? Vamos pro sorteio, pra gente fechar? Vamos demais. Tá... Lembrando que o primeiro sorteio... Pra mim ali. O primeiro sorteio é o vídeo. Tá? O primeiro sorteio, então, galera... Ou a pessoa manda o vídeo fazendo uma pergunta pra gente passar aqui na próxima transmissão, ou você manda... eu gravo um vídeo, a gente manda pra pessoa aí, mas tem que mandar por e-mail aí pra mandar os dados, tá bom, isso, galera? Isso, então lembrando, é um sorteio pra um vídeo que você pode mandar aqui pra nossa produção, de no máximo 30 segundos, elogiando, interagindo, ou então perguntando alguma coisa pro Chicão, ele vai te responder ao vivo na transmissão no domingo, ou então... Você recebe o vídeo do Chicão, você manda lá seus dados, seu nome, e o Chicão vai te mandar aquele abraço, vai te mandar aquele vídeo da hora que você vai curtir. Então o primeiro sorteio é isso, fica a critério do vencedor escolher, e aí você manda um e-mail pra radiochicão03@gmail, informando se você quer receber ou se você quer mandar o vídeo, tá combinado? Manda um abraço aí, Chicão, pro Gustavo Aquino, é de Sorocaba, da minha região lá. Gustavo Aquino, Sorocaba, o pessoal de Sorocaba aí, abraço todo mundo que tá acompanhando. Gustavo, vai divulgando aí a rádio aí pra gente... bateu os 10 mil agora. O Adélio de Aracaju, Sergipe também, Felipe Roque Soares, todo mundo conosco, obrigado. A Kelly Adriana Ferreira, galera tá pedindo um sorteio, 23 e 23. Já foi Lucas Fábio, atenção Lucas Fábio, tá? Foi o vencedor aí do primeiro sorteio. Ainda não é o boné, é o sorteio do vídeo. Se ele tiver aí, sabe que ele tá na live? Lucas manda Fábio. Pra nós aí, Lucas. Da onde você é? Se é de São Paulo, se é do interior? Isso, dá um salve aqui. Esse é o do vídeo, é o sorteio do vídeo, né? Isso, vai aparecer aí o Lucas Fábio, ó, tá aparecendo a fotinho dele aí pra vocês, aí no chat. Lucas Fábio foi o vencedor de hoje, do primeiro sorteio, que é enviar ou receber um vídeo aqui da rádio, ou enviar um vídeo aqui pra rádio pra poder estar transmitindo na próxima transmissão do futebol. Então, Lucas Fábio, você tá aí, você pode mandar um e-mail pra radiochicão03@gmail.com, ou com o vídeo de 30 segundos, ou pedindo pro Chicão te mandar aquele super salve aí, beleza? Tá combinado então? Esse foi o primeiro Lucas Fábio sorteado. Caso não entre em contato, ele perde a oportunidade e sortearemos novamente, beleza? Será que ele tá na live aí? Porque a gente já chamou ele aqui. Agradecendo também meu grande amigo Isaú Alcântara. Isaú Alcântara lá de Cajati, Vale do Ribeira. Obrigado, rapaziada de Cajati, de Registro e toda aquela região lá. Obrigado pelo pontaço da audiência aí. Vamos que vamos. Tamo junto. Valeu. Vamos pro próximo, Chicão autorizado. Vai lá, sorteio do boné agora, valendo, galera. Então, boa sorte a todos, hein? O lindo boné do Chicão CH03 vai sair também aí pra vocês. O sorteado, o felizardo ou a felizarda vai aparecer em alguns segundos. E é o Paulo Machado. Muito bem, Paulo Machado. Saiu, Paulo Machado. Você que esteve na transmissão. Está em Itanhaém, ele falou, né? Está em Itanhaém, exatamente. Paulo Machado. E ele estava desde o começo da transmissão, né? O Paulo Machado, acompanhando a gente aqui desde o comecinho. Com certeza, Paulo Machado. É aquele cara esforçado, né? É isso que a gente fala, no final é premiado. Claro, nem todos vão ser premiados, mas aí o Paulo Machado foi premiado aí. Paulo Machado, parabéns. Levou pra casa aí, ó, o boné do Chicão vai ser autografado. Vai fazer ao vivo. E já vou fazer pra galera. E depois já pede pra galera gravar um vídeo também pra mandar assim que receber, né, Gui? Com certeza, Paulo Machado vai mandar um e-mail lá pra gente. Ele tá na transmissão aqui, ó. Paulo Machado, manda um e-mail com seus dados pra Rádio Chicão. Já tô assinando aqui, viu, Paulo? Boa, beleza, manda bala aí, ó. Caiu aqui o boné, ó. Rádio Chicão03@gmail, manda os seus dados lá. Manda pra gente o endereço e aí, ó. Só cortando você aqui, pra mim não esquecer aqui, a Losângela tá falando. Vocês podiam vender os bonés também. Quem sabe futuramente o boné aí com o slogan da rádio, por que não, né, Chicão? Claro, claro. A gente só precisa... Vender não, fazer um sorteio, né? De bonés também, né? Nosso amigo lá de Pau Sul, Paulinho, a gente tá conversando com ele também, Vamos estudar essa possibilidade aí, né? Pra atender todo mundo. Logo, logo vai ter superchat também, pra quem gosta aí da transmissão, vai ter superchat. Galera. Vai ter muita coisa aí, a gente vem trazendo muitas inovações. Sempre evoluindo. Sempre. É pra frente que se anda, não é? Igual foguete. Foguete não tem regra, vocês sabem disso, né? É isso aí. Beleza. Adécio, só respondendo a Adécio aqui. Aí. Esses prêmios só saem pra SP? Não, Adécio. Já foi enviado pra Paraná, já foi pra Touros, Rio Grande do Norte, já foi pra Minas Gerais. Pra Guarí, pra vários lugares aí. Vai entrar as fotinhos aí na tela pro Adécio dar. O Adécio às vezes ele não acompanhou as outras transmissões, tá normal. Aí, mas é só você acompanhar. Inclusive hoje nós passamos aí todos os ganhadores. Tá passando de novo. Tá passando novamente. Teve um do Rio Grande do Norte, né? Touros. Aí, tá passando o pessoal aí, ó. A Paulinha, a professora Paulinha de São Paulo. Então... Fica tranquilo que chega. Adélio, obrigado por estar acompanhando aí. E continua acompanhando também para participar aí. Quem sabe não chega a sua sorte também numa transmissão. Estando em São Paulo ou não. Muito obrigado por acompanhar também a São todos Manuel, vocês. A galera de São Manuel aí, Botucatu, Maurício, Carlos, obrigado pelo carinho. Valeu. Claudinei Trento, todo mundo com a gente, obrigado. Valeu, rapaziada. Muito obrigado aí pela atenção de todos, por tudo que vocês ajudaram a gente hoje, pelos 5.000. A gente agradece muito. Eu vou nessa. Agradeço demais. Fiquem com Deus. Um bom final de quinta-feira, um bom feriado e um bom final de semana até domingo. Desculpa, Tassilo, deixa eu agradecer aqui. O Paulo Machado, que ele tá aqui na transmissão, ele já mandou aqui, ó. Obrigado, Gui, obrigado, Chicão. Então eu vou agradecer mais uma vez, feliz pra caramba, porque além da vitória, nós conseguimos uma vitória aqui da rádio, né? Todos que tá embutido no projeto de bater 5.000 pessoas ali. Agora a gente vai buscar nosso objetivo, a nossa meta que é 10.000 pessoas pra gente fazer o sorteio da camiseta. Tá bom, galera? Agradecer vocês mais uma vez. Domingo a gente tá na área aqui, se Deus quiser, com mais uma transmissão. Obrigado, João. Obrigado, Vini. Obrigado, Gui. Obrigado, Otacílio. Fica à vontade agora, as palavras suas. E eu agradeço. Um ótimo final de semana a todos aí. Deus abençoe, galera. Valeu, galera. Boa noite a todos. Agradecendo toda a nossa equipe, a galera que tá no chat. Vai espalhando aí. Rádio Chicão 03, a sua mais nova opção no futebol. Um bom feriado pra todo mundo. Um bom final de noite aí. Um beijo no coração. Fiquem todo mundo com Deus. Até domingão, a partir das 19h30. Rádio Chicão 03. Vem com a gente. Tô com fome, hein? Meu Deus. Meu Deus. Valeu! Mais 3 pontos, hein? Tamo chegando. Segura nós, hein? Foguete não tem ré.